Bom, politeiros, sejam bem-vindos a mais uma stream hoje diferente, como eu vos tinha prometido. Hoje vamos começar então uma suposta série, vamos ver como é que isto corre hoje de talk shows. E hoje tenho o meu primeiro convidado, é o Ricardo Correia, do Robert Chico. já vos apresento, já o, já o coloco aqui em live. Queria só explicar que esta é uma tentativa minha de vos trazer então aquilo que vocês têm pedido muito, que é falar sobre a indústria, conversar um bocadinho sobre diversos temas, e eu espero. Que com este arranque com o Ricardo Correia seja tão o primeiro de vários convidados que eu venha a trazer uh, no futuro e que possam repetir, obviamente, o Ricardo ou outros convidados que possam repetir mais tarde uh, aqui o regresso ao canal. Portanto. Uh, hoje já sabem que as regras dos talk shows é: eu vou dar atenção ao meu convidado, vou olhando para o chat mais ou menos, depois abrimos uh, uma parte para uh, perguntas e respostas que, que podemos eventualmente fazer mediante os temas depois que, que fomos falando. Um, e vou, obviamente, fazer um cumprimento coletivo. Portanto, boa noite a todos os que chegaram e os que estão a chegar. Uh, Vou-vos passar então aqui ao meu amigo Ricardo Correia, estás ao live. Olá, Epá. <laughs> Isto, sabes que agora lembrei-me de uma coisa. Isto é a minha. A minha eu já vos digo lá a todos, mas é a minha total ingenuidade de, de, de Twitch, não é? Não, não sou, o maior, sou o maior versado em Twitch. E lembrei-me que uma coisa gira de fazer era fazer host ao teu. Ao teu... Ah, isso aqui é uma boa ideia, estás a ver? /Rubber, como é que isso se faz? Espera, deixa-me abrir o rubber. <laughs> Enquanto, enquanto, Isto... enquanto isso, eu vou apresentar o Ricardo, para quem não conhece uh, força, está à vontade. Uh, o Ricardo... Não é que eu precisava de ir buscar o meu telemóvel que tenho o token do. Está à, do... à vontade, do... <laughs> do... até convém que não a veres que eu, que eu vou te apresentar. Deus, agora queria ouvir a ver se a, se a apresentação é boa. É, não, então não. fica aí que eu vou te apresentar e já vais buscar. Malta, o Ricardo Correia é então o editor-chefe do Rubber Chicken, uh, um site independente uh, sobre galinhas e videojogos. <risos> <risos> é colunista de videojogos no observador. Penso que colunista é uma boa expressão, não? Uh, editor, é... redator, uh, como quiserem, é designer de profissão e de formação e professor, certo? Designer Sim, de ilustração. De ilustração portanto, assim, é um homem de bonecos. Uh, é, é um pseudo-vocalista de bandas de covers. Tanto quando sei. <laughs> Não, por acaso, olha, fazia agora 18 anos Se ainda estivéssemos juntos Uma banda de, de... que começou com power metal uh, E nos últimos anos é na rock progressivo claro, claro. Uh, Mas sim, às vezes faço umas covers Para angariar uh, comida Para famílias necessitadas aqui da, da freguesia Estive quase lá então o, o pseudo é que se calhar foi exagerado És <laughs> <-me> um vocalista <laughs> uh, és, <laughs> és repositor da FNAC Portanto eu já te ajudei uh, A fazer reposições lá e sei Que é um, um trabalho também muito fixe Tu estás a brincar, mas tu sabes qual é que foi a minha primeira profissão Ok, se tu disseres a tua, eu digo-te a minha Não tem problema A minha primeira profissão foi, foi Em adolescente Aliás, tinha tinha 16 anos E comecei a trabalhar nas férias como repositor No Faranova estás a ver como eu para, ganhar dinheiro, para ganhar dinheiro para o ano todo eu sei, eu sei tudo A minha primeira profissão foi meter panfletos nos correios Okay. Okay. Eu e a minha esposa, por acaso. Foi ela que me levou para esses maus caminhos. Bom, és o um Nintendista de Gema, eh, apesar de seres a pessoa que mais fala mal da Nintendo, mas isso são detalhes. <laughs> é... eu, não acho, eu não acho que. Desculpa, estou a interromper a apresentação a mas desculpa lá. Eu, eu não acho que seja a pessoa que, que fala pior da Nintendo. Eu acho que eu acho que quando tu gostas muito de uma coisa, é, também tens, tens dois riscos: ou és muito permissivo ou também és muito exigente. E eu sou muito exigente com a Nintendo. Por tudo aquilo que eu, que eu sou enquanto jogador e esta paixão que tenho pelos videojogos e a seriedade que ela tem, uh, deve-se muito à Nintendo. E a Nintendo uh, sofre de um mal que eu acho que muitos dos seus fãs uh, são excessivamente permissivos. Eu não sou excessivamente permissivo. Tu reparas que eu ainda ontem escrevi, escrevi um artigo a falar do Nintendo Switch Online e tu acho como é que correu, não é? Eu não sei, mas já me constou. Ainda não li. Uh, outra coisa que tu és, e ao que consta bem, és marido e pai de dois filhos lindíssimos, que eu Sim. conheço. Uh, és um maldizente, no geral. Uh, <laughs> e poderíamos estar aqui a falar dos teus rótulos todos. Uh, seja bem-vindo. Então, aqui à live. Não sei se queres acrescentar alguma coisa. Eu sei que tens mais 50 empregos. <laughs> Mas... Está ali um dia Oliveira a dizer: para mim, o Ricardo é quem te disputou o middle finger quando estavas a fazer uma apresentação da Nintendo no LGW. As pessoas é... não esquecem. É... Pessoas não esquecem. Estás a ver? é verdade. é verdade E ó oh, oh, de Oliveira, vou-te só dizer que isto só acontece porque o Rui, isto agora introduzindo a, o meu relacionamento com o Rui, o Rui não sei das pessoas que eu mais respeito e admiro no, no mercado, uh, como um grande amigo. E eu só lhe fiz isso porque gosto muito dele. Porque <laughs> uh, eu não me dou com a maior parte das pessoas. Já lá vamos. Mas lá mas, vamos. Mas tinha, tinha, já lá tinhas perguntas dessas preparadas, ok? Não, não, não. não mas já lá vamos. Estamos nas apresentações. Já queres ir para a sobremesa? <laughs> Estou obrigado Olha, vai lá buscar a aquilo se... que queres. Tá, desculpa, está ali o Sírio. Tá tu tens de reler aquilo melhor. Porque tu estás a isolar a frase. Tu tens de ler o parágrafo todo. Tu dizes quando tu perdes para outras consolas, especialmente uma que nem jogos tem. Isto a falar da Xbox One, obviamente que a Switch tem jogos. Vou só buscar o telemóvel para ir buscar o token. <laughs> e pronto, Malta, agora que o Ricardo não está aqui, aquilo que ele disse é mentira. Ele não me respeita. Eu não o respeito também. E obviamente. Ah, Ricardo! Pronto. Grande companheiro de velhas armas. Pronto, é isso. Estava a falar bem de ti. Agora, pela primeira vez. Ah, a sério? É Ok. Ok. Buscar? perguntas? Tu foste buscar. Sim. Tu buscar, tu buscar uh... Por que razão? Explica-me. Para fazer hosting ao Ah, teu... o hosting. Ok. Bom, qual é temos temas que hoje íamos falar? Nós tínhamos combinado. Uh, obviamente, não temos. Não tenho perguntas. Apesar de ele pensar que eu tenho aqui uma entrevista para lhe fazer. Eu não te trouxe aqui para te fazer uma entrevista. Quem és tu, afinal? Uh, Exato. <laughs> é, eu trouxe aqui para falar. Sou Zé Gato. O Sou Zé Gato. É. Um é o Zé do telhado um, trouxe-te aqui para ter uma conversa Zegato? lembro, claro que lembro como é que se faz host? -me, Me barra, faz host? barra, host split screen pt, o nome do canal tudo junto? não, é com espaço, não é? não, barra, host, espaço alguém que escreveu aí no chat olha, está aí o nome do canal Já está? acho que tá feito, mas já está feito não sei, há uma mensagem no teu Há de passar a janelinha passar a janelinha para aqui Não sei tá? uh, Combinamos uh, Tópicos gerais que íamos falar uh, Sobre a Lisboa Games Week E uma iniciativa que tu este ano estás a preparar Ou estamos a preparar ou whatever uh, Íamos falar um bocadinho sobre o panorama vai lá, Dos videojogos em Portugal Os made in PTs. Uh, se calhar roçar um bocadinho do ensino Se tu puderes dar um insight E da imprensa né, relacionada com com os jogos, é um, um tema que tu gostavas de abordar, porque estás envolvido, obviamente, também, eu também estou envolvido. Uh, portanto, depois vamos uh, abrir aqui um bocadinho perguntas que o pessoal te queira colocar, que te conheça ou que queira conhecer melhor. Uh, e vamos por aí, certo? Era mesmo isso que, que, que te queria começar a perguntar: tu estás envolvido numa nova iniciativa de jogos indie, portanto, tu és o. Um amante, digamos, tu, tu não metes nenhum AAA à frente dos jogos índios, uh, tu preferias trabalhar só com índios. Eu sei que estás sempre à procura, uh, fazes caça aos índios, né? uma rubrica que tens no Rubber Chicken. Uh, e estás este ano, uh, tiveste nos anos anteriores no Lisboa Games Week uh, envolvido no Indie Dome, uh, do qual eu até me convidaste para fazer parte do júri. e este ano, um convite este ano também. Uh, e este ano, pronto, já sei que me calhou a fava outra vez, com todo o prazer, obviamente. Uh, tens o Indie X. Queres explicar, então, o IndieX, o que é que é e o que é que difere uh, do Indie Dome do ano passado? Bem, uh, em, em, em ideologia não difere nada, porque a missão... Ah, claro! Obrigado. Obrigado, oh, de Oliveira, obrigado, obrigado, obrigado. Eu já, eu já vou fazer isso. Um, depois que eu estava aqui feito estúpido no chat da... É no teu, claro. Eu só eu nabo na nisto. Bem, o... Um... Portanto, tu, sabia, tu tens acompanhado ao longo destes últimos anos esta missão que, que, que temos no Lisboa Games Week de trazer, de trazer mais indies para, para a ribalta, para o grande público. Uh, e se tu disseste também inicialmente que eu, que eu dou uma atenção maior às indies, eu, eu tenho um grande prazer em jogar indies, uh, mas também... O que me trouxe para a escrita de videojogos e o que me trouxe para os videojogos foram os AAAs. E é engraçado que eu nos dias de hoje já jogo dezenas de indies por semana e, e às vezes preciso mesmo limpar o palato com, com, com um bom AAA. E, e isso tem acontecido. Às é, é o tenho... contrário, não é? Normalmente o pessoal só joga AAAs e de vez em quando vai lá dar um indie, no brains, é. e tu é ao contrário. É. É, exatamente, eu, eu, eu jogo demasiadas coisas, pá, jogo demasiado lixo e às vezes apetece-me jogar um jogo, uma grande produção para, para limpar um bocado as vistas, que é o que tem acontecido agora com o. Super Seducer 2? <laughs> Super Seducer 2 é um desses casos. Então, Lisboa Games Week, tu, tu, aliás, tu e as pessoas que visitaram nos últimos anos sabem que houve ali uma grande aposta dos índios. E isto passou acima de tudo por uma questão ideológica, que é tu vais, tu já foste, nós cruzamos. Aliás, nós conhecemos na Gamescom, acho que tu te lembras disso, não é? Conhecemos os dois na Gamescom a cobrir Mortal Kombat, jogámos um contra o outro, completamente por acaso na, na, na apresentação de mídia da do, do Warner Brothers e, e calhámos os dois na mesma. Na mesma a jogar um contra o outro ali, os meus jornalistas estavam todos. Mas tu vais uma Gamescom, não, mas. não foi aí que falámos, não foi aí que falámos, bem. Não, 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 não foi aí que falámos, foi cumprimentámos. Numa, foi numa. Foi depois numa stand event de evento da Fnac. Da Fnac, exatamente. E então, hum, tu vais uma Gamescom, vais um e 3 um Tokyo Game Show, um China Joy, um, sei lá, um IGX, o que quer que seja, e sabes que os, os indies são. são... São um bocado os, os filhos mais, mais pobres da, da indústria, não é? Porque não têm grande dimensão, não têm grande capital para investir. E em... Não ligues, <laughs> uh... não ligues, não ligues ao chat. Olha, e... olha para mim, fala comigo. Sim. E, <laughs> e, e, hum... e tu sabes que os índios, normalmente, estão ali a um cantinho. A primeira coisa que, que, que foi negociada, infelizmente, que o Lisboa Games Week, do qual eu agora também já... Há dois anos faço parte da organização. Teve a percepção que era importante. Tu estás a ter um mercado crescente em Portugal. Estás a ter cada vez melhores jogos. Ainda não tens ainda grande poder económico para não tens ainda um grande poder económico para para teres, ou se para muitos estúdios serem sustentáveis, mas tens qualidade de produção e tu tens sentido isso ao longo dos anos. E a nossa missão era, se a Lisboa Games Week é apelidado da festa de videojogos, não é, e é o maior evento de videojogos em Portugal, era bom conseguir tirá-los do canto do pavilhão e dar-lhes a dignidade que eles merecem. Paralelamente com isso, isto, especialmente da minha parte por passar, sabes que eu passo muito tempo da minha semana a escavar lixo. Eu costumo, dizer, costumo estar a nadar no lodo porque. Fazes mesmo questão de, de ir à procura dos jogos que são faço. maus? Não, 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 não faço questão de ir procurar os jogos que são maus. Uh, o que me acontece é que uh, tu tens muito o passa-palavra das feiras todas que já fomos e do facto de nós falarmos muito de índices. O que, o que vai acontecendo é que na comunidade internacional foi passando a ideia que falássemos mal ou bem, reconhecêssemos ou não a qualidade ou criticássemos aquilo que está. Que está que nos mandaram, nós falamos do jogo e, portanto, isso é um ponto interessante para quem tem um pequeno jogo e quer, quer, quer chegar a alguém, não é? Chegar ao um mídia, mesmo que sejam os tipos pequenos em Portugal, né? Porque nós podemos ter uma dimensão zita cá em Portugal, mas não, não somos um grande franchise, não é? um, Mas essa confiança foi o suficiente para nos mandarem muitas coisas durante a semana, por isso é que aquilo que eu te dizia que. Que jogo muitos jogos maus é porque eu faço questão De todos os jogos que me mandam jogá hum, jogá-los Jogá-los e, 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 e escrever sobre eles A Razer disse ali uma coisa, com toda a razão Que Que eu sou uma espécie de olheiro Porque eu quero mesmo fazer esse tipo de curadoria Ou seja, no meio do lixo todo Eu jogo muito lixo, jogo muita coisa Que não vale a pena Quando comprar jogar, experimentas? Ou vais até a fundo uh... É que agora tempo que eu... há, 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 temos tempo, toda a gente temos o nosso orçamento de tempo não é, para cada jogo, no fim e ao cabo, uns investes mais, outros investes menos, mas quando tu dizes que jogas, jogas no sentido de uh, o suficiente para, para absorveres e para escreveres um artigo, ou, sim, sim, ou, sim, ou sim, depende sim. da isso, qualidade sim. do jogo, se é um jogo muito a mal <laughs> Experimentas só e. e, e eu estou a te perguntar isto porque isto acontece comigo. Há jogos índios que eu recebo e uh, eu tenho 100 jogos índios para resgatar naquele site do, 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 do Key Mail, ou que, como é que se chama? Aquilo uhum. que eles estão-me sempre a enviar. Claro que eu olho para, para os vídeos que nisto e penso Pai, nem sequer vou resgatar isto porque se calhar isto é, é, é péssimo, ninguém vai querer saber disto e se calhar eu também eu próprio não quero saber. Como é que tu abordas esses jogos? Simples. eu há, há vários tipos de artigo que nós fazemos no Rubber para falar de índices. Temos o A Hora do Mé, que foi criado na altura pelo Isaac Sanches, que não, não, é, uma, não é uma rubrica para falar uh, de jogos mouse, é exatamente o inverso. Aliás, não é o inverso, é o meio termo. Pá, são aqueles jogos perfeitamente banais. Aquilo que eu chamo o André Sardé dos videojogos, que, que aquilo não aquece nem arrefece, é perfeitamente inócuo. E portanto, são coisas Mé. Não te chateiam, mas também não têm grande vontade de jogar. Uhum, a caçada A caça ao indie que eu costumo fazer Normalmente tem três, três jogos Mais ou menos dentro da mesma temática Esses são jogos que eu acabo por recomendar Agora, e se calhar Alguns deles são jogos que eu se calhar não passei mais De uma hora no meio deles Quando eu faço um artigo isolado de um jogo É porque assim fui a fundo e provavelmente até o acabei Ok? Uhum. Portanto as caçadas são ali um meio termo entre a opinião E uma informação que o jogo existe Uma pseudo curadoria daquilo uhum. que nós encontramos Do uhum. género isto vale a pena, ok? E muitas vezes até costumo dizer em que situação é que vale a pena, portanto, se o jogo uh, funciona uh, ou se devem esperar por uma, uma promoção boa ou apanhar um bundle para jogar e depois temos aqueles artigos mesmo, pá, não joguem este índice, mas falamos sobre todos, por isso é que falamos sobre muitos jogos maus. E aqui é, uh, uh, não sei se é o Razer ou a Razer, é o, é o Chiquinho. Ok, o Reiser, que no outro dia foi lá dizer-nos companhia ao nosso super seducer, ele disse bem: a coisa que, que, que mais me deixa feliz no meio desta história toda dos, de, de jogar muita, muita porcaria e muita coisa meia é, é quando tu encontras um grande jogo. Epá, e encontras um grande jogo que não há ninguém a fazer stream, não há vídeos no YouTube, não há artigos de análise, não há nada. E, e parece que tu encontraste, parece que fe, fez valer a pena porque tu conseguiste encontrar um, uma pequena pérola no meio de, do lixo. Sabe bem quando te dizem assim, não conhecia, obrigado por me apresentares? Sabes que eu, eu, eu trouxe. É um isso um, mesmo. Não tenho trazido tantos, mas trouxe muitos índios para o canal. Também a maior parte uh, dos vídeos uh, são jogos índios, que eu fazia questão, que o pessoal não queria saber. Os views eram miseráveis, mas eu não queria saber. isso. Tu sabes <laughs> isso, tá? E, e deve ser visto por, por experiência própria. Epá, mas há, há jogos que o facto de eu andar à procura deles, de outra forma não os conheceria, não é? E sabe bem apresentar e há pessoal que olha, já me fizeste gastar dinheiro neste jogo ou este. E não nos tripulés mas nos índios, não é? E é isso a nossa ambição, ao fim e ao cabo. É, é, eu, olha, isso aconteceu muito recentemente. Tu repara, eu, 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 eu se fizesse um screenshot, eu, eu organizo o meu desktop por. Pá, eu neste momento, devo ter 58 jogos instalados, coisas que recebi nas últimas duas semanas. Estou um bocadinho atrasado por causa do. Estou de licença, não é? Do, com o meu filho de, de quatro meses. E, portanto, obviamente que o tempo não, não é muito. E o cansaço também é bastante. Mas. Mas aconteceu-me apanhar aqui duas horas depois de jantar, depois de deitar os meus filhos, depois de estar um bocadinho com a minha mulher e aproveitei, olha, vou ver o que é que há. E como eu funciono muito por tábua rasa, até um, com os AAA sempre que possível, ou seja, não ter contacto quase nenhum com o jogo e deixar-me surpreender, ligar o jogo e tentar perceber o que é que ele é. Uh, aconteceu, por exemplo, a, a semana passada, cruzaram-me com um, show, um jogo chamado The Gardens Between, que também saiu para Switch e acho que saiu para PS4. Epá, e foi uma surpresa, eu, eu só larguei o jogo quando, quando terminei. Fiquei aqui completamente agarrado. E, e são esses casos de. de epá, como deixam verdadeiramente feliz uh, de fazer isto, pá, porque sabes que to, nós somos amadores, fazemos isto por paixão, do, sacrificamos o nosso tempo livre, até a nossa saúde, não é? Pela falta de, de descanso Fonde? que temos para Fonde? fazer isto. é quem eu dizes? <laughs> e. E eu mesmo assim continuo a achar uh, que é um, epá, que é que é espantoso. Uh, está, está, ali o, o, está ali uma pessoa a falar que é um membro do, do rubber. <laughs> eu mando os índices, Nuno. Eu mando os índios para tu analisares. Essa é a dela? <laughs> é um insider? Ok. E é o Nuno. Tu conheces o Nuno. Claro. Que foi voluntário ano passado no Dome. E então. Uh, como é que isto depois passa para o Dome? O Dome passou a ser a área de, video, de jogos indie do Lisboa Games Week No primeiro ano estava naquele pavilhão de madeira do Auditório E o ano passado foi a grande conquista E, pá, e tu sabes isso porque foste ainda há mais feras do que eu ao longo da tua carreira É que tu teres a área de indies um, à frente do pavilhão principal Ao lado da Playstation é, é uma, uma coisa que tu não vês em lado nenhum Uhum. Aliás, fizeste parceria o ano passado com a, com a PlayStation, exatamente. Por causa do PlayStation Talent, né? os candidatos estavam lá todos jogáveis. Não era? Exatamente, exatamente. E portanto, é, é, o próprio Lisboa Game Music perceber que isto era um ponto interessante e um ponto de valor que podia até diferenciar o evento internacionalmente foi, foi das coisas que eu mais fico feliz. E este ano uh, mudou um bocadinho por várias razões. A missão é a mesma e demos um passo em frente. Uh, para quem não conhece como é que era o modelo do Indie Dome Ou mesmo o modelo do Indie X São 50 finalistas, 25 portugueses e 25 internacionais E ao contrário dos outros eventos Dos outros grandes eventos pelo mundo todo Os finalistas não pagam nada Para ter cá o jogo exposto Ou seja, nós pagamos as bancas todas Monitores uh, Móveis uh, Computadores, consolas Só tem que ver as pessoas com o código, basicamente Só isso E até, se tu não puderes vir, podes mandar e, não, e fica cá o jogo exposto Nós queremos é que as pessoas tenham o maior acesso possível A bons jogos que não iam conhecer de outra forma Este ano demos um passo em frente Que é uh, Que isso é uma conversa que vamos ter depois Mas o júri que o ano passado Houve um júri o ano passado, o qual tu fizeste parte E que atribuiu uma série de reconhecimentos E de prémios aos jogos que lá estavam Melhor jogo português, melhor jogo do Indie Dome uh, Melhor direção de arte And so on, and so on este ano temos 5 mil euros para dar ao melhor jogo e isso acredita que tem feito, nós temos muitas candidaturas porque a somar estas condições todas que tu não tens em mais sítio nenhum, de repente tens, um... de repente tens um, não achas que vai, vai chamar os abutres, digamos assim, pessoal que tem créditos firmados, mas que tem um jogo indie uh, qualidade arrebatadora e vai chegar lá a ferir a par. Eu estou-me a lembrar, sabes porquê? porque vocês fizeram um torneio agora de FIFA na FNAC, no Porto Pá, e o gajo que ganhou a Playstation é só campeão nacional de FIFA, portanto, achei ali um bocado injusto, ah, foi? sabes disso eu vi não pela sabia. foto quem era o tipo uh, eu não conhecia, não, é, não sabia quem era pronto, mas estás a ver a cena do Epá, claro que o gajo ia ganhar, eu, eu, eu já foi campeão uh, nacional ou mundial não sei se não foi mundial, mas pronto, vamos por aí Uh, campeão, tem um canal no YouTube e tudo. eu vi a foto disto que e pensei assim: bem, uh, freebies, a esta hora tal, tá, siga. Pronto, é isto, isto para te perguntar: que há de haver essa há algum critério que invalide que um pseudo-indie, estás a ver, um indie do Ubisoft, digamos assim, vá lá arrebatar, arrebatar os prémios? Se é que estás a perceber. Uh... Tô... Epa, mas olha, mas isso ou, vai depender. Ou o de da Electronic Arts, que e, uh... eles também agora têm um ou o Atindi. Deixa eu dar um exemplo, claro que não. Nós somos. De não, não, mas dar um pode... exemplo. Oh, Rui, pode por uma razão simples. Tu reparas, o ano passado tiveste lá a Zoink. A Zoink uhum. fez o primeiro Indie Conference. E eu lembro a Zoink estava fora do concurso. Não. Ou um dos jogos por alguma razão já não me lembro um dos jogos está fora do concurso sim o que é que nós vamos fazer este ano é uhum, vai depender do júri o júri é que vai ter que ter essa sensibilidade porque há dois júris diferentes há o júri da organização neste caso sou, neste momento sou eu o Mota e o Johnny ao qual se vão juntar mais duas pessoas que vão estar na parte o Machado e o Marco Janeiro vamos fazer a triagem dos 50 jogos depois para entregar os prémios, nomeadamente o grande prémio de 5 mil euros, vai ser o júri, pá, que se calhar vais receber um convite, e acho que isso vai depender da sensibilidade do júri de perceber se este jogo já teve a exposição que devia, se são pessoas que já receberam muito. É o problema destas possíveis injustiças. Bem, a regra vai ser a demos, tem que estar jogáveis, sim. polidos, ou em que fase sim. de produção? sim. A regra diz que são jogos que têm de ser lançados desde depois do Lisboa Games Act do ano passado para a serem já lançados têm que de estar desde o ano passado, ou seja, 19 de novembro de 2017 até este, ou jogos em Early Access que, que já estejam ou builds, podes simplesmente submeter uma build um protótipo, pá. Ou a ideia é muito boa e consegue ganhar ali espaço, ou então estás a competir com jogos já lançados. Então, muito fácil. Mesmo jogos que estejam em produção há muitos anos? Sim, lá. mesmo jogos que estejam em produção há muitos anos. Podem, então. Por exemplo, nós já, nós já tivemos alguns algumas, estúdios que nos mandaram um mail a dizer: olha, nós já estamos a produzir isto há um ano, mas agora fizemos um update significativo. Podemos concorrer? Ah, sim, claro, claro que podem concorrer. E de repente tens o Striker's Edge a concorrer outra vez? Eu, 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 o Striker's Edge nunca concorreu. Não, mas estou a dar o um exemplo Lembrei-me agora, coitado do Tiago Franco Eu não, é, não, é, eu, eu não eu, disse eu, isso eu, na questão do oportunismo Não, não, dizer? Eu, não, não, eu um queria exemplo. Eu, por, eu por acaso digo que no, nos slots portugueses Eu gostava muito de Há dois jogos que eu gostava que fossem concorrentes e Um mata pelo menos, acho que já conversou com eles Não sei se vão ser ou não Que era o Strikers Edge e o E, o, então, e, o e vamos considerar o Dakar 18 Como um jogo indie não. Uh, Qual é que não. daí qual é a razão? Não é um jogo indie, com certeza. Já é um double A, digamos assim. Sim, sim, sim. sim, sim. É? Uh, é pá, Primeiro, porque eu estás a trabalhar... Eu estou aqui a rolar, com... eu estou aqui a partir das regras. Vais ter que ir rever o Disclever das regras, que eu vou-te lixar. Não, o, Dakar não, o Dakar não por duas razões. Primeiro é pela dimensão que o jogo tem e segunda porque uma das pessoas da organização pertence ao... Ah, a... Ok, ao aqui já, jogo. já tem esse... Já ok, estou a perceber, estou a perceber. Muito bem, então, uh, então vamos ter os jogos expostos. Vão estar todos jogados pelo público, presumo. Vão, vão estar todos. Essa é a regra: os jogos para poderem estar presentes têm que estar jogáveis pelo público. A diferença é que este ano, o ano passado, não tivemos muitos uh, developers a virem também porque não tinham ainda confiança no, no, no evento, não é? Porque era uma coisa que estava a começar. Este ano, com os 5 mil euros, com a stand à borla, há muita gente que está disposta. Que se for finalista, Mas, vem porque olha, olha uma coisa: é, é um stand com. Com pinta ou com aqui há uns anos de cartão em plástico? É, é, é que se for um stand de cartão é fácil, a organização a oferecer, não é? é? Vai ser uma cena assim gira ou, ou é Vai ser uma cena gira, sim. Vai. <laughs> Quer levantar a não... ponta do véu ou não? Uh, não vá... pensei que eu não estou cá para entalar este gajo que este gajo não, não, não quer entalhas, saber deste gajo entalhas, entalhas. <laughs> Olha, Posso dizer que cada jogo Vai estar numa mesa de 1,40m com monitores muito porreiros e com 1,40m. Pessoal, anotem fita métrica de largura, largura. E... <laughs> e uma parede junto a cada jogo, uma parede de 2,5m de altura com impressão. Com uma impressão, pá, vai ser muito a correr, vai ter uma, uma linguagem. O ano passado já fizeram qualquer coisa com as impressões. Já, já. Este ano, este ano vai ser um outro passo à frente. Vamos organizar aquilo de outra forma e se calhar vai haver uma área só para VR. Não sei. Talvez claro. okay. quem Começa sabe. a ser cada vez mais normal. Uh, estamos a falar já de um patrocínio jeitoso, porque um prémio não sai assim do nada, não é? Uh, foi difícil um conseguir. Um não, não, é, não, não foi difícil porque, porque isto é um investimento do próprio Lisboa Game Music. É o Lisboa Game Music que está a dar este dinheiro. Está a dar este dinheiro, ok. Eu ia te perguntar Sim. como as inscrições são gratuitas e como não há custos para, para os produtores. E vocês ainda Aliás, oferecerem este, este um prémio. Dinheiro, o prémio enfim, é singular, este... não, é, não é? Não é um pote, é um prémio. Não, único. É, é. O melhor recebe, vai receber um. Vai receber um daqueles cheques grandes no, na cerimónia. Okay. <laughs> okay. okay. Com a oferecer Ok. Muito bem. Indie in X de Oliveira, Indie X. Oh, pai, eu espero que sim, até porque. Posso-vos dizer, não sei quem é que vão ser os finalistas, porque só daqui a 15 dias é que terminam as submissões. Temos muitos jogos de Switch. Como é Alguma óbvio. jam prevista uh, para o Lisboa Games Week? Como o ano passado houve aquela não. do Isaac. Aquele... Ah, ah, sim, o Isaac está a preparar qualquer coisa diferente. É? Ok. É. Muito bem. Olha. Um... Dentro ainda desta temática dos IndieX, estás confiante? Como é que está o panorama da produção? Tivemos agora o Dakar 18, que foi um boost e meteu Portugal, se calhar, definitivamente, na rota. Pelo menos nunca tínhamos ouvido falar tanto de um videojogo na imprensa internacional, nos fóruns, no, no YouTube, no Twitch. Seja a falar bem ou mal, nós sabemos que o jogo não é perfeito, obviamente, e há pessoal. Mas tenho visto críticas bastante positivas até, Uh, sobre o jogo, eu próprio que fiz aqui uma live uh, testemunhei uh, e reconheço a qualidade achas que, que este jogo dá o exemplo daquilo que é o caminho a seguir em termos da produção em vez de andarmos aqui a brincar uh, aos indies uh, partir definitivamente para a agregação do investimento para se formar um estúdio com uma equipa uh, que, que faça face, face à, à produção de, deste, deste calibre digamos assim a primeira coisa que temos de pensar. Ou é um é que... shot e daqui a 5 anos temos outro caso assim de serprehente. A primeira coisa que temos de pensar é assim: o Paulo começou nisto em 95. Claro. Eu, o eu conheço a Gomes, história toda do, do Paulo, não estava fechando. O meu primeiro projeto pós-faculdade acabou por não ir para a frente, mas cheguei a ser contratado e, e não cheguei a trabalhar lá. Eu e a minha mulher fomos contratados para fazer um jogo na altura para a Game Invest, que o pessoal uhum. mais velho deve-se lembrar o que é que foi, sim. que na altura era dirigido pelo, pelo Paulo Gomes. Sim. Não, não deixa grandes memórias, mas pronto, isso é outra história. Pronto, foi um, foi uma, sim, foi uma, foi uma tentativa, correu como correu. Algumas pessoas que lá começaram ainda aqui andam, sim, que, andam que é bem. bom sinal. O caso do Paulo, é, passam duas décadas de bater com a cabeça nisto. Com o caminho que nós conhecemos não é? Com as críticas que muita gente levanta Com os elogios que outros, que outros fazem Agora, eu acho que o caminho Que ele fez para a Big Moon, para chegar agora ao Dakar Não foi logo ir para o Dakar Portanto, ele passou aqui alguns anos claro. a fazer Fazer mercenário um é? Sim, a fazer jogos para outras empresas Subcontratações A ganhar ritmo, a ganhar estaleca A ganhar dinheiro também Claro porque chegar ao ponto em que eles estão, que eu acho que eles têm 60 funcionários. Pá, 60 funcionários no é são é em recursos humanos. É muito okay. E tirando isso, eu acho que só há mais okay. uh, duas. Um... o oh, oh, Pips, isso é uma coisa que eu. eu, eu que uma coisa que o, que o Rui não, não referiu mas eu, eu faço eu, eu faço algum lobbying também nesse aspecto eu, eu defendo mesmo os videojogos e a produção dos videojogos e mesmo junto da, do governo tenho tido alguns, alguns contactos nesse, nesse aspecto e também com alguns contactos que tenho internacionalmente porque eu acredito que pode ser um caminho isso isso tu dizes, ou seja, de teres Vamos grandes... lá vou esclarecer aqui o que é, que é um estúdio da EA e uma agência da EA, porque a EA de Portugal já houve mas não fazia não, não, um não, trabalho não, diferente de uma agência, uh, por isso é Sim, que não estou Sim, comunicação. Não, não. O, que eu, o que ele deve estar a perguntar é uma coisa que eu defendo e que pode ser o caminho, pode ser o nosso caminho. Ele só vêm uh, para cá se nós tivermos cá o talento, não, não há nada não Exato, há o caminho. O que é, quer queremos, quer não, nós somos bastante acessíveis comparativamente com outros países da Europa, pelo custo de produção, não é? pelos salários que temos, pelas rendas que temos, pelo, pelo nível de vida. Temos pessoas talentosas, isso é óbvio, não é? Hum, agora Quando é que vão perceber isso hum, Vamos ver vamos, vamos Quem é que ver. tem que mostrar isso Quem é que tem que vender o peixe neste caso Eu acho que tem que ser os. Há dois caminhos ou Pode -te acontecer, vou-te dar dois casos De coisas semelhantes Tu tens duas empresas internacionais Que têm cá os estúdios de produção não é? Tens a Miniclip Que é a dimensão que todos sabemos Que começou também de fora para dentro Ou seja, instalaram cá um pequeno estúdio e foram crescendo até ao ponto em que deslocalizaram quase toda a produção para Portugal Se calhar porque as pessoas são muito, muito talentosas Mas também sendo cínico, porque compensa, não é? Fica muito mais barato se calhar ter 200 pessoas a trabalhar em Portugal Do que na Irlanda ou no, no, no Luxemburgo, de certeza uh, E o caso do estúdio onde está a minha mulher Que é a Marmalade, que, que é um estúdio inglês Que faz jogos para a Hasbro Fizeram o Cluedo, fizeram agora o Batalha Naval A versão oficial da Hasbro E também foi um portanto, Acabou por ser de fora para dentro Conheci o talento que existia cá Já tinha um contacto com algumas pessoas E construíram um estúdio cá uh, Onde trabalham 20 e tal pessoas E, e eles são muito subtis nisso não é? Portanto tens os jogos oficiais da Hasbro A serem feitos em Portugal Ninguém sabe disso Mas não é isso que estamos a falar Estamos a falar de jogos de produções Que sejam reconhecidas Uh, como made in PT, não é? e que sejam uh, trabalhos internacionais, como foi agora o Dakar. Apesar de termos, por exemplo, o Edge a nível internacional, uh, na, apoiado pela Playstation, dizer, não teve o mesmo impacto. É? é mais um, no meio de, de muitos. É? Nós damos valor ao que fazemos cá, mas lá fora não há muita imprensa. Uh, se calhar é o melhor medidor, é, é olharmos o que escrevem sobre nós, não é? antes de sermos nós a escrever sobre as nossas coisas. Não é? Acaba por ser um bocadinho Bom. assim. Só aí que vemos o impacto que as coisas... Que as coisas têm. Olha, no sábado eu, eu dei, uma, dei uma conferência no, no Game Dev Camp sobre militância indie e foi curioso ter o Tiago Franco, um dos developers do, uhum. do Striker estar público. presente. Yeah. E, e uma coisa que falava, e, e sem qualquer desprimor, porque isso é público, foi, foram as opiniões que eu, que eu teci no Observador sobre o Critigans e o Striker's Eu acho que são bons jogos. O problema é que eu acho que não são jogos para conseguirem. Uh, Cá em Portugal são reconhecidos porque são bons jogos feitos em Portugal e, portanto, por comparação e pelo, pelo que há à volta, uh, chamam, chamam a atenção. Mas, se calhar, depois, não têm argumentos suficientes para sequer uh, conseguirem criar o um mínimo de ruído uh, perante todo o tsunami de jogos que saem atualmente. E, portanto, falaste do Strikers Edge. O Strikers Edge foi muito falado em Portugal, por razões óbvias, não é? porque nós temos orgulho daquilo que foi feito cá e eu acreditei que o Strikers Edge... Pudesse não ter o sucesso que eles esperavam ou que mereciam, um, também marcava um ponto no desenvolvimento em Portugal, porque eu acho que eles fizeram tudo o que era preciso fazer. Correram feiras, investiram, tentaram criar comunidade, fizeram muita coisa. Mas infelizmente isso já não é suficiente. Tens 400 jogos assim no Steam todas as semanas. Nem o facto de teres a, uh, o jogo a ser em retalho, a PlayStation a apostar, não é suficiente para te garantir vendas. Infelizmente. Verdade. E tu repara, o Dakar é o outro patamar, ou seja, o Paulo passou muitos anos a trabalhar para editoras europeias, a fazer subcontratação para jogos, o Jagd Alliance, a fazer jogos de rally, LRC, a, a, deles, uhum. a fazer simuladores, a fazer essas coisas todas, e acho que ali uma altura que se sentiu confortável, e, e, e não sei se já não lembro se ele concorreu ou não, ou se apresentou essa proposta de serem eles a desenvolver a título individual. Mas eu acho que a de Big Mundo já está noutro patamar, de e não estou a falar só por causa do, da massa crítica de pessoas que lá têm a trabalhar, está noutro patamar de produção que eu acho que não tens, tirando a Mini Clip e a Marmalade, que também têm o seu próprio nicho não é? e também tem o seu negócio internacional, um, e não são tão falares, se calhar, também por causa disso, porque é um panorama completamente diferente. Agora, não é a mesma coisa que um estúdio indie com duas, três pessoas. Muito bem. Aqui há dias vi um artigo, já não me lembro onde, se foi no Polygon, que havia um produtor indie que pedia para as pessoas deixarem de dar tanta atenção aos jogos indie. O que é que ele quis dizer com isso na top nails? Chegaste a ler esse artigo. Uh... Eu, tenho, eu tenho no meu book, eu sinceramente não sei dizer, que não consegui. Uh, vi no, no Facebook. Eu esse eu, eu, não, de... Mas... não cheguei a ler, li, -o, li -o um semelhante que criou um imenso burburinho e continua a ter no PT Game Developers, que era espera eu, eu estou com um o de pai Portanto deixem-me só, deixem só confirmar Ah não, ok Era o outro do Polygon também Que era o There are too many video games about now Que é também exatamente por isso E eu, eu contra mim falo Eu farto-me gastar dinheiro Semanalmente a comprar bundles E a comprar jogos e a comprar um monte de coisas Não, um, não te esqueças do Humble Bundle Tens aí o link em baixo, já sabes Bom, o Humble Bundle, sim, eu, eu subscrevo já. Eu, eu pago anualmente. Eu compro todos os bundles, meu. Eu... O <laughs> que é que posso fazer? Bem, um, esse, esse artigo não li, mas se bem, se bem percebi da, da discussão, um, não, sei, não, não sei se é só a questão de, de, de sermos condescendentes ou de criarmos falsas ilusões em termos de desenvolvimento Indie. Que é, tu tiveste numa altura menos. Eu, eu estou a mentir, eu cheguei a ler o artigo até, estou-me a lembrar, porque estava a tentar perceber o conteúdo. O que ele dizia foi uh, uhum. que uh, os jogos indie não surgem de tipos que são autodidatas e que aparecem Já do lembro. nada. Eu, eu, eu li o artigo, uh, sim, que tinha sim São gajos, são sim. gajos com sim. grandes anos de experiência na indústria. Sim. Que até que tinha um gráfico costas. espetacular que era uh, número de vendas por anos de experiência da equipa, da equipa de desenvolvimento. Sim. Eu li o artigo, sim. exato. Muito bem. O que é que sentes? Epá, isto é um bocado falacioso, porque eu sou um artista de formação, pelo menos, e eu defendo os videojogos não apenas como uma indústria de, de, de entretenimento, mas acima de tudo como uma indústria cultural. E portanto, partir do pressuposto que deves dizer a alguém que está a começar uh, para não para perder todas as esperanças porque vai precisar de experiência para fazer jogos é uma verdade, mas também não pode ser. Uh, não pode ser um, automaticamente cortares as pernas, porque tu também tens casos, são raros, obviamente, de, de casos de sucesso em que de bons jogos que nasceram de pessoas que nunca tinham feito jogo nenhum. Relembro-te. Uma eu conversa conheço, mais eu complexa, conheço um jogo assim, chamado The Witcher. Um, um, é, nunca pá. tinham feito nenhum jogo na vida deles. É, pá, sim. <laughs> eu, eu, ia, ia, ia <laughs> eu ia até mais longe, um jogo verdadeiramente íntimo. Uma das conversas mais esclarecedoras que tive na minha vida Foi a jantar com o antigo Com o antigo hum, Diretor da é, sei, Soft Do Guild Wars No mês de lançamento do, do Guild Wars 2 eu tive E eu dizia também. Lembras-te? E, e havia uma coisa o que tipo ele disse called, se não me engano, não? É o Colin Johansson e, e uma coisa que ele dizia Que ele próprio defendia aquilo Que é, uh, naquele ano Ele esteve nomeado para o melhor jogo do ano O Guild Wars 2 ele tinha 400 pessoas a trabalhar naquele jogo não. Um investimento de largos milhões E na a mesma categoria soft, é? É? A sim, máquina da né? A máquina da por trás E na mesma, na mesma Categoria e no mesmo ano Estavam a competir dois tipos Que literalmente na garagem da casa da mãe de um deles Fizeram o primeiro jogo Chamava-se FTL hum. Ele estava a dizer que por exemplo Ele tinha um stand brutal a promover o Guild Wars 2 E eles tinham uma mesa com um portátil a promover o jogo e ele foi ter com eles porque tinha imensa curiosidade Porque eles estavam a competir pelo, pelo prémio de melhor jogo do ano E o que ele dizia é Aqueles tipos não são mais geniais do que nós Potencialmente não são mais geniais Eu tenho uma máquina de 400 pessoas a trabalhar ao longo de anos Para fazer um jogo E eles estão no mesmo patamar que nós A fazer A, a concorrer para o melhor jogo do ano E com todo o mérito e ele dizia, o jogo deles é genial E portanto obviamente que tu tens esse exemplo tu, O que tu tens eu não sei se aquele artigo do, do Polygon foi Rock Paper Shotgun ou logo foi, não se, não era um engan... se não era um bocado enganador por uma razão: é que se calhar, per capita, tu tens muito mais jogos feitos um, por equipas que não têm experiência do que por equipas com experiência. E se calhar, se tu, se tu depois traçares um gráfico, encontras maior número de vendas e maior sucesso nas equipas que saem, por exemplo, de uma Ubisoft ou de uma Electronic Arts ou de uma Microsoft. E se juntam para fazer um, um jogo e é que tem um sucesso moderado. Em Portugal tu ainda não tens novamente, tirando estas pessoas que estão, estão nestas empresas médias. Uh, quem é que tu tens, a maior parte das pessoas que estão nos estúdios indígenas é a malta talentosa que se juntou e está a fazer um jogo. Infelizmente, aquilo que eu consigo é que fazem um jogo, desiludem-se, ou deixam ou, ou acabam com o estúdio. É o que tem acontecido muito, não é? É o que tem acontecido. Uh, falta aqui, uh, toda a gente fala do governo e estavam aqui a, de, a dizer no chat uh, ajuda do governo para estabelecer contacto entre pessoas que sabem demonstrar nós não temos grande desculpa porque o Estado até tem apostado na tecnologia tem que haver alguma bomba, por exemplo eventos como o uh, Web Summit que agora está na moda e que se tem falado tanto nestes dias por causa dos 10 anos de contrato o Web Summit é uma montra de tecnologia os videojogos não encaixam nesta montra Uh, Encaixa, uh, muito só temos que falar de inteligência artificial, só temos que falar de carros uhum. autónomos, só podemos falar de, de telemóveis uh, e de 5G. Não podemos, os videojogos não cabem neste panorama. Ou seja, não há capacidade dos estúdios meterem lá o talento ou de conseguirem vender. Uh, temos que ter alguma capacidade, se calhar, de, de chamar a atenção, não é? não é chegar lá com um tablet, abri-lo e, e olha espreitem aqui este jogo. Porque um videojogo. Uh, por muito bom que seja, tu tens que perder tempo a avaliá-lo, tu não te sentas no jogo e ficas completamente hooked no jogo, não é? Eu digo por mim, eu entro no Indie Dome e, e, e sinto-me perdido, porque olha, há muito jogo uh, que tu precisas tentar perceber mecânicas, e ainda por cima, uhum. por em Indie, são jogos que muitos deles são experimentais, são, são jogos que tentam introduzir alguns conceitos novos, algumas mecânicas novas. Uh, Estou-me a lembrar, por exemplo, estávamos a falar um bocado do Isaac, o jogo que ele levou. Eu, eu, eu recusei-me a jogar, porque eu só de ver o pessoal jogar aquele do Astroid, às voltas aquela bola em split screen. Sim. sim. desse jogo, eu já não me lembro como é que ele se chama. Oh, Uranus. O? Uh? Uranus. Pá, whatever. <laughs> é tipo, eu não isso, consigo... isso foi na primeira edição, do... na primeira edição Pronto, porque o jogo parecia-me ser estupidamente complicado só de olhar para ele. Quanto mais uh, sentar. Se calhar o jogo era divertido, mas lá está. Precisamos de tempo. O que é que há a fazer para, para mostrar. Digamos assim, porque uma coisa é que tu levas um telemóvel e, e, e em 5 minutos tu pegas nele, ou, ou uma máquina, ou um robô, uh, o que é que seja. Como é que tu demonstras numa Web Summit, por exemplo, como é que tu vendes lá um jogo? Na tua opinião, como é que venderias, digamos assim? Estamos a falar de uma montra importantíssima. Pá, é uma montra importantíssima. Tu tens alguns jogos a tentarem fazer isso lá. Uh... Agora tens de pensar também que os videojogos continuam com. Apesar de serem a, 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 o mercado que são, ainda é muito difícil tu, uh, tu conseguires uh, ultrapassar preconceitos e, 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 e pré-imagens em relação aos videojogos. Como é que, no meio de startups que prometem, sei lá, blockchaining e coisas do género, inteligência artificial, uh, internet das coisas, whatever. No meio daquilo são coisas que eu... que todas interligadas aos videojogos, tu, tu podes usar blockchain nos videojogos, como já vais ter, pode ser feito podes, videojogos. Podes. Uh... O que eu digo é, numa feira destas que o público não é especializado, como é que tu esperas que uma pessoa que vai falar com uma empresa que está a trabalhar uh, inteligência artificial ou machine learning ou o que quer que seja, de repente pare para jogar um roguelike? Certo, mas não achas que seria inteligente, e isto tem acontecido, a Epic, por exemplo, vende muito bem o motor, é fazer não demos dos jogos, mas demos tecnológicas com conceitos do próprio jogo. Ou seja, tu exemplificares uma ideia de inteligência artificial através de um, de um protótipo em videojogo e aí estavas a vender o peixe nas duas medidas, estavas a vender o conceito de inteligência artificial e estavas ao mesmo tempo a mostrar ah, afinal, esse jogo até é girante, há, há, há uns... podemos comprar esse jogo, eventualmente vendê-lo mas eu queria te expor outra coisa, desculpa antes de me responderes não há um bocadinho de hipocrisia desta pseudo mentalidade que se diz no eh, preconceito dos videojogos quando todos os serviços estão a caminhar para o gamification porque é a forma mais simples de apresentar dados às pessoas tu entras no portal da justiça ou o portal do, do cidadão e vês que tens barras de progresso e, e, e menus hum. eh, tipi, ti, tipicamente inspirados nos videojogos sabes porquê que não? Por uma razão, porque os videojogos não são assim um... tão antiga quanto isso. Esse tipo de conceitos vão existir quando a tua filha, que agora é adolescente, chegar à adulta e a e a geração dela tiverem poder de decisão e poder de influência a sério, e quando na altura já seremos nós a geração que está quase a sair do mercado de trabalho, ou pelo menos que há de ter o poder, e que crescemos já perfeitamente envolvidos no. Envolvidos no, nos videojogos Porque para, para quem está agora tu, Repara, se calhar basta pessoas Cinco anos mais velhas do que tu uh, Porque tu mesmo dentro da de geração Se calhar pertences a uma porcentagem Muito reduzida que nunca deixou o um, Nunca deixou de ter Contacto com videojogos porque tem, Eu conheço muita gente, tenho muitos amigos um, Mais velhos do que eu não é? Mais próximos da tua idade Que foram muito próximos dos videojogos até a adolescência e deixaram Se calhar é mais frequente na minha geração uh, Pessoal com, com 35, menos de qual ali entre os 35 e os 40, que nunca deixaram de, de ligar aos videojogos e que, que veem os videojogos de forma séria, porque tu acho que a gente mais velha não olha com, da mesma forma, portanto sabe que isto dá muito dinheiro e que mexe muito dinheiro. Se mexe muito dinheiro, já temos que dar mais atenção porque já não são só coisas de crianças, como eram quando éramos miúdos. Mas daí a tu teres um passo seguinte em que já compreendes isto como uma possibilidade. Série de tecnologia Vai uma diferença muito grande Porque novamente continuas a ter que batalhar Contra a opinião pública a opinião lá, Os videojogos é uma coisa Uma arte ou um meio de entretenimento Mais antigo Do que a maior parte dos serviços que já estão Introduzidos na sociedade, como a internet Como é. os multibancos Como Sim. o a, a Via Verde Como conceitos que, que a população Adotou facilmente, compreendeu Então uh, E depois do outro lado é o preconceito que Há o preconceito de videojogos, mas toda a gente à sua maneira joga videojogos. Eu ando com comboio todos os dias, com o boy atalhado, é e vejo muita gente velhinha a jogar videojogos. Se eles não considerarem que aqueles jogos do Facebook não são videojogos, então não sei. Oh, Rui, exatamente essa assim. diferença. É, a minha mulher que não joga videojogos não me entra aqui no escritório, tipo, não passa daquela porta, porque esta é, o, é o meu, a minha igreja, né, é o meu, o meu entro que ela testa, uh, porque não gosta mesmo de jogos, ela joga no Facebook. Rui, mas tu acabaste de, escrever, acabaste de escrever exatamente isto. Eu tenho uma, uma frase que a minha tia bisavó me dizia muito em 1900, que era, porque eu já jogava muito, tu ou vais morrer ou vais ficar maluco. E isto foi a minha tia bisavó. As minhas tias, que agora têm 50, entre 50 e 60 anos, algumas mais de 60 anos, nunca ligaram os jogos. E isto que tu acabaste de dizer é o que elas defendem. Elas continuam sem ligar a jogos. Mas jogam jogos no Facebook e jogam jogos no telemóvel. Mas é uma questão de mindset para eles. Eles não estão a jogar jogos como tu pegas num God of War ou como tu pegas no Detroit ou no Spider-Man. É pior, <laughs> é pior. Mas repara, é uma questão de. É pior porque acaba-se os créditos e elas metem lá dinheiro para continuar a jogar. Não é? é uma questão de mindset. É como. está aqui a falar de novelas da TV. É como tu. Tu dizes que não vês novelas, ei, não vês novelas, uh, não, mas estás a ver o Neighbours. O Neighbours é aquela novela antiguíssima, australiana, que dura não sei quantas décadas. Não sei se alguém vê, mas pronto, whatever. Mas estás a perceber, é, é, é estranho, é, as pessoas, toda a gente joga, já não há, já não tens aquela coisa, aliás, tu, tu vês, a Maria João Andrada há pouco tempo tinha passado um estudo curioso que era... Qual é que tu achas que a idade média dos jogadores nos Estados Unidos, por exemplo? Qual é que achas que a idade média da população que joga? 40, que são o pessoal que está desde o início a jogar, claro. Exatamente. Exatamente. É isso. Não é difícil de perceber. Mas o que acontece é que ainda tens muito caminho a passar para. Acho que Neves está no ar ou Gonçal. Ele tem Natal em Brugge, teve lá, não foi? Uh, bem, o que, é que, o que é que eu estava a dizer uh, tu, O problema é mesmo de mindset Que as pessoas ah, Uma coisa é tu estás a, Acreditam que passar tempo com uma aplicação mobile Ou um jogo no Facebook Não é a mesma coisa que tu agarrado a uma consola Ou numa coisa mais séria E são exatamente a mesma coisa Portanto, eu quando comecei a jogar Tetris uh, tinha o mesmo envolvimento com o jogo, do que alguém a jogar Farmville. Mas é, é uma questão de mindset, é como tu não queres acreditar que... Olha, eu todos os dias hum, dou heroína para a aveia, mas não sou tóxico ou dependente. Isto é, desculpem a... Sim, sim. desculpem a metáfora idiota, mas é um bocado isto, que é, sim, tu estás ligado aos videojogos, tu e toda a gente, mas eu, acho... eu acredito que nós precisamos ainda de mais uns 10 anos para isto ser... Porque já está a tornar-se demasiado óbvio Tu vês isso pela dimensão que os, que os jogos já assumem Em espaço de retalho nas lojas Lembra-te de ires a uma vorta ou uma Fnac E tu tinhas calhar um ou dois lineares com jogos não é? tudo, tudo a montoar, tinhas três ou quatro E agora o gaming já é uma coisa a sério Já são áreas inteiras porque aquilo representa grandes vendas Tens a questão dos esportes que também está a, a legitimar E muito os videojogos por outro ponto de vista Pela parte competitiva e depois isto é tudo, eu acho que isto vai ser tudo uma questão de tempo. Achas mas que por os, in... Achas que os pais já respeitam os filhos se quiserem fazer uma carreira nos esporte? Já, sports? já por uma razão, porque já vem cá dinheiro. Esta, só por isso. É, é, essa? Eu, eu, vai, é, vai. é, é porque eu fiz esta, exatamente esta pergunta no lançamento do FIFA. Como sabes, tivemos lá o, o campeão nacional, que é o, o Rasta Artur que é do Sporting. Uhum. Sim, sim. E o vice-campeão, o vice que é o, o Ran Ran, que é da FTW, tu FTW, da FTW, sei que eles me corrigiram, ok. Um, e, e eu fiz exatamente essa pergunta: como é que foi a visão dos pais? Portanto, eles, como têm menos de 20, já começaram a entrar nisto numa altura em que os pais já ouviram dizer que até há dinheiro envolvido. E quando eles chegam a uma altura em que tem uma competição da Federação Portuguesa de Futebol, Dá sim, credibilidade, é... não é É como federar o um filho no futebol, digamos <laughs> assim. Exato, exato. Exato, só está aí a bombardear-te. Pois está, pois está. Uhum. As redes sociais foram a melhor coisa que nos aconteceram. Dizer... E há outras, coisas, há outras coisas também que tu vês. Tu, tu já tinhas dito, eu tenho dois filhos, não é? A minha mulher é game developer. Ligado aos videojogos, com as coisas. Se o sabe. microfone, estás com umas falhas de vez em quando. o som Estou com umas falhas. Desaparece. Será do Discord? Será é do Discord? É quanto mexe. É quanto mexe é quanto... Ah. Ah. E, e, por exemplo, o meu filho de 5 anos tem. tem tem um contato com videojogos, mas outra coisa que nós temos muito, nós jogamos muitos jogos de tabuleiro. E a forma que eu acho saudável como o meu filho lida com os, os, os videojogos passa por uma coisa que muita gente surpreende, que é, ele tem cinco anos e nós vamos jantar, vamos ao cinema, vamos a concertos, vamos à ópera, como, como fomos há relativamente pouco tempo com ele, e ele sabe aproveitar os momentos. Porque nós nunca observamos a tecnologia como um substituto da nossa presença. Uhum. Mas tu, que é tu, tu limitas o tempo dele estar de jogo? Não. Bem, como é que ele? Não, não, não. não. Okay. É uma questão. Ele próprio, ele próprio, apesar de ser pequeno. Ia te chamar hipócrita para... se que controlavas o tempo que, teu pai, que o teu não. filho joga, porque no... não. Não. normalmente, quer dizer, nós tu, andamos tu, a defender tu, que, que isto não tu faz deste mal. Das, tu deste uma das razões pelas quais eu não limito, e a outra porque eu acho que ele próprio precisa ter consciência. Eu sei que ele é pequeno, mas é bom. A minha forma de educar é que ele vai ter de ganhar mecanismos de autorregulação. Um, e já tive essa, essa experiência e o que é que eu sinto em relação a isso, porque. Novamente, eu e Ana estamos muito ligados à tecnologia e aos videojogos, especialmente. E a maior parte dos nossos amigos, ou as pessoas que até que se dão bem connosco, mas que não estão connosco diariamente, sempre vamos jantar fora, ficam surpreendidos como é que o meu filho, que tem 5 anos, na altura que tinha 4, nós estávamos à mesa uma hora e ele envolvia-se dentro da conversa, dentro do possível, mas nunca sequer uh, perguntava: deem-me o telemóvel porque por nós nunca, ele por exemplo, não tem acesso a YouTube, tem acesso ao Netflix, tem acesso a séries. Hoje vimos o Lilo and Stitch, estou a ver com ele o Dragon Ball desde o início e estamos agora no GT. Uhum. Um, portanto, a tecnologia nunca substituiu a companhia com ele. E, e eu acho que tens é muitos pais da nossa idade e mais velhos que sempre acararam os telemóveis e umas tablets como uma espécie de Xuxa. É, é o parental. É. é, que é uma espécie de Xuxa que é assim, estou muito cansado. Pá, toma esta porcaria e cala-te yeah. e tu vês isso nos restaurantes. Sim, tu tu vais a um restaurante e vês. Há 5 minutos com uma tablet. Pá, o meu filho, que estamos em casa, estamos a jogar, estamos a jogar jogos de tabuleiro, nós jogamos imensos jogos de tabuleiro, uhum... ele não pede tablets. Portanto, há menos para tudo. E se ele tirar o telemóvel, porque eu tenho um jogo de telemóvel que estive a analisar aquilo a de e diz: pai, gostava de jogar isto. Ou seja, ele que pede a plataformas, agora já nem pede porque com as consolas que tem, ele simplesmente pai, apetece-me isto e vai vai buscar. Tem essa liberdade. Mas eu acho que a autorregulação é mais. Uh, funciona melhor do que eu, por exemplo, nunca tive limites a nível de horas de jogo. Da minha família. A minha não, família eu também limita. não, tinha só o meu pai dez que me desligava o quadro ou escondia-me o quadro. Não, quando isso, fazia, isso nunca. Quando eu fazia confusão O tempo que eu passava à frente do computador. Isso e, e nunca me fiz já, já te contei ah, essa história já. do, do já, meu pai já, já, já. dizer que há de, há de ser mesmo os videojogos que há de ter o comer na mesa, há de ser mesmo isso que vai encher a barriga. E foi. <laughs> e rimos atualmente com isso, né? Começou a fazer carreira de algo que nos foi imposto negativamente. coleção. Sabes que a minha filha não liga nenhuma a videojogos, portanto ela é muito é visita, não liga nada, nada, nada de De vez em quando uma outra coisa no telemóvel. Um, mas nesse aspecto não tenho a quem deixar <laughs> todo este espólio aqui atrás um, porque ela não se interessa. Mas, mas sabes que a forma como o meu avô me educou passar essa responsabilidade, portanto eu tinha uma série de atividades que queria fazer e passa, eu ia passar muito tempo nos videojogos. Ele tinha confiança que eu tinha maturidade suficiente para, para me autorregular, e foi o que aconteceu. Portanto, eu quero passar essa responsabilidade, eu não quero educar o meu filho com medo. com... Com esta pressão de estás a jogar demasiadas horas, já tive uma outra conversa com ele a explicar: olha, porque não consigo ser hipócrita? eu, eu vou lá, eu jogo imenso, não é? Era isso que eu tinha a dizer por, então, também por, que, por questões profissionais. Eu nunca funcionei com o meu filho do género: faz o que eu digo e não faças o que eu faço. Olha, eu, diz, eu... diz me só uma coisa que não tem nada a ver. Ainda, ainda continuas a educá-lo bilingual? Continua com <laughs> o teu plano ou já acalmaste? Ni, nem por uma razão, porque ele chegou ali aos 4 anos qualquer coisa e ele próprio pediu-me. Pronto, para quem não sabe, eu, eu, eu eduquei o meu filho bilíngue desde, desde literalmente da, da sala de partos. E ele escolheu aos 4 anos e qualquer coisa e eu acho que ele próprio sentiu essa diferença, porque imaginem, em. Em círculos sociais, eu hum, estava a falar com as outras pessoas, inclusive com, com a minha mulher, em português, e respondia-lhe a ele em inglês. E eu acho que aquilo começou a fazer-lhe alguma confusão, e ele, um dia abertamente, disse: Olha, pai, podes falar só em português comigo, por favor. Mas ele, eu, ele, sentes que ele já aprendeu? Que sabe falar inglês? Sabe falar, porque houve lá muitas séries ele vê só em inglês. Bom. Muito bem. Portanto, e agora, pedir-lhe foi uma ajuda, uma responsabilidade, como nós temos o bebê de 4 meses, disse: Olha, vamos os dois voltar à carga com isto. E vamos os dois ensinar o Mano a falar inglês desde pequeno. Ok. Uh... Já estás a ficar ver o futuro, Olha, uma coisa uma Olha, uma coisa curiosíssima que, eu, que ele tem como jogador. Obviamente que os miúdos têm um à vontade com os jogos que nós não temos, não é? Porque eles já nasceram no meio dos analógicos e das coisas todas. O Hyrule Warriors, a versão de Switch, foi ele que jogou na conta dele desde o desde início. E foi curioso que ele chegou ali... Há pouco tempo estávamos de férias. Oh, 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 pai, podes-me ajudar aqui nesta, nesta missão? Não estou a conseguir fazer. E era a penúltima missão do World Warriors. Eu tentei e perdi, e Isto está muito difícil. E eles já tinham um grind brutal: os heróis todos com nível 50 e qualquer coisa, grandes itens, e isto a jogar sozinho com 5 com anos. Porquê que eu percebi que ele tinha dificuldade? Porque ele fez o grind ao jogo todo em hard. Ok, <risos> <risos> ok, ainda é por cima. Okay. O Super Mario Odyssey, nós fizemos a análise juntos. Eu, depois de escrever a análise, por, por questões de tempo, não peguei mais nisso. Os outros, sei lá, 300 uh, 300 um, luas que foi apanhando, foi ele, é ele que tem descoberto. Tanto que às vezes, olha, apanhaste esta aqui, ah, sim, sim, tinha descoberto esta. Okay. Então, mano, os futs têm a nossa aptidão que tínhamos quando éramos futs, nós também éramos super-heróis. Jogar lá scenes, jogar jogos que eram impossíveis e a gente jogava, e agora mete o jogo à frente e tu não passas do primeiro nível. Era mesmo que tínhamos o tempo. E a, e a cabeça para isso, como é óbvio. O razer, o razer está ali a dizer, e com razão, que realmente há muita gente que aprendeu inglês a jogar porque qualquer... eu, aprendi, eu, aprendi... Eu, aprendi... eu aprendi inglês a jogar videojogos, atenção. Eu, eu, eu aprendi muito uh, inglês por causa de videojogos, aprendi muito por causa de do... um. Óbvio. Eu, eu, eu também tive a sorte eu tenho um primo mais velho, que é como se fosse meu irmão mais velho, que morava muito perto de mim, ele é 10 anos mais velho e foi a pessoa que, que me acompanhou nos videojogos, Era um... sempre foi uma grande companhia e portanto também com ele e com os videojogos eu aprendi muito inglês desde miúdo meu... e epá, e tive sorte de uma coisa uh, eu cresci nos olivais uh, que não é assim um já foi um bairro pior agora está um bairro muito pior mas quando era lá, amigo, já agora no no pronto <laughs> uh, eu, eu estei mesmo junto aí e um... os olivais eram uma zona não era uma zona muito abastada como sabem não é nem nem chelas e também estou em chelas e uma coisa curiosa é que tive uma sorte brutal. Na primária onde eu estive, a filha da diretora estava a terminar a licenciatura, então eles abriram a possibilidade de ter, de nós na primária, logo desde a primeira classe, termos, pá, por um valor, acho que era 1500 escudos, o que era um bocadinho de dinheiro ainda, uh, mas termos inglês desde a primeira classe. Pá, estamos a falar, isto foi em 1990. Consegui uma... ter. Consegui ter, pá, o meu avô e a minha avó fizeram um esforço do caráter, 1500 escudos ainda era dinheiro. Claro. E, mas pensaram, pá, ele tem ele, ele nota-se tem gosto e vamos pô-lo no inglês. O meu inglês veio, é. veio das aventuras Point and Click uh, Sim, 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 sim. Da, da Lucas e da Serra. Então, ou percebes inglês ou já não percebes a história, não havia internet, não havia eu, eu, eu uh, para jogar jogos. Olha, eu, eu joguei point and clicks. Aliás, os point and Click são o meu o género uh, porque joguei muitos com o meu primo mais velho, com esse meu primo mais velho uhum. e ele ensinava-me inglês o que é, que é isto e não sei o quê. Tanto que, por exemplo, uma das minhas melhores histórias, sabes? Que um dos meus ídolos é o Tchau Cecil. É? E que ah, já o conheci, como tu sabes, claro. pá, adoro o trabalho dele e foi curioso, uh, porque me lembro perfeitamente de passar os dois primeiros Broken do Sorge. Exato, quem não sabe Charles Charles, The Revolution, do pai da Revolution, exato, do, tem... do, do Beneficial Sky, Sky, antes disso, of the é Lord of the Tempest foi o primeiro jogo. Exato. Uh, e eles inventaram mecânicas revolucionárias, na altura, uh, sobretudo a nível cinemático, sim, uh, sim, mandaram, sim, sim. mandaram cagar basicamente a Lucas Artes mais o seu scam, o seu. O seu multifunções, portanto, eles com contextuais, com ações contextuais, revolucionaram um bocadinho as aventuras, não é? E portanto, então, dizer... quando, quando eu fui conhecer foi um momento especial para mim, e que depois até contactei logo o meu primo para lhe dizer, porque, porque foi um dos meus momentos mais marcantes de já, já estar ali a chegar ao quinto ano. O meu primo acho que na altura já era militar um, e quando ele vinha cá nas férias, ou quando tinha aqueles fins de semana fora de serviço da. Da base aérea Que passávamos aventuras point and click juntos o que, o que foi brutal E portanto quando estive com o, com o Charles Em off contei-lhe essa história E ele ficou maravilhado Aquilo ser um ponto importante da minha formação E realmente o inglês era necessário Por exemplo, isto vais-te rir Pá, também não tinha, a minha família não tinha muito dinheiro para prendas. Eu lembro que uma das prendas que pedi de Natal, se a maior parte das pessoas vão se rir, mas foram dois dicionários da Porta Editora, português, inglês, inglês, português, que era para eu poder acompanhar ainda melhor os jogos que estava a jogar. <laughs> oh, eu, a sério, eu ainda tenho os, os dicionários, porque foram, foram prendas. Também usei, também usei. Tive que usar, ou percebias o inglês dentro do contexto de algumas palavras, ou então estava extremado, não era? É, Olha, o Chirita ali a dizer da questão do, do, do sotaque americano, eu tenho exatamente o inverso por uma razão. Eu, gostava, eu sempre gostei muito de Britcoms e passava muito tempo a ver Britcoms porque também não tinha limites a nível de horas de ir para a cama, de ver televisão, não tinha. Nunca tive limites em nada disso. Um, e, aí, e hoje, por exemplo, eu, eu, há pouco tempo estava no. Vocês conhecem aquele pub muito conhecido que é o, o World's End, que tem o Underworld. Um, o assalto de espetáculos, que onde começaram a grande parte das bandas conhecidas dos anos 80, em Londres. E é engraçado que eu estava lá e o gajo, o, o bartender que me, que me atendeu, pensava que eu era do país de Galos, porque eu cresci tanto com a pronúncia inglesa por causa das Britcoms de, do, do canal 2, que, que falo sempre assim. Portanto, eu, eu, eu pareço um galês lá e ia explicar: não, eu sou. Ah, mas és imigrante? Eu. Não, não sou imigrante, eu sou mesmo. Sou mesmo. <laughs> Português e ele oh, perguntava: Ah, eu a oh, chip Eu não português. Parece o, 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 o Hurrican, que é, não sei conhece o Rui deste, o Rorican? Sim, sim, sim. sim E ele sim, fala sim. um inglês, parece australiano. O homem não tem sotaque nenhum. Sim, ele, é ele, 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 ele parece australiano, sim. Eu tenho amigos aí que acham que eu pareço o West London. Hum. Epá, é esquisito, é esquisito. Mas sinto isso agora, para me olhar às vezes, ri-se de, de, de eu suar tão. deu eu. Epá, pronto, de suar até assim te, Até te rir em inglês, está aqui o senhor a dizer. Exato, rir em, <laughs> é que se rir em inglês. Como é que se ri em inglês? Como Tem que ser assim com uma, com uma chave. <risos> <risos> Fica oh, a piada. My oh my god Olha, vamos, vamos avançar. Uh, a gente não, não, não meteu o tempo, mas pronto, isto como é o episódio piloto, é até, é até o Ricardo dizer, oh, tem oh, para a dormir Não. Vamos passar. Uh, olha, como é que agora aquele ponto mais sensível que nos toca a nós, uh, a nível da imprensa nacional. Uh, achas que está a fazer um bom trabalho? Não está? Como é que tu convives no meio disto tudo? Uh, em comparação com o que se faz lá fora, uh, obviamente, antes de desmistificar, nós não temos a capacidade de investigação e de acesso aos meios como lá fora temos. Então, acho que esse ponto é logo a partida. Mas como é que tu vês em Portugal poderia-se fazer melhor? Uh, Deus dá doses a quem não tem dentes, como costuma dizer. O, qual é a tua opinião sobre isso? Uh, eu acho que e concordo se quiseres com falar este... mal se quiseres ser simpático não eu não tenho, eu tenho nomes, tido... podes não insinuar, eu tenho eu tenho diretas podes achar recados <laughs> se não gostares algum mais é, é, hoje não há tabus mas pronto não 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 não, não há tabus eu, eu, uma coisa que tenho que conversado com algumas pessoas das editoras cá é verdade é que tu também não tens já tiveste mais mídia especializada não é mesmo amadores como nós eu tenho uma carreira fora disto isto é Carolice. Uhum. Nunca tenho pretensões ou expectativas de conseguir ganhar dinheiro com isto. Um... Claro que tens, não sejas ao Não, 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 não escreveres sobre se <laughs> o videojogo. Isso é não tem sim. qualquer tipo de se ilusões pagar, não, tenho. Se, pagarem, não se, tenho. se pagarem para te fazeres uma revista, tu, tu fazes. Eu sei que fazes board. Ainda hoje apresentaste uma revista que fizeste board. Tu então és um cara. Exato. Cara. <laughs> és um otário, meu. Já te chamei otário muitas vezes, não já? Eu sei, já, já. E. Não tens muitos mídia. Eu no outro dia tive. Não sei se eu viste o podcast que o Mátia me fez. Foi aquele primeiro episódio de podcast não feito a partir dele, de Pequim. Mas não, não vi. Ele perguntava-me isto e tu és quase a pessoa perfeita para falar sobre isto. Porque eu acho que tu tiveste em dois lados muito distintos da história da escrita em Portugal, dois lados que eu dou muito valor, porque eu acho que eles existem, uh, o, o, ou seja, eu poder escrever hoje, mesmo de forma a. Am... E ter uma coluna no Observador e ter esse reconhecimento do, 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 dos, dos, dos parceiros cá em Portugal para o fazer, e não só, passa também por um caminho que tu e até pessoas antes, antes de ti, mais ou menos, tu também já és muito antigo nisto, não é? começaste, tinhas oito é, anos, não é? a escrever sobre jogos. <laughs> um, mas, bom, mas Malta que começou ainda nos anos 90 que uh, às cabeçadas com isto, a fazer revistas, a fazer fanzines. O que eu acho que houve duas linhas muito distintas. Só que andava a curioso... é fazer fãzinhos, está neste momento à frente da Nintendo. Mas pronto. Exato, eu já, eu já ia lá. <laughs> uh, e é engraçado que, que tu és a pessoa que foi parar a esses dois lados distintos. E quando digo dois lados distintos, é que eu acho que há duas téticas históricas de escrita de videojogos em Portugal. E que são igualmente importantes. Uh, igualmente importantes naquilo que. que que é a imprensa de videojogos em Portugal ou extinta a extinta imprensa de videojogos já, em Portugal Já agora, já agora temos já agora, Olá Luís Andrade, temos uma figura mítica já agora da imprensa nacional no chat, portanto uhum. se quiser, é. não sei se tiveste a oportunidade de, de falar já com, com o Luís Andrade, se o conheces Je... Acho que temos umas interações digitais. Ok, pronto. Olá, pronto, Luís. olá, bombar aqui. Pronto, bem-vindo. Tivemos, tivemos, tivemos pelo menos um vídeo a ele dedicado uh, e vice-versa. Portanto, okay. olá. Ah, sim, vocês tinham uma relação bonita com eles, tu e o Isaac. Exato. Já me lembro. Bora, siga. O Isaac teve em tua casa, é verdade. Eu nunca vi esse vídeo, mas gostava de ter visto. Uh, não, no é teu tempo, não? Do rubber. Não, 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 não. Não, hum. o que eu te estava a dizer, então, tu tiveste uma linha. Uh, que eu chamaria uma, uma, uma linha mais mainstream e mais clássica Que passava ali pelas, pelas produções da Goody Do qual tu acabaste de ser funcionário na, uhum. Numa fase da tua vida Portanto revista uh, Playstation, maxi-consolas uh, Big Gamer especialmente Ou seja, uma linha muito tradicionalista E muito quase conservadora Tinha uma visão muito específica De como é que se falava de videojogos Mas te antes na rebeldia da Smash Calma! Calma! Ui, ah, okay. traques, ah, não estragues! E, e tu tinhas esta linha mais conservadora que eu acho que tem muita gente. E eu senti, eu senti essa influência em muita gente, especialmente em Malta, um bocado mais nova do que eu, portanto que está agora a chegar aos 30 anos. Um, dá para ver, dá. Depois vais ali ao vídeos e consegues ver o, isto em diferido. Isto depois entra no canal do YouTube, Malta. Amanhã é o medo, está bem? Está aí embaixo tu, o link, quem ainda não tiver inscrito, já agora. E, e tu tiveste. Um, essa linha mais uh, técnica de falar de videojogos, vamos chamar assim, uhum. que influenciou muita gente. E eu senti isso em muitos blogs que surgiram ao mesmo tempo que o Rubber, antes do Rubber, e que falavam de videojogos dessa forma, dessa nessa linguagem Big Gamer, notoriamente foi a Malta que na sua adolescência cresceu com o Big Gamer e que foi altamente influenciado pela Big Gamer. Paralelamente a isso, tiveste uh, esse, essa linha do qual tu fizeste parte. Que é uma linha que eu me sinto muito mais influenciado por ela, obviamente. Que é uma linha de, de malta que começou a querer falar de videojogos fora do espectro do mero entretenimento ou do mero subproduto da tecnologia. Que é, obviamente, a linha criada pelo Nelson e pelo Jorge, do qual tu e o Gonçalo fizeram parte. Esta linha, se calhar, vem um pouco mais. Esta linha vem mais de. Mais em conta hum, Aquilo que por exemplo eu já gostava de ler Internacionalmente porque eu sempre foi muito esquisito ponto, Daquilo que gostava de ler Podes-me chamar hipster ou regante eu, eu aceito, portanto a é Edge obviamente Que era uma revista de referência do qual eu ainda subscrevo Atualmente subscrevo só digital Porque o problema de ter um T2 e ter mm -hmm. filhos É que tens de começar a fazer uh, Seleções na tua vida E uma delas é que as assinaturas digitais Não ocupam espaço E as assinaturas físicas ocupam Mas lá estás a dizer alguma coisa E tens aí a tua mulher ao lado que não deve ouvir não não, e tal. não, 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 Sub... não, não, não Isso está é que... isso, isso, é tudo ok Ela teve o stream Super dois Portanto olha, uh, sabes que a minha referência é de revistas uh, nem tem nada a ver com a Edge apesar de eu gostar muito do lado muito indústria eu gosto, uh, que eu me der até mais tempo porque é um mundo completamente diferente do mainstream, perceber como é que as coisas são feitas por dentro se me dessem escolher neste momento queres escrever sobre videojogos o que é que gostarias de fazer uh, eu talvez ia para a linha do videogame biz a uh, cena mais uhum. por dentro Ir falar uhum. com as pessoas sobre a carreira, histórias, era por aí. Mas sabes que a minha a, a referência e essa postura eu consegui tê-la mais na Smash, lá está, do que mais do que o Estado Conservador, foi a Amiga Power. A Amiga Power, os gajos pareciam que escreviam os artigos com uma chávena de leite ao lado e blachas. Tipo, era a cena do tempo do John Eyre, do tempo do, do Sensible, aquele tempo do British, uh, dos jogos britânicos. Sim, uh, sim, sim, Estás ver sim, a, sim. a cena do. Do descontraído, tu lias uma frase técnica e lias 5 ou 6 a, a gozar com o gato, por exemplo. Sim, Estou sim. Uh, e na semestre nós tínhamos essa liberdade para fazer essa abordagem e eu acredito que tenha feito algumas coisas. Obviamente que depois vinha um ao lado geek e um ao meu lado profundo e acabei por escrever a história sobre os videojogos, não sei se lembras desse artigo, que, teve, que tiveram que malucar uh, 12 páginas de duas edições para fazer um artigo de 24 páginas, porque em revista é inconcebível. Uhum. Uma coisa estúpida e louca, uh, mas pronto, estavas a falar pronto, das, das revistas? nós estava a dizer que realmente havia essas duas linhas. Uh, a primeira coisa que eu acho que em Portugal, mesmo dos blogs e sites e revistas digitais que já desapareceram, uh, quase a totalidade da influência que tinha. Porque tu falaste do, do, da, amiga, da Amiga Format ou mesmo a Amiga Power, a Amiga power era, e... ou a format era mais técnica. É, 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 e realmente esse, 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 esse discurso britânico aquilo é quase um precursor do, do que tu academicamente uhum. falas de um New Games Journalism, não é? Que é essa visão da experiência acima da, da avaliação técnica do, do, do objeto. Isso é a minha visão perante os videojogos, e portanto foi muito curioso porque um pequeno à parte, o Rubber Chica não foi criado por mim, foi criado por um pelo Miguel Tomar Nogueira, que era na altura era o coordenador pedagógico da Restart e tinha acabado de criar, acho eu, o primeiro ou um dos primeiros cursos de videojogos em Portugal. Uh, onde, por Grande exemplo, o Jorge gosto Vieira, de O Jorge Vieira foi professor antes de ir para sim. a Nintendo, não é? O, o... Ainda fez lá qualquer coisa. Ainda estávamos no semestre, sim, eu lembro. Exato. e hum, O Miguel tinha vindo de Nova Iorque estudar realização, portanto a formação dele é em cinema, e vinha com esse bichinho de... Do, do espaço que estava a ficar vazio, não só com a morte da hype, que eu continuo a achar que foi uma das grandes revistas, se não a, a par das semestre as duas grandes revistas portuguesas de videojogos. Um, e ele começou a sentir que havia um espaço vazio que, por exemplo, a nível pros anglófono estava ocupado pela ads, que é, pode ser mais de, de indústria, mas não só. Os artigos de opinião deles são. são são uma visão muito complexa sobre os videojogos, muito acima da mera, da mera interpretação técnica do que é um videojogo. E, e o que acontece em sites como o Destructoid, Rock Paper Shotgun e Killscreen. E então ele, ele começou a sentir essa, essa, esse vazio de pensar que ele na altura já tinha 30 e qualquer coisa anos e que gostava de ler, ou, gostava, ou seja, gostava de produzir em português uma coisa que fosse para um público como, como uma... Epá, como, ou seja, encontrar em português algo que ele enquanto leitor se pudesse satisfazer E acabou por ser um bocadinho essa, essa, hum, esse o, o fundamento da, da existência do Rubber E portanto, por isso é que eu digo que E se quando fores ouvir esse podcast Ouves-me falar muito de ti, do, mas especialmente do Nelson e do Jorge Porque eu, não, para além de serem... Não falaste-me se já tinha ido ouvir isso Eu disse, <laughs> falei de ti é. Claro que falei de ti e do Gonçalo, obviamente. E, portanto, aquilo que eu dizia é que, esquecendo a parte pessoal de que sou o vosso amigo, não é? E nós temos uma relação próxima, acima de tudo, o que eu tenho perante vocês é que tenho, tenho um grande respeito hum, intelectual por aquilo que vocês fizeram. E, e, e devo, e aquilo que me volta a dizer é que. O, o que eu posso fazer hoje, até no Observador, com um bocadinho mais de controle do que no Rubber, obviamente, não é porque também é uma generalista e, e o interesse é conseguir chegar à massa e ao público que não é tão versado nos videojogos, mas conseguir ser apelativo na mesma. É que eu só estou a continuar um caminho que não foi o que eu inventei. Portanto, foram vocês que o começaram, que o trilharam, que passaram dificuldades, epá, que tiveram de o abandonar por razões profissionais. Mas é a vocês que eu devo a, a nossa existência E portanto, uh, há sempre um grande respeito pelo que está por trás Quando tu falas dos mídias, para mim há dois grandes problemas É que, uh, novamente, isto é, eu sei que é chato para ti e, nova, e tu sabes que eu sou muito amigo do Pedro Nunes não é? Que foi diretor da Maxi Consolas e que trabalhou contigo É aliás meu vizinho e é um grande amigo do Bruno Mendonça, que também é um grande amigo, os três temos lugar uns ao lado dos outros, ou tínhamos, eu já não tenho, ao lado dos outros, está a dar Mas a visão deles, que era uma visão de editora, não é? Que também há de, há de compreender isto, a visão que as revistas tinham é respondia muito a uma, uma direção editorial do próprio grupo a que pertenciam, não me satisfazia tanto enquanto leitor, portanto eu não era o público da Big Gamer. Mas a Big Gamer foi. Só que era o problema deles, falando diretamente e honestamente. É que eles não tiveram oportunidade de experimentar uh, outros meios dentro da mesma área. São um, são um produto que entraram muitos jovens, jovens na, na Big Gamer, portanto, na, na Goody, e, e, e um deles, que o Bruno continua lá, por exemplo, uh, e Pedro Nunes, há uns anos, entretanto, uh, mas nunca tiveram oportunidade, uh, provavelmente, ok, saltitaram entre as publicações dentro da Goody, mas não fora da filosofia da Goody, para poderem comparar, percebes? Daí essa formatação que tu estás a dizer que se calhar não é a tua, a tua favorita. É, por exemplo, sabes que uma das pessoas que está no Rubber, que tu conheces, a Alexa Ramires não é? que é psicóloga, uhum. ela começou ainda durante os tempos de faculdade, ela foi redatora do Rogério G... PlayStation, uhum. naquela revista que não era da Goody, não é? Aquela uhum. primeira, primeira versão. E, e é engraçado, foram tempos diferentes, não é? Naquele tempo que acho que fazia todo o sentido aquela visão. Eu próprio fui consumidor da revista PlayStation. Um... compravas a revista por causa do CD que as demos Uh, nem por. Não, eu vou te, eu vou te dizer que não. Até isto é mal de dizer, uh, mas eu já falei sobre pirataria várias vezes. Eu não... O meu problema não era a questão dos demos, era mesmo conhecer os jogos que estavam a sair. Porque tu não tinhas acesso à informação de mais lado nenhum. Porque, se bem te lembras, era muito fácil arranjar jogos uh, naquela altura para a PlayStation não é? Não é preciso dizer mais nada. Mas eu não. sei que a revista morreu porque, exatamente, quando decidiram tirar o CD. Estranho, não é? Ah, eu sou corpo para ler, para mim informar sobre os jogos. Então vamos tirar o CD. Não está cá a fazer nada. A revista fecha. Passar nos tempos. Bom. Não, o que eu digo é para a maioria das pessoas, os demos eram importantes. Eu lembro de um vizinho meu que tem 50 anos e que ele comprava a revista por causa dos demos porque ele queria. Os demos disse que ele queria decidir o que é que ia comprar. Claro. Uh, mas depois conheceu os chips para a PlayStation e, e as revistas passavam a ser um. um um elemento decisor de que, que, que jogos é que ele ia comprar, lá uma pessoa que ele conhecia Olá o <laughs> quem é que não teve na Feira da Ladra? Estamos ah, a ouvir lá isto, isto, isto ninguém é, é... santo, estamos ah, a Feira da Ladra faz parte da minha juventude Antes Mas Feira da Ladra eu também comprei muitos jogos legais não, Quando os havia era muito raro, mas ouve lá. Havia, havia lá o pessoal, eu não tenho vergonha nenhuma de dizer que, que, que a minha fase uma grande fase da minha vida foi consumir porque também não havia, eu ia ao Babilónia à loja de informática a gravar jogos para o Amiga e para o meu CT4 era a forma que havia. Eu, eu só, só muitos anos mais tarde, uma vaga de jogos que veio de Espanha, numa loja de informática que eu, que eu comprava os jogos, em que é luz, é que eles começaram a meter. E eram jogos da Tang, eram mesmo jogos espanhóis. É que comecei a ver o que é que era um jogo original, porque não havia. E não é só em Portugal, este fenómeno é em todos os países. Um, agora, quem nunca teve uma peça da Chipada? Aí já estão calma. Ah, aí já estão a ir longe, que, mas, lá, mas estás a falar do, dos tempos das cassetes. Houve lá a quantidade de compilações que eu tenho claro, de cassetes das cassetes de, e de... dos disquetes do Amiga. Epá, <laughs> uh, e mesmo os CDs ao início, por, os, as compilações. Uh, lá, para, para a, mim, para mim os, jo da ladra. Para mim os jogos de, de cassete eram todos baixo Para mim, os jogos de cassete eram todos basfo. <laughs> BASF e TDK. T da capa nunca tive, meu. Só então, tinha. T da capa chroma, ferro 2. Estás não, a brincar? Não, não. Ou... não, não. Só, tinha, só tinha os baixos, fora da espiral, meu. 70 minutos. 90 não, porque puxava muito pelo gravador e a gente não queria estragar. Mas cá 70, 70 minutos. Bom. Um, então, Será tá que eu a ver aqui o chat? Tu, uh, desculpa lá interromper. Eu acho, eu acho que este Photoshop Erdias é o meu primo do qual eu falei há bocadinho. <laughs> Estou aqui a apanhar alguns indícios o, o do que ele tem dito. O Photoshop Lias chama-se Levi Dias. É? teu primo? Então não. Não, não sei. Chama-se Levi. Pronto. Então não é. Mas, mas tá é, é, é do Porto. É, ah, então não é. Então não é. Pá, desculpa é, o Photoshop Lias. É, do o Porto, não dizer. É, é Levi. É... Então, aqui é, um grande, é um grande popular. amigo também aqui do canal. Uh, boa, e o meu boa, amigo. boa, boa. Um, Perdi o raciocínio. Estávamos a falar... Não, de cópias piratas, isso não interessa. Mas estávamos a falar das revistas. Não achas que hoje em dia... Ah, hoje em dia, Dá uns anos para cá, não é isto, não? Né? Que as pessoas conseguem, hum, conseguem fazer um blog e dizem: assim, Eu gosto de videojogos e vou escrever sobre eles. E pff, qualquer coisa serve. Eu acho que é diferente. Ah, Estava-te a dizer no seguimento: primeiro, primeiro, tu tens a Big Gamer a influenciar muita gente do ponto de vista de discurso, jogabilidade, som, gráficos, etc. Não é? Aquele modelo, modelo Big Gamer clássico. E depois tens uma segunda coisa. Eu ia falar com alguns, algumas pessoas do, Que tinham blogs, tal como nós E que lhes dizia Pá, Se tu tens um blog Porquê é que não tentas fazer uma coisa diferente Uma coisa que só tu possas trazer Porque se tu vais passar o teu dia livre ou, tu, ou seja, as tuas horas livres Porque não vais fazer dinheiro com isto, com um blog Não vais viver disto Se tu passas o teu dia a fazer copy-paste de PRs A fazer copy-paste Ou traduções do IGN ou do Eurogame Porquê é que tu tens um site? Para quê? Pá, se eu quiser ir ler eu sei porquê eu vou ler o IGN free o que para dar mais cliques free games vou falar free games ok então pá, mas tens zelo naquilo que fazes meu uh, tu tens zelo naquilo que fazes isso zelo, é que me custa ali são palavras que tu vais adquirindo não é com a experiência provavelmente. <laughs> Novamente, há muita jovem isto... que não que não não entendo o que é, que é isso o pá, que é, que é o, o que, é que é a cena diferenciadora uh, o cunho, sei lá Houve-se não. E nós conversámos muito antes de tu criares o canal e falámos muito sobre isto de sabermos que, para a postura que tu querias ter, que para mim é a postura certa ou pelo menos a postura que agrada à minha demografia e me agrada a mim, é fail. é excelente que exista. Mas tu sabias à partida Sim, que não conseguirias chegar a outro não, patamar. Não, as é. últimas estatísticas sabes quanto? Qual é o meu público dos, dos sei lá, 0 aos 17? Né? Não sei se é o primeiro patamar. Sim. Mandai um tiro, 10%. 10 Sim. 10% tenho 65% mais olha, okay. <laughs> não, 0% okay. pois é, Eu tenho é 0% segundo os estatísticos do YouTube do meu canal Por exemplo é que o meu canal está às boas <laughs> porque o pessoal velho está a trabalhar não tem tempo uh, Mas 0% Ou seja Eu não sinto eu não, Vamos lá ver. Tu falas isso como a nossa postura Não é uma postura que Pode ser uma postura Chilado, estamos aqui os dois a conversar sobre videojogos e não estamos armados em pseudo-intelectuais a falar sobre a indústria pois não. mas eu não estou então, a dizer que seja pseudo-intelectual nem era pseudo isso <laughs> que, <laughs> que se pro não. propunha não, era? não, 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 não. Mas o que eu te digo é que tu sabias o que é que se esperava Sabia. por exemplo, um desabafo que eu tinha com o Matia, a primeira surpresa que tive este ano foi no próprio rubber, não consigo explicar como, mas nós aumentámos um terço de visualizações mensais. E eu não consigo perceber porquê, porque especialmente este ano, grande parte da produção, e tu próprio fartaste-me dizer isto em sete anos, pá, mas só tu é que escreves, sou eu a escrever sobre índices. E, pá, e garantidamente uma coisa que não dá cliques é escrever sobre índices. Pá, não dá. Ok? Eu posso escrever como o Eurogame faz. Mas também tens a grande... a, estás a espalhar o brand para outras, uh, outras áreas e parcerias. E claro. uh, a bicar aqui e bicar ali, acabas por conseguir o bolo, não é? Uh, o cor de laranja, que uma galinha já começa a ser um, um, um brand que já começa a. Uh, é uh, é óbvio, é óbvio, mas é assim, eu sabia. É o que tu, estás que tu a fazer, sab... é branding. Sim, é? tu sabias o que é que tinhas que fazer para chegar a patamares de um rico fazer, tu sabias o que é que tinhas que fazer, hum. mas tu não queres fazer porque isso não és tu. E eu sabia o que fazer para chegar a visualizações se calhar me permitissem sacar pelo menos um salário e dividi-lo entre a redação. Uhum. Epá, mas para quê? Isto é o meu tempo livre okay? Isto é uma decisão Sim, uma é, uma, aposta ver, é um tempo livre que dá chatices E dá frustrações E é. sabes que quando tu não recebes nada O teu pagamento é o feedback E é o reconhecimento Exato, é? Exatamente, é, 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 exatamente. A moeda, a, Isto não há nada de borla não, o teu estado de píri, espírito é influenciado por coisas que tu não, tu, não, tu não controlas. Se acordas de manhã mal disposto ou mal disposto, se tu chegares ao, ao fim do mês e, e estás desempregado e não tiveres dinheiro para comprar comida, o teu estado de espírito não é o mesmo do que o que estás já. Olha, eu tenho emprego e eu sei disso por experiência. Eu, quando claro desempregado, sim. dizia: tenho boé de tempo livre e produzi muito menos do que aquilo que quando estava empregado. Agora explicam porquê. Bom, não, não tinha, mas aquilo. É... Não era porque não tinha motivação, não era. Eu sei que, que primeiro estava... tu. Eu, no outro dia, dizia isso, só somático. Podcast dele. Epá, olha, se puderem, Spotify, desculpa lá para de fazer publicidade, é mesmo. Não, faz a publicidade não há limitações. Faz não parte. há limitações e até vos digo que não me sinto mal porque a conta nem sequer é do rubber, é do próprio Matia, que é um redator que nós temos, que, é, que trabalha no trabalha. É, se pode escrever, se consegue escrever no chat. Não, não é, não é preciso, ou... podem pesquisar depois no Spotify, ah. é um bocado estranho de procurar. Ele fez um podcast em que tem convidado, neste momento ainda só tem pessoa, convidado pessoas do rubber, mas como a gente a fazer coisas tão estranhas, já convidou o Mota, não é, que fez o Dakar e a é Professor. Um, o primeiro convidado fui eu. Tivemos a falar de imprensa tivemos a falar de uma série de coisas. Mas esse episódio é curioso também porque há uma grande análise que é feita ali à imprensa. O, só se vocês forem ao Spotify e procurarem isto, uh, Spotify, Google Podcasts, iTunes, com pau uh, chicken, uh, sigam para O podcast é, é interessante. Eu fiz esse teste porque eu já estive já no eu ginásio. Tivo, eu tive numa. não tinha podcasts, mas lá está, era mais uma coisa, mais uma responsabilidade. E... Mas eu sou apaixonado. O podcast, o podcast é uma coisa ficar. espetacular. Ah, e eu o que é que eu vos estava a dizer que isto é o nosso tempo livre. Nós sabemos que tirando jogos gratuitos não há grande retorno sem ser o feedback que temos das pessoas que, que nos seguem. Porquê que eu via de prostituir uma coisa que é tão importante para mim como o meu tempo livre? E eu faço isto por paixão, ou seja, sempre fazer por paixão, há um bocado falaste da questão da música. Okay? É verdade que eu, no meio das coisas todas que faço, ser designer. Ser escritor, olha, para a semana no Fórum Fantástico vai haver uma antologia de, de, de ficção onde eu vou ter mais um conto publicado. É, pá, uma série de coisas que faço no dia-a-dia, -dia, mas não há nada que me dê mais prazer do que estar em cima de um palco a cantar. E curiosamente é a única coisa que eu nunca colocaria em equação de, de poder ser um caminho profissional. Então, por tens várias razões. oportunidades na empresa? Tinha oportunidades de fazer algumas coisas, mas eu não as queria. Porque aquilo é um prazer e é um prazer quando tu fazes exatamente aquilo que tu queres e não esperas retorno nenhum sem ser cumprido uma paixão. Uhum... E Zuís, uh, já, já, já. Uh, recomeçámos ontem, anteontem comigo. Uh, estamos agora na segunda temporada e agora vamos apostar a série, mas no fio contra com com as novidades em relação ao Twitch do, do Rubber. E então, o, isto é escrito, é mais ou menos o que acontece com o canto. Uh, repara: o que eu tive foi uma banda de rock progressivo durante os oito anos Pá, rock progressivo não o vende. É? Eu quer dizer, vendo, mas para um nicho restrito de pessoas, tirando o Pink Floyd e, e Genesis e coisas do género, não é? um, e a mesma coisa aqui com a escrita: porque é que eu vim de prostituir a minha, o meu pouco tempo livre e a paixão que tenho por escrever a regurgitar coisas que o IGN e o Eurogamer já dizem? Para isso já existe o IGN e o Eurogamer, e foi isso uma confusão que me fazem em Portugal, e pá. Há várias coisas que me fazem confusão na pouca imprensa que existe em Portugal. Uma delas é essa: é que tu tens muita gente que tudo o que faz durante o dia é vomitar uh, PRs, não precisa fazer nada, é literalmente copy-paste. O que eu digo, eu trabalho no marketing do, de outra indústria, que é uh, progressivo Penny Nine, progressivo, rock progressivo. Uh, eu trabalho no marketing de uma indústria diferente, né, que é a indústria farmacêutica. E eu às vezes olho para, aqui, para, os, nossos, para os nossos conhecidos marketing, do marketing em Portugal. Epá, tu teres mídia que, que, que limitam-se a fazer pace do que eles escrevem. Portanto, a mensagem que tu quiseres passar é aquela que chega aos leitores desses meios porque nem se dão ao trabalho de alterar. Epá, isto diz muito, não é? Esta falta de brilho. pá, tu seres um mero retransmissor de PRs é das coisas mais tristes que podes ter. Essa é a primeira. Epá. e há outra... Não, acho que não vale a pena entrar em nomes porque já falámos o suficiente. E há bocado falava de prostituir. Eu acho que também há muita prostituição de, de, daquilo que deveria ser mídia e não é, como, como extensão de departamentos de marketing de empresas portuguesas com motivos ulteriores ou não. Uh, mas essa prostituição faz-me muita confusão. Muita, muita confusão. Está <laughs> tá a mandar para o ar. Quem enfiar a carapuça aqui, filho? não sei. <laughs> Não quer não, não, não ah, Deixa-me só aqui esclarecer bem. Ao bocado estavam a falar do, do Rico Fazeres E tu deste o Rico Fazeres como, como, como E o Rico Fazeres exemplo. volta a dizer Tu sabes que eu fui um, uma espécie de Don Quixote com... Sim. E, e, Mas eu... o Rico Fazeres Ainda é uma pessoa Pronto, não eu, não não gosta, dizer. eu não gosto do conteúdo dele não gostas, Mas Pô, não gosto. o Rico Fazeres É talvez dos únicos Youtubers Eu conheço já bastante pessoalmente E já me cruzo com eles bastantes vezes que é genuíno aquilo que tu vês na câmara e aquilo que vês cá fora é a mesma pessoa, e Mas é, muito, eu... e é muito boa pessoa, e eu defendo porque conheço e posso conhecer ao uhum. amigo um, e ele está no ponto que conquistou. portanto Ele não Sim. deve Sim. a ninguém, e, e repara, e as marcas respeitam no mais a ele que é aquilo que ele faz do que respeitam aos meios, como tu sabes. Se é merecido ou não a tua visão? pronto... Nós não, não, eu que... acho que é merecido até. E era essa destrinça essa que eu ia fazer. Eu, do ponto de vista de conteúdo, eu não gosto de nada daquilo que o Rick Fazeres faz. Um, não acho que seja sequer uma pessoa que perceba muito do mercado de videojogos, porque não, não é. Ele percebe e ele isso. admite, e é que está. Sim. E ele não sabe mais é que é o especialista. Mas, uma pequena vírgula: tu tiveste muitos youtubers até maiores do que o Rick. Que se instrumentalizaram os videojogos para começar o seu negócio, com todo o mérito ou não, e saíram dele. Yeah. O Rick foi aquela pessoa que manteve -se, se manteve. Sempre. E se percebe que a paixão dele são os videojogos. Yeah. É isso okay? mesmo, não vale a pena acrescentar. Portanto, Agora, só tu dizer já me fizeste que piadas. Tu já me fizeste piadas, isto em, em privado, piadas mais provocações diretas do género. Então, mas vais convidar o Rick para estar numa apresentação da FNAC. Só não convido por uma razão, porque não acho que ele. Sem, sem de mérito para, para a pessoa dele, não acredito que ele conseguisse. Não, mas estás dizer... a ver, Essa piada até foi recente com o FIFA e tu sabes que eu não fui ao FIFA. Sim. E eu bati o pé e disse, Eu não vou ao FIFA se não receber o jogo a é tempo de hoje falar sobre Mas lá está, eu não me prostituí Eu pedi ir ao teu convite e está presente. ai ah, olha para exatamente. mim, eu estou aqui a falar sobre o FIFA uma E eu disse, e falei aqui aos meus estão aqui testemunhas, e isto tem a ver com a induidade das pessoas. Que é eu não vou apresentar algo que nunca joguei e foi quando eu te disse: Olha, convido ao Rico porque ele já anda a jogar o jogo há semanas, ele eu deve sei. saber mais que FIFA do que mim e traz para a frente. Foi a piada que eu devido. foi uma piada, foi mesmo Sim. um state a, da série. A, Naquela questão que me disseram, o pessoa que me disse: convido o Rico porque vais ter lá ainda mais. gente. ironicamente, eu recebi o jogo dois dias antes de, pronto. de pronto, E até te disse: Ricardo, já não precisas de mim. E tu disseste, não, ótimo, porreiro. Não, porque já assim. tinham sido os, claro, os anúncios, pessoal. mesmo assim, foi mesmo isto que se passou. Portanto, estava uh, tá, tá Aquilo que eu a... dizia é, eu só não convidava o Rick, eu, novamente, eu, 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 eu respeito a postura dele, eu não sou o público dele, ele não me diz nada. Se saberia falar mais de FIFA ou não, na minha opinião, ainda por cima era o moderador do painel, não acreditava que ele trouxesse nada Sim, de Sim, mas, mas é um, isto é só um à parte. Uh, agora, no meio dos youtubers todos e depois destes anos, garantidamente, e eu já disse isto várias vezes, uh, o Rick eu, eu respeito. Não é o respeito. Não é o youtuber de gamer que eu acho que nós merecíamos ter enquanto país, uh, porque tu comparas com youtubers de gaming até aqui na nossa vizinha Espanha e tu tens Malta que sabe mesmo sobre videojogos e que felizmente conseguiu chegar a um patamar de subsistência que vivem só disto. Não é o, o youtuber que nós temos. É, eu, eu vejo. É, se, se há algo que eu posso dizer do meu canal ou dos meus canais, do, do Twitch, eu estou completamente à vontade. A fazer aquilo que tu fazes, aquilo que tu estavas a fazer com Superstudios, tu uhum. acabas por estar a jogar o um jogo, ponto público. E estás a comentar, é. a É aquilo que eu faço aqui diariamente. E foi essa a decisão que eu gosto mais do contacto do que estar aqui fechado, a gravar um vídeo edital, e editar e postá-lo. Portanto, eu tomei esta decisão nesta fase do canal, mas eu faço muita coisa sobre a indústria e, e tenho mais views. Eu podia só apostar disso o que isso fosse atrás do view, exatamente atrás daquilo. Mas sei que isso também me consome mais tempo. consome Apesar de estarmos mais à vontade, consome uma edição de uma review, uma edição claro, de um não. blog, ou uma coisa qualquer, um tema. Claro. Mas é o que eu um mais gosto de fazer. Olha, eu lembro de um artigo que eu escrevi, que foi das coisas mais curtas que eu escrevi na minha história do... do... Do pai da Nintendo, como nós a conhecemos, em que, em que tinha o teu documentário, o teu mini documentário sobre a vida dele, que eu acho que aquilo foi, foi brilhante. Portanto, Olha, era isto uh... que eu gostava de fazer todos os dias, infelizmente, não dá, uh, mas estou a fazer o meu. Já agora já falei que pessoal, estou a fazer o meu segundo documentário. Okay? <laughs> já foi gravado, está a ser editado. Quem okay, malta? Um, um, um pequeno, um pequeno, como é que se diz? Uh, uma atualização. Um, um, é. <laughs> uma atualização. Mas, mas era isso que eu achava dos, dos mídias. Pá, tu não tens muitos, o que tens um, não tem linguagem própria. E pá, isso é uma treta, percebes? Mas é uma sabes, treta porque tu, acho que mas mas tu, É mau eu dizer isto e falo de barriga cheia. Uh, e tu falas de barriga cheia. Uh, a questão é que as marcas já não procuram os meios especializados e querem meter os jogos e querem divulgação nos meios generalistas, digamos assim, e, e que preferem. Não, não tens essa noção. Sabe-se acho que para mim é um bocado difícil de avaliar porque, porque recebes tudo e tens o apoio sim. não não é por isso não é por isso porque acaba de estar nos dois lados da barrigada não é sim, o tá meu claro, exemplo observador. é simples sim, sim, sim. o observador tem 75 milhões de leituras mensais é um monstro ok é o segundo jornal mais lido em Portugal qual é o primeiro é? o público aliás e depois fora desse espectro no, no, nos tabloides não é o Correio da Manhã mas dentro desse destes vamos chamar a sérios não é o público e o observador estão ali separados, se calhar, por uma diferença de 3 milhões de views, o que não é nada. Como um é que é encaixas que nosso... os portais? De... O SAP e o OL? Uh, não encaixo. Não é, eu acho que não, não não é a mesma coisa? Estás a falar de jornais especializados, não é? Estou a falar de jornais, jornais. Okay. Uh, função clássica de jornal, de redação. Okay. De linha editorial própria e tudo. O que eu te digo é que Uh, por exemplo, já tivemos muitas conversas internas há quatro anos. O Observador vai fazer agora. Pá, nós estamos quase há quase tantos anos de vida do Observador como eles existem. Lá eles têm seis ou sete meses. E portanto, nestes anos todos uma conversa que tivemos muito é que uh, porque é que, por exemplo, já reparaste, o Observador é, tem muitas quotes no, de publicitárias de videojogos. Não é? uhum. uh, se fosse-me disso, se calhar é o que mais quotes tem em publicidades, em, em prints, ou whatever e aquilo que muitas Mas vezes cobra internamente disseram mil euros foi... cada disseram foi e aquilo que me disseram internamente foi aquilo foi... Alguns que algumas pessoas da não perguntaram foi tu, tu não sentes que estás a sacrificar o rubber pelo observador nesse aspecto eu, eu não. acho que não. não eu acho que não por uma razão, é assim uh... não, não há dinheiro nenhum em... observador, aquilo é um espaço foi muito fácil, para saberem, foi muito fácil na altura negociar com o observador porque eles leram o nosso conteúdo, perceberam a nossa demografia que era ali acima, 30, 40, não é? Que é a mesma faixa etária dos leitores do Observador. Sim, mas eles também foi... não quiseram puxar público do vosso lado para ler o Observador, com certeza. Eles queriam era ter o um... um vosso conteúdo. Para satisfazer os próprios uh, leitores Exatamente. deles é Exatamente. E, e foi fácil chegarmos a um acordo, e felizmente que esta parceria funciona, e acho que é para continuar. Antes das duas partes estamos todos estamos contentes. Pá, mas tu tens casos de um artigo no Rubber ter. Uh, um artigo no Observador, lembro de um do Lionel, que aquilo é capaz de ter tido 180 mil leituras, que é um, que é uma anormalidade. Aquilo é muito mais do que o Rubber tem uh, em dois meses. Um artigo meu no Observador. Queres tem dizer quantos leituras... dias tem o rubber? Ou, ou não, ou não, Sim, o rubber anda à volta de 40 mil, 35 mil, 40 mil leitores por, por mês. Por mês? E page Sim. views, digamos assim? É isso? Ou, ou leitores únicos? Uh, não, leitores únicos andam à volta dos. Page views é que andam ali à volta aí, dos. 40 Comeste, comeste o número. Hum, no está a dizer 25, 25 únicos okay. e 40 40 mensais. Não, está mal? Uh, não está mal, mas aquilo não é, não é compensatório de forma alguma. Sim, mas o que eu digo é. Não, não está mal? Repara. Dá o para fazer uns joguinhos. O, o, <laughs> o, o que eu faço o mês inteiro de trabalho no rubber, eu consigo com um pequeno artigo no, no Observador. É, é. é, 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 é ponto de assim. vista de alcance. E, mas para mim, como isto também é a missão, é de teres um bom discurso sobre videojogos. Epá, repare, eu, há pouco tempo, nós escrevemos também sobre os jogos de tabuleiro. Uhum... Eu há pouco tempo escrevi aquele artigo porque refleti um bocado o meu verão, que foi cinco jogos jogar com o a... mostrar que eram olha, quase olha, todos os. Olha, olha, do... os teus cortes, meu. Daí, é de daí... pôr aqui à mão é. é, é. à frente. Ok. Um... Vou-te oferecer o um micro para a próxima. Não, não é preciso que já vamos ter. <risos> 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 Eu já aqui levantar o véu. Um... <laughs> Epá, mas é assim, é o que é. Novamente, continuamos a fazer isto por paixão. Uh, há um caminho de trilhado de bastidores, não é? O conhecimento. Repara, o Indie Dome também existe e o Indie X existe, muito às custas dos contactos do, do, do rubber, não é? E das redes que foram feitas com o rubber. Não é o rubber, é as pessoas que estão à frente do rubber, não é? Sim, uh, sim. Tu, quando negocias, falas, uh, mas as pessoas também já te conhecem, não não, não a, marca, a marca é muito importante, mas. Uh, as pessoas depois têm interesse é no conteúdo e nas pessoas e não na marca, né Sim, mas olha, te lembro-me a minha primeira surpresa na minha primeira como foi estar no indie megabooth e estar a falar com um developer e passar um tipo e eu ando sempre com o Pino. É? Hoje é que não estou com o blazer porque estou em casa e está calor e não até estar com o blazer. Mas se deves me sempre blazer com o Pino, pá, eu vou um a casamentos com o Pino do Rubber na lapela. Sei, eu sei, eu faço... e, já deste reparado não é já, claro. até malta de casamentos não a... que não me convida a espanhol mas uh, todos, uh, todas a fazer a soft vendo. branding em casamentos já me perguntaram isto e eu pá, não é soft branding é, um statement. é, ah, é eu... tipo, podia ser podia ser um crachá do Bruce Springsteen pronto é do ah, Gamba sim exato <laughs> ou, ou dos Ramones <laughs> ou um... olha o middle finger <risos> um, <risos> um... olha o serio que eu vou dizer aquilo que eu, que eu defendo é, que é, é prefiro morrer pobre e anónimo do que vender a visão é isto eu, eu, eu não era capaz de prostituir para fazer uma coisa que não gostava E voltamos à Nintendo Tu sabes que eu... eu quer dizer, é público, eu dou muito bem com o Jorge que Tu conheces há mais tempo do que eu, não é? o Jorge e Gonçalo Eu gosto muito deles, temos um ótimo contacto E isso, isso não invalida um, a transparência que temos nas, fora da vida pessoal não é? Porque para além da amizade que temos Há uma parte em que eu sou crítico de videojogos E colunista de videojogos no Observador e eles são uh, representantes de uma, de uma marca em, em, em Portugal. O facto de eu gostar da Nintendo e gostar deles não invalida que eu não possa, e o Shiryu anda-me a massacrar com uma frase que do, da minha análise ao Nintendo Switch Online, um, de eu achar que o serviço é péssimo. Ok. E não e... é. Ainda não experimentei. É. Eu sou sincero. É. Eu já recebi o código é. Que é é. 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 e nem sequer ativei. É. E eu continuo a dizer que... A questão de integridade é, é isso eu não vendo. Eu não era capaz de, vender, de defender cegamente uma marca só porque Mas sim. O... Por também digo-te uma coisa: qual é a visão pública que eu teria que eu quero manter o máximo de imparcialidade, e tu repara que há pouco tempo tive uma discussão, porque tu sabes que ao longo da história do Rubber já houve vários jogos com pessoas que pertencem ao Rubber. Ou, por exemplo,. Eu recusei-me a, a escrever sobre o, o último jogo da empresa da minha mulher, o Batalha Naval, o Battleship. Sim, eu sei dessa. Tu dessa, é? é? sabes dessa disso tudo e futebol. já tivesse. Portanto, isto é uma coisa básica. Não havia, eu, eu próprio conversei com os meus editores no Observador para lhes dizer isto. Vai ser o Dakar 18. É o maior jogo produzido em Portugal. Foram 3 milhões de investimento. Não é? É, é um orçamento brutal. Eu Mas, tenho um grande ó, problema como, ético. Como, como diz o, o vos, um dos vossos comentários, isso é uma grande panela, isso <laughs> vocês deviam ter escrito uh, e pronto. Uh, porque, lá tá. Eu não disse isto publicamente, mas digo agora. Não, não me aquecia, não me arrefecia, porque vocês sempre foram frontais. Não metia o Ricardo Mota, obviamente, o PR da Big Bunda, a fazer a análise, como é óbvio. Provavelmente não te metia a ti, uh, mas metia-se a uma pessoa mais uh, desligada, digamos assim. só porquê uh, que eu não faço né? isto? Olha, o Olha, Mota -me de um... ter pedido a mim, eu fazia a, a análise imparcialmente. Eu pedi uma pessoa que tu conheces, que é o, atualmente o redator de tecnologia do Observador, que é o Manel. O Manel, claro que conheço o Manel. O Manel que sabes é um que espetacular. é espetacular. Eu do, sei, eu do, sei. Tivemos do, do PT Gamers, do, dos Fóruns. Sim, sim. Cresceu a ler lá videojogos. De certa maneira, acho que o influenciei. Foi. Sim, sim, ele já me disse isso. Já -me disse isso. Quando eu conheci pessoalmente, ele disse eu isso. Acho que ele tem muita vergonha de falar comigo. ele É muito tímido ao pé de mim, não sei, deve ser esse respeito, mas já o tentei puxar à vontade. Mas... oh Rui, tu tens toda a razão e tu repares, eu tive esta conversa e agora vamos pôr de patamar. O observador é um. É um... De sério, não é? Portanto, isto até do ponto de vista legal eu conversei eu com. Eu acho que o microfone dele tem um sistema de censura, ele diz qualquer palavra e é sempre aquela palavra específica que ele diz que o microfone okay. bloqueia. É random, man. É uma cena random. Não sei, que é que se pau. não sei mesmo o que é que se passa. Ah, o que é que eu estava a dizer? que até conversei, por questões legais, não é? Porque Não, afasta. Podes afastar um bocadinho. Tu conheces o código de ontológico dos jornalistas e eu, eu olha, pedi o meu cartão não de jornalista porque legalmente não posso porque trabalho numa no departamento de marketing de uma Bom. companhia. E portanto, o meu cartão é de colaborador de imprensa, que tem os mesmos direitos como sabes de um jornalista, não é? O cartão só é tem uma cor diferente. Um, realmente conversámos e, e não havia entrave nenhum. Eu escrevi sobre o Dakar, primeiro porque o Ricardo é meu inferior e a estrutura do rubber, não é? Portanto, aí estava salvaguardado, mas a pergunta que me fizeram foi com toda a legitimidade: tu sentiste bem à noite a escrever sobre o Dakar? E eu disse não, e não é não porque duvidaste da minha imparcialidade. É por outra coisa que eu acho que não compensa ao final do dia: que é: tu podes ser o mais imparcial possível, mas basta que uma pessoa, uma pessoa, te comente. A dizer assim, tu só diz isso porque o Mota fez o jogo. Para mim, isso destrói por completo o, o trabalho de imparcialidade que demorou sabes, anos sabes, a fazer. Sabes o que é que iria acontecer se tu escrevesses a análise? Okay. Tu ias salientar muito mais os defeitos do que as próprias uh, coisas boas que o jogo tem na tentativa de sacudir água do que pode. A tendência de survival. Há esse risco. Havia esse risco. É, Havia é, esse risco. Havia esse risco. E se e calhar portanto, até iria eu... ser injusto com o jogo em vez de ser. Uh, Possivelmente. Injusto. Possivelmente, portanto há um, há... Quando eu media no, no prato da balança Entre os prós e contras Eu achava que os, pró, os contras eram muito superiores aos prós O que é que eu posso fazer? Por outro lado, achava que era injusto Não falar do um jogo desta dimensão Então a minha solução foi como fiz com o Moonin Que foi feito por seis pessoas que pertenciam ao Rubber na altura Como fiz ao Between Me and the Night, Que foi, foi feito por uma pessoa que pertencia ao Rubber Foi, o jogo existe Não vamos analisá-lo por razões óbvias E por uma questão de imparcialidade Pedi ao Manel que é Redator do Observador, porque eu acho que o jogo merecia ser falado no Observador para ser ele a falar sobre o jogo, mas oh... agora, se é para isso, se é excesso dele, de é pá, chem o que quiserem, mas é decisão oh, oh, que eu tenho. Ricardo, sabes que uh, nós temos muita sorte, e, e digo-te isto, eu já ando nisto há, pá, vai fazer 20 anos, agora para o ano, há 20 anos que eu ando atrás e conheço os players todos da indústria, as cadeiras que rodam uma velocidade incrível, ainda mais que nós, uh, e foram epá, Eu acho que não me lembro de uma situação em que um PR ou um representante de uma empresa tenha interferido no meu trabalho. Eu sei que existem casos em Portugal. A assim, cena da Mega Score do, do, do jogo do Star Wars da, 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 da eu... Concentra é, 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 é a história mais irónica que eu ouvi na minha vida. Os uh, Jornalistas que foram negados o acesso a jogos. Da Nintendo que acabaram por trabalhar na Nintendo, sim, sim, sim. Pronto, é, mas de um modo geral, o contacto que eu tenho com as pessoas. E quando tu realças jogos, porque os jogos não são todos perfeitos, os jogos têm cenas negativas, eu acho que há um encaixe muito grande das pessoas, das empresas que se dão, lá está, que se dão ao trabalho de ler o que é que os mídias escrevem. Porque há muita gente que a gente sabe, que nem sabem, mandam-te jogo e sabem lá se tu postaste ou não, para se calhar fazer um clipping e lá se lembram de perguntar se fizeste esta análise ou não. Mas aquele pessoal atento, hum, que tu sabes, e quem é, não vale a pena estarmos a dizer... Uh, quem... Sim, com quem tu até te tens debate depois de publicares um artigo, mas um, um sim, debate respeitoso, não, é não é uma inquisição. Epá, eu vou-te dar um exemplo muito específico. Uh, outro dia fui a convite da Playstation uh, ver o Benfica na Liga dos Campeões, como tu sabes que, que, eles, têm, uh, que eles patrocinam e convidam. Lá sim, sim. tenho aqui até à minha frente o, o convite, uh, sempre na área VIP, como é óbvio, dos convidados de. E, e, e encontrou encontro pessoas da indústria. E outro dia encontrei pessoa de uma editora. Eu comentei contigo. Uh, não vamos dizer nomes. E tivemos ele na Cavaqueira a falar exatamente sobre este tema. E a falar, inclusivamente de jogos fora da editora dele. E ele tinha opinião sobre o mesmo. Porque ele jogava e lia. e até me veio falar de vídeos que eu fiz sobre determinadas okay. circunstâncias. Portanto. A esses eu dou mérito, se tiverem que debater, que debate. Que, olha, foste injusto. E era para ver, foste injusto. Porque disseste isto, isto, e. Ok, na tua visão foi injusto, mas na minha passou-se isto, isto, isto. Então, o facto de debater é muito importante. E é aquilo que eu muitas vezes penso aos meus subscritores, leitores, público, que não sejam corneirinhos, que vão atrás das ideias, mas que. Leiam, absorvam e filtrem aquilo que realmente um, que eles realmente sentem que devem ser filtrado para depois tecerem a opinião deles e eu dou muito mais valor a pessoas que têm a sua própria a sua própria opinião do que aqueles que utilizam a opinião das outras para fazer dela a sua própria opinião e tu sabes que claro. sabes que eu trabalhei com pessoas assim infelizmente uh, choquei com muita gente e choco muita gente por aí por ter esta visão que é Estejas certo ou estejas errado, tenhas a tua opinião reformulada. E é isso que deve -se imperar sempre no jornalismo, que é eu estou a escrever sobre isto, é a minha opinião, está assinado por mim, posso estar errado. Errado no sentido de não estou a dar informação errada, mas posso ter um raciocínio errado sobre, sobre o tema. Estás a ver? Pode não ser o mais correto. Mas está formulado e justificado. Com o Exato. Não, mas houve. É, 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 aquilo que eu dizia é que se calhar noutros mercados a indústria em Portugal é muito pequena porque é fácil tu ver as pessoas que foram de mídia e que agora são representantes de, de marcas não é quer dizer, falaste do Nelson e dos Jorge mas ah, a, Sandra muito, mais, foi, a Sandra também foi também foi jornalista mais, não é sim, claro. tens pessoas que escrevem mas também estão em empresas estão em distribuidoras já escreveram e estão distribuidoras pá o que quer que seja o meio é muito pequeno muito pequeno mesmo tu é um até um meio pequeno, é um meio difícil de teres inimizados porque vais sempre tropeçar em alguém Claro. É, o que muita gente poderia, visto fora, poderia considerar estranho aquilo que tu dizes também. Não acreditares no mercado corrente que haja esse tipo de influências. Eu também nunca senti, portanto, já vão fazer sete anos de que é muito menos do que tu tens disto. Mas nestes anos todos de, de estar à frente do rubber, nunca senti qualquer tipo de influência. E portanto, qualquer comentário que as pessoas das marcas tivessem a, ou que nós escrevemos, foi sempre a posteriori. E foi numa de debate intelectual, De opinião, nunca foi numa de tirar. tirar mas já te sentiste perseguido, é? Já falámos sobre isso, já tiveste uh, momentos em que achaste que era injusto uh, não ter acesso Luiz. a certos uh, materiais ou, ou qualquer coisa sim, assim? Sim, mas sabes que nisso, sim, mas isso sabe, eu também recebo. Tu, nessas situações, sabes que eu também. A minha, a minha postura profissional é em tudo, não é? Portanto, essas situações foram, foram a prejuízo do rubber utilizar me com, com quem foi De dizer abertamente Vocês não foram dignos ou não foram sérios E portanto eu não quero trabalhar com vocês dessa forma Porque lá está esta coisa boa de não precisar de cliques É que se eu não escrever sobre um FIFA Que não foi o caso, atenção Mas se eu não escrever sobre um AAA Não escrevi Eu vou continuar felizmente a ter comida na mesa todos os meses Porque não é isto que me paga as contas E portanto este O facto de estar tão independente financeiramente disto, é muito bom porque permite ter este conforto de, de ser o mais isento possível não é? mas também não me via pressão qualquer, das, pelo menos comigo o que eu te dizia e tu vais reconhecer isto, isto tu acabaste de dizer de ir, de ir à bola, eu também já fui ver um jogo da Liga dos Campeões do Sporting o ano passado com a Playstation e vou trazer outro, outra dimensão porque nós okay, somos mira amigos... que o pessoal da Playstation é todo bem Vá olá, fair play, o a a diretora diretor, diretor ibérica é Sporting. Ah, bom. Com <laughs> <laughs> uh... parte, malta. Sim, sí. e por acaso ficam figuistas a ver o jogo. Um... O, que é, o que é que eu te estava a dizer? Um... O mercado é estranho porque se tu... é um mercado muito pequeno e se tu visses de fora, muita gente poderia até apontar o dedo ou começar a sentir que isto cheirava um bocado mal. De tu seres mídia um, e teres um relacionamento pessoal com. Opa, isto, é, isto, é, isto, é, isto é tão pequeno que ainda hoje me ligaram para a redação de uma agência. A, a Sandra não é a, preside... é a diretora. Não, a Sandra é do Benfica. E a Sandra é benfiquista. É um, Estás a ver? Hoje ligaram para a redação uh, de uma agência, e falaram com a minha colega, de um evento uh, para a semana, e ela estava a dizer: ah, quem vai é o meu colega é Rui Parreira. E o, e o tipo do outro lado diz assim: O Rui Parreira. O Rui Parreira não trabalhava na Goody. Ela, não, ela já está aqui há uns meses connosco. O é um mundo é pequeno. Tipo, as pessoas acabam claro, por mesmo. se encontrar. Uh, ainda vais mais longe. Era, era o Miguel, de, de, que era da PlayStation. De, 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 que é da, da agência, que era da, da PlayStation. Sim, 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 sim. Uh, e, e então, pá, uma pessoa hoje faz um inimigo aqui, ou, ou uma inamizade, e vais barrar com ela mais à frente, alguns, se continuarem. Não, mas dito o outro lado também. cadeira, de um lado, porque, isso, porque tu também tens, não é? E até há mais anos do que eu, por razões óbvias, que o Jorge Nél trabalho, alguns deles foram teus patrões. Uhum. Não, é? não estou a mentir. Claro. Que é que é o facto de teres um, que muita gente poderia apontar e seria estranho, que é, mas que isenção é que tu tens quando tens um relacionamento pessoal, de amizade, é com algumas destas que pode pessoas? Haver. É o pior. Não sei. E aquilo, nada. E aquilo, aquilo esse, que eu a dizer de é que. É assim... não passa de do, um do café ou do restaurante. Ou do que é, quando, quando, quando estamos sentados a uma mesa de reuniões, não tem nada a ver, não é? Isso, é essa a diferença que é. Uh, uh, Aliás, até podia pessoa... estar na posição de dizer assim: espera lá, estamos tu amigos e tu não me mandas isso ou, ou não me das. fazem uh, fazer logo assim aquela cara do Jorge, tipo. Eu, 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 não, eu não seria capaz de fazê-lo, mas o que eu digo é que. Uh, para muita gente poderia ser cinzento, tu tens este Mas para o tipo de pessoas, também temos sorte, para o tipo de pessoas que constituem o mercado que em Portugal, tu consegues ter esta relação completamente separada. E pá, não eu garanto -os ouve lá, ouve lá, não, os eu Jorge, não estou a Jorge, mentir, eu vou jantar à casa dos Jorge e vice-versa, ou vou almoçar com, com eles e a gente está à mesa e não fala sobre videojogos. Achas que Não, não mas eu, não, eu com o Jorge falo, com o Gonçalo não, também, ouve, com outras eu, pessoas também. eu estou a dizer também. que no, no meu grau de tava... intimidade com eles, é, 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 ultrapassa isso, é estás a ver? Não, não, nem sequer mas espera, espera, espera Mas espera, mesmo ultrapassando, tu desabafas coisas. Claro, não é? Pronto. Não é? Quando, é quando é a coisas. altura. Sim. Comenta as coisas. Mas o que eu digo é que tu conseguires fazer esta separação é, claro, é uma claro. coisa difícil, ainda bem que existe. Porque. No, novamente, para novo uma única vez Mas que essa Gonçalo... separação só é feita se tu fores honesto Se és uma pessoa claro, claro, que, claro. que tens valores acima dos interesses Que possas Porque eu costumo dizer que A ah, primeira certeza eu... que tenho é que eu nunca vou ser PR de... Não, escuta escuta, escuta escuta uma coisa, ouve lá Eu, eu, eu olho para mim e, e digo sinceramente Eu às vezes penso-me assim Como é que eu ah, Como é que eu continuo a ter o apoio Ou a formar as amizades Eu não não, não, faz, não, não, não considero que o meu trabalho, o meu canal seja digno disso. Outro dia estávamos a falar daquela playstation que eu recebi e, e que tu também recebeste. Né? Quantos é que receberam? Eu penso, eu penso por mim. Não uh... tinha contado a ninguém, pá. Não, mas. Que é. Que Olha, desculpa. Uh... Mas, por... Publicamente, pelo menos. Sim, certo. Mas não <laughs> tem nada a ver com isso. Sorry. Mas, mas estás a ver? Eu, eu pergunto-me. Fiquei muito admirado, porque não percebia. Isso é o tal reconhecimento, fora de, de qualquer a, a, a ambição ou retorno, de, ser, de ter tido um reconhecimento, não é? E essa amizade acho que ainda é acima desse reconhecimento, que é conseguiste ter uma amizade com as pessoas para além do profissional. Claro. Não é? De Deixa-me aqui dizer duas coisas. A primeira, oh, Luís, acho que não seria outra coisa que esperaria do Nelson e do Jorge. cima de tudo, eles são excelentes profissionais. Independentemente do passado, que eu sei como é que foi o vosso passado, os embates que tiveram... Eles são funcionários da Nintendo e só esperaria que eles te recebessem da forma mais profissional e aberta possível. Razer, recebi e já no outro dia falei com o Ui sobre isto. Eu, outra coisa que passa por princípios uh, comigo é que eu, eu não tenho o hábito de postar uh, press kits e, neste caso, a consola, que foi também uma prenda pessoal, uh, não só pelo trabalho no Rubber e no Observador, mas que tenho feito com, com, com o Lisboa Games Week. Hum, eu não publicito por uma razão simples, porque hum, nunca gostei muito, de, e desculpa, eu sei que não foi o porquê do, do Rui fazer mostrar, porque é a postura dele, mas eu sempre senti que estar a fotografar press kits ou coisas que recebi que os meus leitores não têm, eu sinto como se me estivesse a pavonear e a criar um abismo entre e eles. Eu penso assim eles. como tu, mas depois dou a volta e penso assim, porque é que eu não hei de partilhar esta minha alegria com os meus leitores? É, é, é o lado diverso da mesma moeda. Assim. Pois eu não, eu não consigo isso, mas ambos dormimos bem à ah, noite. Por... Sim, eu, eu, eu... eu não contei publicamente foi só por não contar publicamente, porque não parece nada de outro mundo. Uh, mas não gosto de o fazer publicamente. Eu nunca tirei fotografias a Press Kits, acho-lhes imensa piada. Tenho um, uma paixão imensa ao trabalho que, que os Press Kits não envolvem no um contexto de criação. Não os recebes, por isso é que não fotografas. <risos> <risos> e, e a questão da consola foi a mesma. Fiquei muito sincero com a oferta. Não estava nada à espera, e fiquei muito contente de a ter. Contei, obviamente, na redação. Mas assim como não costumo fotografar outras coisas ou consolas que nos enviam para hum, as consolas que temos para fazer análises, hum, para hum, epá, esta também decidi não o fazer porque não Olha, sei. Agora reparem que já tens uma cadeira gamer. Já tinha uma cadeira de gama há dois anos que foi a prenda de Natal que, que a minha mulher me ofereceu. Ah, pensei que já tinhas fechado aí uma parceria qualquer, não é? Estás a fechar para mim? Não. Estou a cozar Mas... contigo, pico. Olha a minha, gastas? Espera que isto tem é delay. Eu agora tenho que esperar que tu te levantes para o... Tem? Ah, eu sei quem é que deu essa... Claro, é, porque foi. Eu, eu, então, eu fiz isso, fiz pessoas. tudo. Não? Hum. Foi capital. Tenho, nunca, nunca guardei segredos. Aqui não há, não há, eu, eu como visto. já vi muitos, não há hipocrisias que é, deram hum. isto e eu digo comprei. Ou vice-versa, digo ah, como, não, não, comprei. Espera, comprei, comprei, mas foi a Samsung que mandou. Sobre algo importante. Estás a ver? Olha, quer dizer, não, não é. Mas olha. Eu recebi ah, ah, tudo, tudo, tudo. Repara estes dois, estes dois artigos diferentes. O, o aquele artigo que escrevi que foi, eu subscrevi o Origin Air e agora. Fui eu que paguei 100€ aos anuais para, pagar, para experimentar o serviço e escrever sobre ele. Repara. É, é bem bom que não acham. É isto é aqui, é editorial. Pá, não, eu queria, queria que fazer é, isto. Na ótica do consumidor. Eu não quero receber, eu quero comprar. Que é para e a primeira, a primeira linha do artigo do, do, do <laughs> Nintendo Switch Online diz o inverso. Que é... Uh, foi a Nintendo que me deu o código. Portanto, não, isso quando é, quando é, é. Portanto... A percebo não está a perguntar se eu compro tudo. Não, praticamente não, Compro não... board games. Board games, compro algo. Gasto muito dinheiro em board games e videojogos, que não gasto oh, dinheiro praticamente oh, oh, nenhum. Perso, perso. O Ricardo é uma pessoa que investe, como ele disse, em bundles de jogos indie, porque não tem acesso, obviamente, a que lhes mandem alguns deles. Ah, uh, em termos de AAAs, ele está numa posição felizmente muito confortável, com meio, como ele já aqui disse, não só do rubber, que não precisava do observador, mas ainda tem o reforço do observador. O observador serve-lhe para dar o próximo nível, que é já ter acesso aos produtores e a viagens no estrangeiro. Percebes? Essa que, tem aqui um, que tem aqui um ponto a mais, que é, para quem não sabe, nós, nós felizmente temos tido algumas viagens, a maior parte das viagens, felizmente, por lá está, porque temos um, um palco interessante. E antes de continuar na história das viagens, há pouco tempo tive uma conversa com o diretor do Observador, e ele que tem filhos adolescentes, e, e foi como visitante a Lisboa e a que até podia ter pedido bilhete se eu tinha o colocado lá, e nem sabia que ele tinha ido lá. E ele também percebeu que, que o, o jornal dele, não é? E os filhos já tinham dado essa, essa noção, que se calhar, do ponto de vista de meios generalistas, não estou a falar de meios especializados, meios generalistas, é capaz de ser o, o meio com a melhor cobertura e a mais especializada. Mas isso é tem uma razão de ser, não é? E aquele meio que tem acesso a, a conteúdo que os outros não têm. Pá, vocês reparem, quando falamos disto do investimento, o, o Rubber só teve neste uh, viagens a feiras, teve duas viagens a feiras, duas Paris Games Week, foram pagas pelo Playstation. Nós já fomos a quatro E3, pagas do nosso bolso, uma delas com duas pessoas. Portanto, aquilo foi um investimento pessoal de cerca de 9 mil euros para ir à E3. E eu estive lá, durante com uma semana. De vocês. Pronto. Ah não, Games... é 3 Games... investimento da empresa. Gamescom fomos a 5 já, sendo que numa delas fomos 10 pessoas da Eu somei quanto é que nós gastamos naquele ano e nós naquelas. 10 férias... ao mesmo tempo? 10 ao mesmo tempo. Nós tivemos 400 Vocês apresentações Mas eles fizeram um arrastão na, na Gamescom, basicamente. A malta riu-se porque era toda a gente blazer com um pino, nós parecíamos quase um. É verdade. É a 3 que, que o Rui se cruzou com, os, com dois Miguel. dos fundadores do Rubber, com o Miguel e com o Fred, e eles gastaram em conjunto 9 mil euros. Menos as cervejas okay? que bebemos à conta da mercado uh, Quando fomos à Gamescom, 10 pessoas, pá, 10 pessoas, uh, ficou, apesar de ser na Europa, ficou muito caro. 10 pessoas foi muito caro a Gamescom, uma foi, semana inteira. Bem foi a logística? Vocês alugaram quartos? Foi tudo ao molho? Como é foi, foi, dividimos vários apartamentos. Uh, depois foi essa viagem que eu fui de comboio porque agora é um paralismo. Nós temos muitas viagens e agora há, aqui um, há dois fatores pelos quais eu não vou. A primeira é que, como já devem ter visto, eu, eu sou professor em Belas Artes, sou, trabalho na indústria farmacêutica e, portanto, a minha carreira também não me permite. As minhas férias estão, estão feitas de maneira que eu posso estar com a minha família no verão, posso estar com a minha família no Natal, e há uma semana em Novembro, que vocês sabem qual é, de Louisboa Gamesuke, que eu meto férias. Quer dizer que não me sobra espaço nenhum para meter um dia de férias para ir a uma viagem de uma companhia. Se manda isto. Desde que eu fui pai pela primeira vez, eu tive um tive um grande trauma uh, depois da, da segunda Gamescom que fui em que desenvolvi um medo terrível de voar. Depois de ter feito dezenas de voos na minha vida. Eu não sabia disso. Ah, foi. Acontece, acontece, foi e foi. Está melhor, mas continua a preferir não voar. Tanto que a segunda Gamescom que fui consegui convencer a minha mulher e duas das pessoas da redação. Mas procuraste ajuda, oh, Ricardo? Não oh, desculpa. Desculpa. Ah, sim, procurei, procurei. E... Mas aconteceu algo em específico ou foi um clique? Olha, foi primeira Gamescom, o meu filho tinha. O meu filho tinha oito meses. Desculpem, o meu filho tinha cinco meses e a minha mulher acompanhou-me nessa viagem. E eu ia com o Fred no avião. Um, e a minha mulher também já voou dezenas de vezes na vida dela, o Fred também, ela gosta imenso de voar. Eu sempre nunca tive grandes problemas, não durávamos. Nunca... Íamos levantar aqui da portela e tivemos aquela turbulência normal de levantar da portela, não é? Eu entrei em pânico, olhei para ela, ela já ia a dormir e eu pensei se isto cai o meu filho fica órfão e foi aquele pensamento que me marcou de forma tão dura que que as outras viagens todas foram um sofrimento brutal depois com o Fred na altura que sabia que eu estava porque isto é o que os amigos fazem não é eu estava ali em pânico agarrado aos braços da cadeira e ele volta e meia quando eu olhava para ele ele fazia assim sinais de o avião vai cair curiosamente falei com isso com o psiquiatra um tempo depois e ele disse que que essa brincadeira do Fred foi muito mais negativa para o problema do que imaginava Olha, já foi, tipo... Porque foi tipo, tu estás no pico do início que, do. Sim, porque o Fred é o um especialista, ele, ele percebeu logo que o aqui. É tipo, pá, isso também é um bocadinho. Olha, fotos só para dizer, eu já, já aterrei nos Açores. Pronto, já foi. E o que aconteceu? A partir daí perdi um bocado a, a. Eu não gosto muito de viajar também. A explicação, e já disse isso publicamente. Eu, eu, muita gente diz, ah, eu tenho não, o CD oh, Ricardo, eu, eu já, eu... isto também tem a ver com os Estados Unidos e com, com as pessoas assim. Eu já apanhei alguns cagaços de avião. Claro, uh, Inclusive claro. um avião que bate com as rodas do chão E torna levantar a levantar voo e vai dar uma volta pelo espaço E o é que é que se passa aqui? Ou seja, o gajo não conseguiu aterrar Não conseguiu, bateu fez a... Bateu e levantou outra vez Pronto um... Não, eu estava-te a dizer Eu já, já disse isto tenho oxido, Mas eu Tenho mesmo transtorno ofensivo compulsivo e, e cheguei a estar medicado -me numa fase da minha vida Fui acompanhado de psiquiatria de Santa Maria Pá, nada muito grave que impossibilitasse a minha vida, mas uh, eu consegui condicionar a doença, que sempre tive desde miúdo, para olha, para trabalhar uh, 18 horas por dia em várias coisas. Portanto, isto é, isto é a minha terapêutica. E, portanto, naquela fase foi o avião. O avião foi vai de. é uma coisa que está fora do meu controle. E eu tenho um filho. E a minha mulher está aqui ao meu lado. E se acontecer alguma coisa no avião, eu vou ter, ter o prazer de o ver a crescer. E, e isso fez-me isso muito negativo. Pá, já voei entretanto umas quantas vezes. Mas nestas viagens todas do Rubber, que temos tido muitas por ano. Este ano acho que já tivemos umas 8 ou 9, o que até são, são bastantes. Um, eu não fui a nenhuma. Uh, felizmente, há muita gente a que tinha. ter essas que... tipo em dois meses. Porque... Estás a perceber? <laughs> e, e, quando eram mais frequentes, não é? Que elas também reduziram muito com isto digital. Para... Das gordas ainda há Pois para é ver, isso. Pá. De e portanto, a eu não Los Angeles vamo. para ir duas ou três vezes no mesmo mês. Pá. Não é eu, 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 não, eu, não, eu não vou porque não, não, não posso. Primeiro, não posso perder esse tempo pela minha carreira, não posso meter um dia de férias para ir, para ir viajar a cobrir um jogo. Segundo, não faço esse sacrifício porque naturalmente eu não gosto de viajar. Eu gosto muito de estar em casa e, e os trajetos fazem-me um bocado de confusão. Ainda domingo vou viajar. Vem Pronto. No domingo e vem de segunda, mas é ali, a Madrid também. E a terceira coisa, é, uma, é algo bom que eu posso. que, eu posso, que, eu, que a malta da redação, que também não recebe, muitos deles gostavam destas oportunidades e, eu, e, é, um, e é bom eu dar-lhes estas, estas oportunidades. Tens de ir para arranjar pessoal disponível para ir às joias, Ou é sempre tranquilo? Um, mais ou menos, também não nos esqueçamos que quase toda a malta da redação tem entre é? 30 claro. e 40 e também tem carreiras. Uh, por exemplo, nós fomos há duas semanas ao Red Dead Redemption, mas essa viagem já estava prometida é, lá. Já mesmo. eu acho que devíamos ter combinado tu não ias falar dessa, ranhuzi isso Já <laughs> já tínhamos prometido, já nos tinha prometido essa viagem e foi o João Machado, que é um grande fã da série, já tinha guardado esse dia de férias e tudo para quando soubesse a data a empresa estava, estava consciente que ele ia estar fora. Muito bem. Um... Os nossos temas, não sei se queres acrescentar mais sobre a imprensa ou, ou fechamos, como é que. Ah, não, a imprensa acho que é mais ou menos. Eu também não sei que percepção é que, é que existe sobre a imprensa em Portugal. Uh, sei qual é a percepção mais ou menos a questão, que a tem. A é que eu estou imprensa... a te perguntar. Sabes que eu já estive no online, estive no papel, estive no online, estive no papel. Estou no online neste momento e estou no vídeo, não é? Seja live, seja em vídeo. Uh, e posso ser que já experimentei um bocadinho tudo, pelo menos destes formatos uh, principais. Tu achas que alguém ainda lê? Textos sobre videojogos por exemplo, epá, uh, eu também achava que não. Eu já tive vários. É de... uma pergunta uh, tipo, uh, paradoxal, não é? Tipo, eu, eu, eu estar a fazer essa pergunta, podia me falar, perguntar a mim não próprio, é. Né? Mas... não é? Não é porque eu digo-te já. Há um ano tivemos uma reunião no verão Robert, e estivemos a conversar sobre isso, porque havia uma coisa que gostava muito às, à malta que pertence à equipa. Que é, nós temos muito poucos comentários, muito pouca interação. E eu pedi para eles colocarem no papel de um leitor. Eu leio muita coisa por dia, aliás, grande parte do que leio por dia, eu só leio quatro sítios, às vezes um, cinco. Às vezes vou, não é por estar aqui o Sírio, mas às vezes vou ao Nintendo Live porque acho que eles conseguem ser isentos a nível de cobertura de, de Nintendo. Conseguem é estar lá no Uh, não. Não, não, ele não, ele não. <laughs> não, agora o que eu estava a dizer é que leio alguns sites. São muito poucos os sites de videojogos que leio, o Rock, Paper, Shotgun, Kill Screen e o Destructoid são os únicos três que eu leio. Uh, leio o Chris Carter do Eurogamer às vezes. Desculpa, leio o Polygon também. Chris Carter do Eurogamer ou do Polygon? Lei por... pessoas, não lês meios, pelos vistos. Não, é meios leio. Leio o Polygon, meios mesmo leio Rock, Paper Shotgun, Destructoid e Kill Screen. Leio, acompanho o. O, um, o Nintendo Life às vezes são temas que me cruzam porque eu sigo-os e, e apetece-me ir ler o que, é que, o que é que eles acham. Por exemplo, nunca leio sobre um jogo que eu vou escrever, só leio depois de escrever porque para não ter fluência, tenho medo de ficar a pensar nas coisas que ali foram ditas e que isso e, e que o próprio me ponha a. Sabes um... que eu sempre tive essa regra que era não ler nada sobre seja o que for, Epá, obviamente, os features, isso durante a fase das notícias que os jogos são revelados, sabes o suficiente até o jogo sair. Mesmo ainda agora, no Assassin's Creed, que começámos a jogar esta semana, que eu comecei a jogar, tinha ali duas ou três coisas do género. Agora há, há diálogos é. com, com consequências e podes escolher uma personagem que é a Cassandra, que é muito mais fixe que o Alexis, e eu escolhi a Cassandra também. De eu resto escolhi o Alexis, que é não canónico. O Ciro está aqui a dizer, está a blarrar, isso é a minha postura sempre, até que eu nem leio os PRs nem veio os trailers. Trailer. Se não puder ver trailers, não vejo. Os D 3 vejo, os outros todos não vejo. Eu quero ir para o jogo mais... A tabula rasa possível. Também, mas se fizeres notícias sobre jogos, não podes. Eu não faço notícias sobre jogos, mas estou -te a dar o exemplo de quem faz ou quem acompanha ou whatever, né? Um, eu, eu também prefiro uh, chegar ao. Ah, jogo... Estava-te a dizer uma coisa. E estou a pensar no nosso, o, o nosso tipo de leitores, que se calhar não sei como é que tu és, qual é o teu comportamento enquanto leitor. Ou seja, afastaste-te de, de jornalista, crítico, produtor de conteúdos, mas como leitor. Como? Eu leio muito e leio, e leio muito sobre política, porque é um, interesse, um grande interesse que tenho e também é algo sobre música. Eu leio muito e eu não comento nada. Nada. Quando eu discordo daquilo que está escrito, eu, eu fico sozinho a pensar nas coisas e a refletir e a debater comigo mesmo. E portanto, foi esse o... o foi isso que disse às pessoas do Rubber, que é para não, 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 não fiquem tristes, quer dizer, as leituras existem, porque eu não uso bots para, para ter page views, isso tenho a certeza. Há pessoas a ler. Agora, se calhar são pessoas como nós. Ou, ou, por exemplo, o Sírio provavelmente segue e, e o comentário que ele fez hoje, ontem, no Rubber, foi porque não percebia uma frase minha. E eu percebo que seja esse tipo de comentários noutras situações. Ele provavelmente até podia discordar da minha opinião numa outra coisa e guardava para ele e ficava ele a pensar no que é que acharia de. Mas sabes, eu, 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 eu tenho essa perspectiva, e, pá, eu já passei por tantos, mas, pá, não, eu, quando tens um, um site como o PT Gamers que tinha 100 mil inscritos na altura, numa altura para redes sociais não tinhas este impulso todo e uhum. estavas habituado sempre a ver a casa cheia nos fóruns, eu, eu costumo um bocadinho ver as coisas às moscas um, e, e vejo isto no meu canal no YouTube, se bem que a maior parte dos vídeos que eu meto agora são reposições do que eu faço no Twitch. Uh, e obviamente que o pessoal que acompanha as lives não vai lá comentar porque já viu, ou nem sequer vai lá ver. Por exemplo, ainda agora, hoje meti dois vídeos do Assassin's Creed e tenho, sei lá, cinco views em cada um, que é mesmo tipo zero. Não sei o que é. entre, entre o YouTube não mandar nada para os meus subscritos e o pessoal daqui que não vai lá sequer dar o feedback, eu digo-lhe sim, o feedback, não é porque vocês. não é aquela aquela mensagem de first, second a comentar, é para isso dispenso. Mas em, a envolverem-se. Não só está a dizer ao algoritmo das plataformas, neste caso o YouTube, que há interesse da comunidade, como depois também estão a dizer aos meios que te mandam os materiais que tens uma comunidade envolvida. E ontem foi um evento em que a marca dizia exatamente isso a um canal uh, pequeníssimo, que eu conheci ontem também, que ele tinha nem sequer, sei lá, 800 uh, inscritos, pá, e um vídeo que tinha 50 views, tinha 40 likes e 10 ou 15 comentários. Pá, é muito bom! É muito bom. E a marca que lhe disse: oh, eu Vejo que há grande interação uh, na tua pequena comunidade, tu tens aqui potencial para crescer. Isto era eu aqui há dois anos. E agora foi tipo. E está aqui malta, eu estou-vos a dizer isto, e falta e meia digo e, e as pessoas dão as coisas como garantidas. que é, Ele todos os dias vai lá meter um vídeo, depois eu vejo logo um dia quando. Percebes? Por isso é que eu, dia, quando eu fiz aquele vídeo da Telltale, se assim, o pessoal uh, na altura não suportou os jogos, não compraram os jogos, eles tiveram um mau ano, fecharam portas, agora estão a chorar, têm que os apoiar quando eles são vivos, não é? Pá, mas eu, por exemplo, oh Rui, a maior parte das coisas que eu comprei. É isso que eu compreendo como... que os teus jornalistas te dizem, não temos feedback, eu não sei se coisa, porque isso é o. Eles como não recebem é, é o o pagamento, o não teu é? é o teu pau, claro pai. sim, claro que sim. Claro que sim. Eu, eu, mesmo vídeos que vejo de, sei lá, vejo muito poucos vídeos de videojogos, vejo alguma política diariamente, especialmente política americana, porque desde, a, desde as eleições do Trump isto, isto parece. Uh, anedótico, mas é verdade, desde que ele foi eleito eu passei a ler diariamente sobre, sobre política americana até mais do que lia por, por, por porque aquilo influencia o mundo todo uh, mas mesmo aquilo que ouço eu nunca interajo com ninguém e isto parece aquela coisa irónica de eu que produzo conteúdo e sei o interesse que, que, que faz ou a falta que faz uma, uma palavra eu não consigo ser assim para ninguém e portanto disse-lhes que eu sei que é muito difícil porque tu não tens mais pagamento A não ser esse Mas é um bocado abstrair-te O meu exemplo sempre é, sempre é Os nossos artigos ali no Observador Rondam uns 20, 30 mil leituras não é? Um artigo sem grande... Tu vais ao Facebook E eles têm 10 likes O Observador tem 780 mil seguidores Foi exatamente o que eu lhes disse Isto não quer dizer que não haja pessoas a ler Há pessoas a ler Mas são pessoas como nós que não respondem a nada Sim. Okay. Sim. E portanto, quando tu fazes as pazes, quando tu, quando tu fazes pazes com, essa, com a consciência disso, uh, estás bem. É possível fazer stream no Twitch e no YouTube? É ao mesmo tempo, Reza, através de ferramentas terceiras. Eu considero pessoalmente isso uma batice, nunca fiz, não pretendo fazer. Se fazes o um conteúdo para um lado, quanto muito, e porque as ferramentas oficiais o permitem, faço live no Twitch e depois passo o vídeo para o YouTube porque a ferramenta permite diretamente. Agora, estar a fazer, a, estás a ganhar streamings dos dois lados ao mesmo tempo é desonesto, não é? Nas plataformas que querem que tu faças coisas exclusivas. Já falei várias vezes, toda a gente me diz isso, mas eu prefiro esta, esta fase que é lives, tweets, quem quiser acompanhar, porque são jogos. Esta nova rubrica que arrancamos hoje pretendo continuar a fazê-la e depois fica no YouTube arquivado, digamos assim. Depois faço conteúdos especiais para o YouTube, exclusivos, e, e as plataformas têm que conviver. Amigo, acrescentar, tenho aqui, uh, se calhar passamos, uh, passamos algumas perguntas, agora sim, oficialmente no chat que querem fazer aqui ao Ricardo, ou a mim, eventualmente, a mim não precisa. Só ao Ricardo, que é o nosso convidado. Uh, façam uh, aquela marcazinha, portanto, arroba. Scream, que é olha, olha com isto tudo, este, este, este valente nabo esteve aqui o tempo todo com o perfil do rubber ligado e não conseguiu fazer. Que é um, que é um idiotice. O quê? O quê? Não fiz host, pá. Opa, oh, agora estou triste, hum. não fizeste host. Mas aprenda a fazer o host para fazeres para a próxima, pá. Tô, pessoal, vais ao, chat, vou... vais ao chat do teu canal e escreve okay, host. Mas o canal, o canal não está a decorrer, ok? Sim, o teu canal host. E agora? Uh, espaço sim. Uh, split screen pt Enter e não fez nada. Porquê? Como não fez nada, Jovem? Tu estás no chat do rubber? Estou no Rubber Chicken TV que está offline neste momento. Sim, está offline. Mas tens o um chat à tua frente. Tenho, acabei então, de enviar gaste... uma mensagem, sim. E escrevi isso. Caracas, pá. Olha lá, a barra é esta. É tipo host espaço. Estás a ver? Olha. Olha aí. Que é que... Exato, fiz exatamente o que eu fiz. Foi? Foi. Exatamente. Até? F... É porque não gasta. Não gasta. Bem, tranquilo. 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 Então malta. mas vais que tirar a malta para fazer perguntas. Façam perguntas à Olha, botão. o Ricardo está a dizer, eu vou ler as perguntas. Ah! Olha, fizeste agora. Olha aí o barulho. Olha o, o som. Olha o som. Olha o som. O som de quem? Não ouviste? Ah, não, tu tens não, o som do, da live por causa do feedback. Um, o somzinho é muito porreiro. <laughs> Feito pelo e Ian Neves, mais uma vez, ele faz todo aqui o grafismo. Então, o Sírio está a dizer que, Ricardo, Ilha Deserta, tá podes levar uma consola ou um computador, três jogos? Oh, come on, Círio, Para o mesmo. Assumimos que a Palmeira tem eletricidade infinita. O que é que levavas? Ah, fácil, ah, fácil, ah, fácil. Oh, véio, é tão fácil essa pergunta a minha consola favorita e é aquela que digo que é que tem melhor catálogo e mais diversificado da histórias de videojogos boy. a Nintendo DS. DS levava a Nintendo DS e só podia levar três jogos e não podia levar um flashcard <laughs> super Nintendo é muito boa mas a DS uh... é, é suposto eu responder também depois ou, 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 ou é só para o Ricardo de Sírio? vai oh, oh, continua. Oh, oh. continua a dizer os jogos Uh, três, então uh, o primeiro Phoenix Wright, uh, um Fire Emblem uh, na DS, e e há tanta coisa boa. E se calhar levavam o... <laughs> só me vem à cabeça o Princess Peach, o Platformer. Olha, vou dizer essa. Who cares? <laughs> Aí está, é o, é o possível se tiveres coragem, Rui. Eu, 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 eu já respondi isto e, e só levava um PC World of Warcraft. Se não houvesse mais nada, há lá muito conteúdo para, para me entreter. É, é a resposta clássica. Amigos. Eu não gosto de fazer estas, responder estas perguntas, mesmo. Pessoal, é podem Pergunta, perguntar. -co mas uh, algo... aproveitem o fluxo enquanto o Ricardo está a responder uh, façam outras perguntas cara, mas aproveitem porque senão a gente vai passar para o bloco final que eu, que eu, que eu tenho aqui uma surpresa para o Ricardo tenho <laughs> aqui uma surpresa para o Ricardo portanto uh, e vamos passar essa fase depois para fecharmos esta live fica aqui de registro <risos> <risos> Fá, o Gonçalo já, já abriu perguntas ah, pois, a Lília tem o eletricidade, mas não tem Wi-Fi. Já me instalaram, não é? <laughs> Alguma pergunta que queiram fazer? Mas quem, quem és tu, meu? Ou, ou só ofender? Acho que podem fazer, tipo, olha, já agora acho que és um idiota. Não, mas sim, não? se quiserem ter se quiserem, algum comentário, dizer assim, pelo aprender a escrever ou qualquer coisa. O Indie do ano para mim em 2018. Até agora. Uh até agora o The Gardens Between grande que E Eu sei que há outro que diz Between dificilmente... Ah. OK, o Gardens Between, Gardens Between ou o o Yoku's Island Express. A Photoshop Dias já já eu conheço, conheço-a pessoalmente e no Facebook. Ainda ela esteve a ver a conferência que eu estive a dar no sábado. O que é que é uma falta então? É uma game developer. Acho que ela é o estudante ou está a começar como game developer. Ok, qual vai ser a vossa estratégia no Twitch? Ok? Onde é que está a pergunta? É a Do Bomber aqui. Tem que fazer. Malta, eu, <laughs> eu não vou ler mais perguntas que okay. não sejam com o hashtag, ok? Ok. Um, Luís, a nossa estratégia é, vai passar por uma grande aposta, aliás, um. Estamos agora a negociar dois estúdios de filmagem e um de rádio, mas isso vai vamos revelar dentro de pouco tempo assim que fecharmos tudo. Uh, um dos estúdios de filmagem, porque queremos apostar naquilo que já fazemos em escrito, agora em vídeo e em stream, que são os jogos de tabuleiro e os Pairing Paper RPGs. Portanto, vamos mesmo estender ao máximo aquilo que já fazemos. Foi-te recomendado para em... um canal na Twitch, Ricardo, te em... tema. Ok. Em escrita, nós damos muita atenção aos Rostabeleiros e aos RPGs e aos videojogos, obviamente. E, portanto, estamos a negociar para, em vez de eu estar aqui em casa e estar a incomodar a família, vamos ter. Estamos a negociar dois estudos de filmagem diferentes. Há ali outra pergunta. De Deixa-me Ricardo... deixa, deixa ler para ficar registado, depois o Sim. chat não aparece. Uh, esta do Reza, não sei se ele te vai responder ou vai-te responder torto. Ricardo, qual é que é o youtuber gamer que mais te identificas português? Isto se ele existe olha, O, <laughs> o Mátio perguntou-me. Uh, mesmo como youtuber, nenhum, não, não há nenhum com quem me identifique. Aliás, vi, tipo que eu achei muita piada, que fez muitos poucos vídeos para aí em 2013. Uh, ele fazia dobragens também. Uh, fazia algumas dobragens com muita piada. Não me lembro do nome dele, que tinha qualquer coisa a ver com arcade. Eu gostava muito do, ah, eu do eu canal dele. Lembras te Sim. desse? Foi o único, mas eu acho que nem considera o Youtuber agora. Youtuber Gamer não, não existe. E também não considera o Rui, já lhe disse isso várias vezes. Eu não considero um Youtuber, portanto nem sequer vou dar o nome dele. <laughs> já Qual é a tua opinião do online da Switch? Speedman, é que ele já escreveu. Eu não, não vou deixá-lo. Vais ler o artigo dele que vai ser metido e depois o link. Ele tem escrito. Ah, iluminem para o Parreira. Ah? Iluminem para o Parreira? Ah, ah, sim, para Esse fazer é... o tag. Então, o Ian está a perguntar: qual é o próximo na FNAC para vos falar ao vivo outra vez? Ok, boa pergunta. Red Dead Redemption 2. Uh, provavelmente na noite de lançamento. OK. E vai ser por Lisboa novamente, como vai ser sempre a partir de, de, do God of War. vais me convidar? Sim. <laughs> Acho que já sabia. Bom, para o Ricardo, <laughs> tipo de jogo favorito. FPS, RTS, etc. Diz o Bad OK. Já, já te respondo. Uh, Obviamente, vou convidar o Rui porque aqui um paralelismo. O... Eu sempre considerei, para além de o Rui ser um grande amigo, eu sempre considerei. E mesmo na fase. Viram o microfone que... dele a levar mute? Viram quando ele falou de mim? Eu sempre considerei o Rui, uh, para além de ser um grande amigo, ser uma espécie de galinha honorária e, e, e ele sabe mesmo na fase em que ele deixou de ser jornalista de videojogos que eu tentei sempre de, de todas as formas mantê-lo próximo porque é uma pessoa com tanta qualidade que me gostava que fosse eu, eu, que desaparecesse. Eu próprio proibi me a mim mesmo. Eu, eu não quero te contar isto, Ricardo. Obviamente que eu facilmente entrava na redação e ter com vocês a escrever, mas eu não quis que na tentação de me apaixonar nesse for mais íntimo com vocês <laughs> e quis manter esta relação uh, próxima sim. afastada. Estás a ver? O que eu quero dizer? Sim, mas, sim, mas a, a forma que isto também se materializou foi. Uh... Seja cobrir o Indie Dome na altura, pertencer ao júri, agora as apresentações da Fnac em Lisboa. Chegámos ao ponto em que tu não precisas de, de, de me avisar que me convidaste para qualquer coisa. já à véspera, pronto. É mais ou menos isso. Se tu pagar amanhã vais lá, tá... pronto. Barandes, o meu tipo de jogo favorito são aventuras gráficas. E em segundo, talvez RTS, curiosamente. Mas uh, aventuras gráficas, e tudo. Eu gosto de praticamente todos os géneros. FPS é aquele que se calhar que eu menos jogo e sempre menos joguei. Mas gosto dos jogos quase todos por inteiro. Mas as aventuras gráficas uh, têm um ponto especial. E já agora posso lançar, posso fazer aqui um mini passatempo? Ah, é? alguém, nos sabes, alguém sabe dizer porque é que o Rubber Chicken se chama Rubber Chicken? Se disserem eu, eu, eu mando-vos um jogo para Steam por, por mensagem, é que a primeira pessoa que acertar. Por favor, vai, Pode ser? Quem sabe a história do Robert Chicken? Eu não sei, portanto, nem sequer vou dizer. Não, história. Porquê é que Robert Chicken sim, se chama sim, sim, Robert Chick, sim, eu acho que já sou, pois pronto. Antes, antes de, uh, até que as pessoas respondam, a próxima pergunta é: Em Warhammer, preferes medieval ou preferes 40K, 40 k é? 40k, sim. futuro? Muito bem. Sim, sim. O medieval sempre me pareceu demasiado bland para aquilo que tinha à volta. Uh, 40k acho que teve uma linguagem tão forte que, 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 que para mim é muito mais apossível. Novos jogos AC, jogos novos com título para vender ou merecedor do nome? Assassin's Creed? Para mim, merecedores do nome. Eu, eu, só, eu comprei todos, até o. Até, tinha comprado praticamente todos, porque só o Odyssey foi o primeiro que eu recebi para análise. Uh, tinha jogado o primeiro, joguei o Black Flag. Nunca achei, achei a, a série engraçada. Apaixonado uh, pelo Odyssey, estou a adorar, Desculpa é Origins, estou a adorar o Odyssey. E estou a escrever um artigo grande para o Observador a, a falar mesmo da morte. Da série e, e longa vida à série, por ela ser completamente diferente. Boa, eu quero ler isso. Posto. Já jogaste Rest? Uh, uh, não, e atenção, porque acabaste de escrever: jogaste o princípio o, o passado Levi, é tudo Levi. junto. Olha, é vejo? jogaste. <laughs> Já jogaste Rest? Gostas de Battle Royale, Ricardo? Agora pergunto-te Não gosto de Battle Royale, uh... mas eu vi-te a jogar Fortnite outro dia. Nunca joguei Fortnite. Estava tá, tá, a ver se o gajo quer. É. Apanhado, nunca joguei não? Fortnite, resto não joguei. Uh, houve malta houve malta da, da redação que me ofereceu aqueles Survival Multiplayers que existiam, tipo H1, e... E o H1Z1 o, e o PUBG? Não? Nunca lá foste com o PUBG? Nunca, nunca fui, não, nunca o fui. O João e isso? Não, nunca fui. Mas tens pessoal da redação que joga por ti esses jogos, pronto. Uh, bom, sim, tem pessoas que gostam disso. Eu não apanhar o trabalho dele, mas vou procurar o artigo e então, tal. Já estás a ganhar fãs, Ricardo, ok? Amanhã, ah, almoço, está a almoço, o almoço, já sabes. O Razer tem razão, sim. Uh, eu, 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 o multimédia, na altura. Bem, estás, agora calaste. Entrou mesmo e mute. Repete a frase. Está, está a dizer. Sabes que eu, eu sei o que é que isto é, Rui. Isto é problema de Discord. Uh, eu estava a dizer que é de microfone, mas não é. O Discord tem é um pequeno bug. À medida que as chamadas vão continuando, chamadas mas, mas privadas... Mas estás a ouvir com cortes a mim. A ti não, mas o host vai começando a ter ah. degradação de, de, de bem. sinal. Bem. Uh, portanto, isto... Não, não, sei se... não tens Inácio, Espanão, a correr? Hã? <laughs> não, que ele não sabe o que é o Inácio. Boa, bora. O Inácio é... Eu aprendi há poucos dias. É... Transmissões ilegais de futebol? Ah, não, sim, por é causa do Augustino, que... assim ah, a piada que fez. Sim. Oh, sim, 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 sim. Não, não, não. não. Uh, uh, eu conheci o Ricardo naqueles vídeos do canal Multimédia com todos, tinha quando falava lançamento, etc, etc. Ok, Reiser. Uh, mais, deixa lá ver, porque eu também não estou a segurar lá para ficar com as perguntas trancadas. Portanto, Jogo, o o Cachoeiro está a perguntar: jogos tipo Journey Abzu, é se gostas mais? O que eu o, o cachoato louco, ele está a perguntar, não é, melhor, não é melhor isso? Ah, é o Noise Canceler? Oh, obrigado, visto tinha que ser o Shiryu a falar de questões de som, é? Obviamente, eu também tinha a impressão que era o Noise Canceler, que é quando tu te calas o gajo corta e corta, ok. Vê lá, retira lá o Noise Canceler. Do... Onde é que estou a procura dele? No vai sentar para lá, ou oh, exatamente? Eu continuo a achar é. que é censura, mas tudo bem. Já está, já está. Se vocês virem a interrupção, é Pronto. O um, que é eu é, é, é essencialmente tudo. Por exemplo, uh, vai-se sair. Hoje saiu a minha análise ao FIFA 19. Divertido. Não está, concordes, pai? Não. não. Uh, outra coisa. Uh... Tu <laughs> <laughs> estás concordes à mesma, meu. Tu concordes na mesma? Estás. E, pai, e se ligarmos e desligarmos a chamada? Aumenta a gate. É, mas eu acho que também é disso, meu. Sabes aumentar a gaita? É a sensibilidade com que tu, com, com o microfone capta o som? Sim, sim, sim. sim. Há de -te ter uma barrezinha a bater. Estar nesse, deve estar aí a bater no amarelo ou assim. Aumenta isso. Já aumentei. Pronto. Uh... Pá, porque eu não ter dito que isto estava muito, muito cortado. Pá, porque não, tenho não percepção. Foi ficando pior agora. Mas, sim. É, mas, mas eu continuo a achar que isto, eu, mesmo de chamadas, a meia tenho que ligar e desligar. Vai pior alguma de é chamada poderíamos tentar isso então, para lá para aí pera aí, pera aí antes de desligar deixa-me mudar a câmara que é para não conhecer. vai pode ser cena Era aí Malta que ela vai fazer a ligação agora estava a ser um nabo porque me estava a esquecer de mostrar o, o... de ligar a câmara ok já temos já? Agora é só uma questão de teres dito. Já estás. Estou com cortes? Não. Perfeito, Dora. Se calhar a tua teoria estava certa, não é? Olha, o Razer, o Razer acertou. Uh, Razer, eu... isto está para mandar -me mensagens privadas ou não? Dá, pelo, pelo Twitch. Ok, Mas então já te, te mando. Era exatamente por causa disso. Aliás, o, inicialmente o rubber, quando tu tinhas aquela descrição no browser, dizia. Ah, uh, é a aqui da Já sabia. Gaming with a pull in the middle. E, e foi sempre uma cena engraçada de ir a, a eventos internacionais e ter, ter malta que não percebia o porquê não é? e aquilo era perfeitamente igual, mas depois teres developers que assim que eu dava o cartão de visita com o nome ou me identificava, pá, tive malta que me abraçou, olha, malta da, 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 Nordic, da Nordic, da THQ, pá, tive um gajo que me deu um abraço <laughs> de pá. obrigado. Obrigado. Um, mais alguma pergunta? Mortal Kombat, fácil. Mortal Kombat e muito graças ao meu primo. Eu, eu sempre joguei muito Street Fighter, sempre gostei muito King of Fighters, especialmente na fase da Sega Saturn. Eu tinha o jogo, mas Mortal Kombat é a minha paixão da vida. É o meu fighting favorito, meu fighter favorito. Subscreve. Eu e uma, uma... eu já vos tinha dito E Body bocadinho... Blows da Team 17 vá. Eu, eu, muito eu, da o Clay... e o Clay Fighter, e o Clay Fighter também gostei muito. Um... Eu conheci o Parreira, primeira Olha, vez que conheci. O Luís também conhece-me bem, vês que é que respondeu? Parreira também é, é. Ele sabe. Eu, eu, interagi, eu interagi pela primeira vez com o Parreira na, em Colónia na apresentação do Mortal Você Kombat. Eu não me lembro disso, ele está a dizer assim, a gente tem que calar ao bocado. A gente é ainda não se dava, não. Era. não, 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 não e não a parte falava. mais bonita é que eu te ganhei com o meu Scorpion. Eu não me lembro disso, mano. Tens fotos é disso, pá. Eu, não, não tem. Olha-me este ninja do caraças, meu. Não tenho o Sonic ou Super Mario, Super Mario sempre. Super Mario definiu a minha vida. foi, foi o, o... A primeira vez que joguei um jogo foi em 1989. Um amigo do meu pai tinha uma NES, uma amiga imigrante, tinha uma NES, e eu joguei. Aliás, a primeira vez que vi alguém jogar foi em 88, o Super Mario Brothers, e a primeira vez que eu joguei foi exatamente nessa consola, o mesmo jogo em 89. E o Mario é o Mario. É... Eu gosto muito de Sonic uh, na Mega Drive. E depois disso, só agora o Mania, porque não gosto de nada. Super Mario, não. O Super Mario é, é grande. Parte Mania, tenho com... uma live prometida do Mania já não sei quanto tempo. Oh, oh, Luís, para, ter, para teres ideia do Mário o, o peluche que o nosso filho mais velho recebeu quando nasceu foi o Mário que é o peluche que ele tem até hoje. E uh, o quarto dele, antes dele nascer, já estava decorado com. com um, um, Pequenos, pá, sei lá, como se fosse um nível do Mario. Olha, entramos naquela fase de perguntas do cospes ou em pronto <laughs> O que é que eu acho de Rising Storm 2 Vietnam? Uh, eu, acho, eu, não me lembro, eu acho que não joguei ao Vietnam. <laughs> Nintendo não 64 me ou DMCAS. Ninguém no <laughs> <me risos> chat sabe o que iria? é o Clay Fighter. O Clay Fighter é genial. Ouve, ô é Pera, eu joguei no Manés, mas o que eu recebi em 1900, final de 1990 foi um Famiclone que ainda está ali a funcionar. Famiclone? Sim, sim, Clone. Que, era uma, que era a minha Family feiras. Game. Das feiras, sim, sim. Foi, eu eu tornei-me um jogador com o Game Boy. Não sei se viste hoje. Eu, eu revelei isso no, no meu mural e vou escrever um artigo sobre isso. A minha primeira consola uh, foi eu recebi em 1990. Foi um Game Boy no mês a seguir ao lançamento na Europa porque ganhei o sétimo lugar num concurso de chocolates da Nestlé. Foi? Como assim? É sério? é sério. Aliás, tenho aqui ainda a carta que, de, que a Nestlé mandou a, para eu ir levantar o prémio. Mas o que é que consistiu o concurso? O concurso era simples: era daqueles que tu enviavas o envelope com, com embalagens de chocolate comidos. Comias muitos chocolate ou ias aos caixotes pescar? mais fácil, o meu pai na altura trabalhava no armazém e conseguiu imensas embalagens Ah, então fizeste spam na altura spam Não, até te vou dizer porque isso a é minha filha nunca se esquece nós enviámos sete envelopes com sete uh, sete embalagenzinhas, na altura era Toffee Crisp, que por acaso é o meu chocolate favorito neste lei alguns se calhar já nem se lembram porque o Toffee Crisp acho que já morreu há muitos anos Não sei se não, se não. Okay. Eu Acho que voltou a, vi há pouco tempo Uh, o, o, Kirby tem o Razer teve a pergunta Já lhe respondo E eu ganhei o sétimo lugar, que era um Game Boy Que era um, um concurso Para quem uh, é mais velhote A uh, página de publicidade estava sempre Na contracapa das revistas Rua César uh, Da editora TV Guia Tinha publicado esse, esse <laughs> Isto está faz a fazer a memória oh, um, Razer, Kirby ou Mario Kirby, sempre uh, Eu adoro Kirby eu, Metaleiro, me assume e, e proger assume que o Kirby é o personagem mais masculino que existe. É que estás a ver as perguntas? Estava a passar ao lado. Está lá mais em cima. Ah, ok. Uh, eu não sei se passou, mas está aqui uma pergunta boa do, do Bomberky, Bomberky que, é, falando a, que é o Luiz andado, Falando agora a série para os dois, acham que no futuro os, as Majors, os fabricantes, irão emigrar para a nuvem ou vão continuar a lançar plataformas de jogos? Plataformas de jogo. <laughs> a, a, a Microsoft uh. já tentou pescar o olho à nuvem e deu-se mal, não é? Oh, oh, Luís, plataformas de jogo, pode haver nuvem, tu repara novamente, eu a semana passada subscrevi o Origin Access Premier que me deu acesso quatro dias antes ao FIFA. Isso não invalida, as empresas o que vão fazer é Vão ganhar mais uh, uh, revenue com subscritores. Ou, ou seja, tu tens de observar o negócio não como um momento de substituição, mas um momento de, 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 de extensão. Eu... Uh, e portanto, o retalho tem um poder muito grande, as vendas digitais em lojas próprias têm um poder muito grande e a subscrição tem um poder muito grande. E portanto, tu se puderes ganhar dinheiro disso tudo, não optas, tu vais sempre sem aito. Eu vou dar uma opinião contra. Ah, que é fixe, uma boa questão. Vou dar uma opinião contrária à tua, Ricardo. Uh, tendo em conta que tens os serviços como a Netflix a arrebentar com o com um modelo de negócio que toda a gente agora quer copiar, inclusivamente a indústria dos jogos, mas também as empresas mobile, as Apple e afim. Uh, uh, a Netflix está com 25% de crescimento anual. E, e vocês reparem que ainda a semana passada tivemos a notícia do fecho da Telltale fechou tudo, menos o quê? A produção do Minecraft Story Mode para quem? Para o Netflix para o Netflix porquê? porque o Netflix vai começar a experimentar a plataforma deles para streaming de jogos também ou seja vocês a partir da vossa televisãozinha ou do vosso dispositivo jogarem jogos e o Minecraft que não tem quase interações nenhumas aquele modo de aventura é perfeito para testar um serviço de streaming certo Ricardo hum. o que é que acontece espera o que é que acontece tu estás a 3 ou 4 anos tu estás a três ou quatro anos ou cinco vá lá vamos apontar para 2022 para a explosão do 5G e com o 5G tu vais ter transferências de gigabytes tipo como tens agora dos Megas, correto? Obviamente que isso uhum. até começar, vai ser que me acabo, era só para meia dúzia, até explodir, vamos chegar a 2030. Não sei que futuro é que tu compreendes no futuro. Eu estou a falar já de 2030, daqui a 12 anos, vai lá duas gerações de consolas, para que realmente as consolas, não digo que desapareçam, mas que tenham. que não tenham o peso que têm atualmente. Ou a dependência. Eu neste momento. Estava todo, todo chateado. Vê lá, Ricardo, a minha, a minha mindset. Porque sexta-feira sai o, o Assassin's Creed, amanhã. Eu não tinha recebido o código, não sabia que ia receber do Ubisoft e recebi-o. Mas pensei assim, sexta-feira é feriado, a minha mulher trabalha. Eu não tenho carro para ir à FNAC porque eu tenho os meus cartões para gastar o dinheiro que tinha guardado para Origins. Eu não vou ter o jogo sexta-feira. Porquê? A chatice tinha comprar o jogo na loja, meu amigo. Eu queria uhum. o jogo se tivesse as mesmas condições. Fiquei todo contente quando recebi o código. Uh, digital para sacar o jogo. Estás a ver o meu pensamento? Pronto, no futuro, este mindset de preguiça de ter as coisas físicas, a não ser as pessoas que realmente gostem, e contra mim falho, olhando lá para trás para as minhas prateleiras, estou cheio de jogos, que me leio ao longo dos anos e que gosto, mas eu acho, eu acho tu queres a caixa, Reza, mas atenção tu queres o comodismo acima de tudo as pessoas são mais comodistas é. percebes? e quando tu tiveres como vais ter agora o teste do Assassin's Creed Odyssey na, na Switch a sair em streaming se resultar, que eu duvido se resultar, vai começar a sair mais propostas e mais consoles a experimentar esse nicho que é o streaming uh, e os serviços de jogos a Google inclusivamente estreou ontem ou vai estrear esta semana ou para a semana, o seu serviço de streaming exatamente com o Odyssey só veste essa Ricardo Sim, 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 há um sim, serviço sim. novo da Google Streaming sim, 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 que sim, é o Project sim. Stream, acho eu que é assim que se chama, exatamente a oferecer-vos o Assassin's Creed Odyssey, que é um jogo pesadíssimo em streaming. Portanto, o futuro eu acho que passa pelo streaming mesmo. Olha, mas uh, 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 continuando, ainda antes de responder ali à pergunta do cachoeiro louco, que é genial, e eu, eu vou responder àquela pergunta. Espera, uh, espera, posso comprar em caixa, mas tenho que esperar não sei quantos dias para o receber uh, Tu percebes o que eu quero dizer. Eu não, eu não sei qual é que é a faixa de quem está a falar connosco ou, se, ou qual é que é a situação. Uh, Estudantes, desira, mas... jovens, adultos, sim. Pronto. Uh, eu também preferi a caixa. O problema é quando tu, uh, tu começas a tua família e as casas cada vez são mais pequenas, a menos que tenhas um poder de compra brutal, e vais chegar a uma altura da tua vida em que vais perceber que. O digital, ou seja, o físico é engraçado para ter, para ter na prateleira, mas eu neste momento já tenho vários comodismos. O primeiro é que não gosto... Às vezes não me apetece estar a trocar discos na consola. Ou cartuchos, a sério. O digital, o digital eu literalmente posso ir buscar a qualquer sítio. Ok? E, e neste momento está acessível a qualquer momento. E é verdade que eu te estou a dar razão nisso. Agora, aquilo que muita gente vai te ensinar que, que vão deixar de haver retalho, não vai deixar de haver retalho. Vai sempre haver compra em retalho. Porque vai haver sempre pessoas... Um, que querem ter os objetos físicos porque para eles só faz sentido gastar 60 euros numa coisa palpável. A segunda, porque há pessoas menos confiantes em sistemas digitais. Mas quem manda, e disso? É... quem manda no retalho? As distribuidoras. E acho que as distribuidoras vão e distribuidoras têm acabar mais, com o negócio. Têm mais, se puderem vender e quebrarem com o ciclo do retalho que lhes causa prejuízos e puderem vir diretamente aos clientes através do online, para as editoras que querem retalho? Mas pensa lá uma coisa, vê o mercado português, quantos distribuidores diretos é que tu tens? Não, tens eu, eu ia te completar, eles não querem o retalho, mas visto que o retalho é muito importante, tu quando vais agora a uma loja de retalho, tu abres a caixa e não tens lá um CD, tens lá um tens cartão, um, um, código. um código, então isso é o quê? Uhum. Isso é o quê? Estão-te a vender um formato digital por, uh, por engano, por, por sim, retalho. Sim. Pá, sim, quando sim. tu tens que instalar na Switch o NBA 17, 18 GB okay, do cartão tu, Estão-te a enganar. Estou-te claro. a vender digital, né? em forma de retalho, é como Isa AFNA que compras aquela montra que eles agora lá têm de cartões da Blizzard, da Steam, uhum. isso é, é, é o retalho a responder ao digital. Obviamente que há pessoas e miúdos que não têm cartão de crédito, que não têm acesso às compras online, vão lá, compram com o dinheiro à mesma, mas os resgatam as coisas digitalmente. Pá, e isto já é considerado, a meu ver, negócio digital. Estão-te a vender no retalho um produto digital, né? Olha, posso responder ali atrás ao Cachuato louco que perguntou por o Porcupine Tree ao Steven Wilson. Uh, a pergunta? Que... Estás à vontade. Siga. É isso, Porcupine Tree ou Steven Wilson. Uh, a minha dúvida é porque escolher? Primeiro, porque continuo a achar que Porcupine Tree é Steven Wilson, mais uns membros de banda. Porque ele sempre foi o cérebro por trás de tudo. E, e são as duas coisas geniais. Reparem, eu fui ver o primeiro concerto desta turné, que a turné mundial abriu aqui no, no, na sala TES no Altice Arena Ele vai cá voltar eu já ali tenho o bilhete, porque Steven Wilson é Steven Wilson. Ok. cacauete. cacauete. Pois é, pois é Cacauete. Cacaete. É, este pessoal escolhe links mesmo para nos sentiar. Cacauate, por isso Pois é, cacauate Chama-lhe a Mendoim, pronto, que ele era o Madwinette, percebes? Bom. E Portanto, daí é o cacauete sim. louco porque escolher, escolher entre Porcupine Tree e Stephen Wilson? Hum. Para mim é a mesma coisa. Aliás, sempre achei que, sempre achei que Porcupine Tree existia antes de Stephen Wilson ter nome próprio suficiente para se poder lançar ao sol. E acho que ele prova isso um bocado a dizer-nos esqueçam lá, vocês não voltam a ver Porcupine Tree porque ele é superior a isso. Aí, perdemos mais perguntas, entretanto. Perdemos. Espera aí que eu estou a reparar. Gostava de saber se o mercado ainda tem capacidade para consumir novas consolas e videojogos. Tem sempre. <laughs> tem sempre. Também acho que sim. Tem sempre. Aliás, os últimos números dizem isso. Se não houvesse, tu olhavas para os gráficos e vias que as coisas caíam a pique. Yeah. A PlayStation 4 continua a vender o que vende, a Switch continua a vender o que vende. Vai sempre haver mercado. Enquanto houver mercado. A Disney vai ter um serviço é. com a Netflix Vai. Vai sim, -se, senhor. vai-se Há muitos. Tens o Lulu, tens coisas que nem ouves falar em Portugal. Uh... Por exemplo, nós, nós, não, nós cá somos subscritores do Amazon Prime yeah. e do Netflix claro. a nível de, de serviços, de serviços <laughs> vídeos. Muito. O Razer está ali a perguntar o que é que tu achas de Death Stranding. <laughs> ok, eu ainda no sábado falei sobre isto. Eu não sei. E pá, honestamente, é daqueles momentos é em que eu sabe, tivo... meu, Mas é que o pessoal e... quer saber o que é que a gente acha. Está à vista de toda a gente. Aquilo não tem nada. Não sabemos nada. Eu, não, eu, não, eu, não, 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 eu próprio não sei o que é que acho sobre o Death Stranding, porque uma, uma coisa que já revelei várias vezes é que nunca. Apesar de ter estudado em Belas Artes e ser dos olivais, eu nunca consumi nenhum tipo de droga. E portanto eu não sei o que achar do que achar do. De queixar Carás, daquilo. O desculpe, Cacauá, desculpa, eu percebo-te, mas por outro lado, posso dizer que o Hand Cannot Arise é capaz de ser o meu álbum da década. É a coisa que mais marcou nesta década. E sim, também te admito que na década passada o ouvir a Sentimental pela primeira vez, ouvi no autocarro da Carris e foi a primeira vez que eu estive a chorar no autocarro. Só por causa de uma música. E são. É, é, é uma evolução, mas. Nesta década, é o que há, Steven Wilson. Hand raise é a melhor coisa que já ouvi. Muito bem. Malta, perguntas finais, antes de passarmos à última fase, senão a gente vai estar aqui até amanhã, Ricardo. É, sabes que os meus talks shows são sempre assim? A gente planeia tipo. Sei, não planeámos. Nós não planeámos, mas estás a ser vítima de, de, de pronto, de nossa. Uh, oi? Desculpem, malta. Acabei por pois estás, a a janela, porque eu queria recuperar aqui um outro documento. Ok, já está. Desculpem. Um... Pronto, eu quando tiver dos convidados que há com menos paciência que tu, tem que pronto, combinar quanto tempo é que será. Mas pronto, este como é o episódio piloto também, que é para as pessoas também verem. Tentar todas as quinta-feiras fazer aqui um bocadinho um, uma publicidade, quinta-feiras, tentar ter aqui todas as semanas um convidado. Em princípio para a semana já temos um, um, um ou uma convidada, não sabemos, não é? mas uh, vamos continuar com esta rubrica. Mais Olha, perguntas? Espera lá, está ali. Qual é. Uh, olha, Doom oh, Knight, qual é a vossa opinião sobre a revenda de jogos usados na era digital? Olha, eu ainda, ainda hoje escrevi sobre isso por causa do FIFA, porque o FIFA é um caso muito, muito paradigmático, que é o, provavelmente o título que mais desvaloriza uh, do ponto de vista de revenda. A revenda, uh, o, o problema que eu sinto com ela é o scalping que existe, porque eu lembro-me há uns anos, quando andava à procura de algumas coisas de Nintendo na, na Feira da Ladra. <coughs> que era mais fácil encontrar, agora a malta compra não é porque tem gosto pelas coisas é porque quer ter um lucro idiota sobre aquilo e portanto o scalping acho que acaba por, por danificar muito a imagem que nós temos do, do, da revenda que acho que já não uma revenda honesta, já é uma revenda de, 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 de quase usura o scalping é tu andares a comprar coisas a um preço para revender logo quase de imediato mais caro como fizeram às as, as Playstation 500 milhões mas a culpa disso é quem compra? Não é? a se há mercado é que... para isso? Claro que sim, claro que sim. Não, não digo que não, Agora, mas a pergunta não foi essa mesmo. Como, é que é que lá... como é que se convive com a revenda de jogos na era digital? Não é o, o Olha, que tu achas no eu, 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 geral? Eu, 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 não dá para eu, vender tu... jogos digitais? Dá, dá, dá. dá, dá por... Não, digitais não, mas não. o que eu digo é. Isso, tu tens espaço para revenda Porque tu tens de lembrar que nem toda a gente É versado no mundo digital Tu ainda tens muitos miúdos que vão de mão dada Com os pais e se calhar entram num One up lounge ou num, numa Sex e, e vêm jogos em segunda mão e que Têm uma redução significativa e compram E portanto ainda há espaço para isso Há, há ainda gente que não fica com os jogos Tu sabes que eu tenho uma, uma Eu tenho uma, é uma caixa de converters à, à porta do meu trabalho É quase, é só descer a rua e costumo lá, em muitas vezes, a hora do almoço, espreitar. andar à procura do Witcher das expansões, a ver se consigo arranjar para o PlayStation 4. Baratito. E vou lá espreitar volta e meio uh, E sabes o que, é que eu tenho que reparado? Eles têm agora lá, à venda, Fifas. E esta semana vi Fifa, que saiu a semana passada. Mas, tipo, dois ou três em plástico, a vender, tipo, a 55 euros para o PlayStation 4. Sim, sempre ouvi isso. Mas o jogo não custa 70 euros? Eles estão a vender novos, ninguém teve tempo de vender sequer um jogo em plastificado, onde é que eles vão buscar aquilo? Não, acho que eles estão 59,90, 59,90 a versão base. 59,90 e eles estão a vender 55? Ok, eu pensei que era um jogo de 60 paus. Mas, mas tem outros jogos que saíram agora e eles já têm lá eles estão a vender jogos novos com algum desconto será o okay. quê? Não tenho ideia, não tenho mesmo ideia Olha, o Dominaio está aqui a continuar e eu vou -te dizer uma coisa, eu ando a preparar um artigo, mas para o Observador e, e, estou, e estou a contactar um escritório de advogados para me ajudar que eu vou mais longe nessa ideia da revenda, que é eu tenho muitos milhares de jogos em digital e tenho dois filhos, e uma conversa que tive com o Miguel Nogueira, que foi a primeira pessoa a levantar este assunto é como é que é do ponto de vista legal a propriedade daquilo que tu tens? Porque eu, nós que temos muitos jogos em digital, ou mesmo que não tenhas, ainda assim é uma propriedade, é algo que tu pagaste, uh, pagaste para obter, Não pagaste. Pagar. estás a pagar uma autorização para a utilização, é diferente do que tu comprares uma coisa para ti. Sim, pera, mas tens, o, tens a conta, quer dizer, eu, comp, eu posso comprar um jogo no dia de lançamento. Mas se eles amanhã um... decidirem fechar a conta, tu vais reclamar os jogos que são teus? Essa parte tens toda a razão. E a outra parte que o Miguel levantou e eu nunca pensei é como é que tu funcionas do ponto de vista de heranças de contas? Ou seja, tu tens um iTunes que, compra, que gastaste uh, milhares de euros a comprar álbuns. Aquilo é a tua biblioteca de, de áudio, não é? Tu podes, tu podes, isso, a tua conta pode estar no teu testamento. Hum. Estás a perceber? Sim. Esse tipo de coisa. Agora, como é que tu vês a revenda? Epá, sabes que as Chirils são o que são. É assim: as Chirils têm este problema do digital. Por outro lado, tens um revés disto. Eu, quando, eu comprei o primeiro Tomb Raider, agora do reboot, comprei-o três meses depois dele sair, por 7,99€ numa flash sale do Steam. O digital tem coisas más, por outro lado, a desvalorização é muito mais rápida. É, Se tu não tiveres pressa, é. tu tens um acesso mais barato aos jogos. E, pá, é tudo checks and balances, não... sim, tem sim, prós sim. e tem contras. E olha que ganham avali... muito dinheiro com esses times, estão a fazer desconto de claro jogo, sim. mas é tudo, é tudo lucro porque não, não têm gastos. Abrem a torneira num fim de semana, fazem ali um revenue e pá, depois voltam ao preço normal. Olha, o Razer tinha ali uma pergunta atrás que diz: Ricardo, és daquele tipo de pessoas que defende a retrocompatibilidade ou preferes antes os remasters remakes? e remakes? Eu, eu, acima de ser. um eu, eu, Há duas semanas tive uma, uma reunião na Global Data e contei-lhes que, uh, para em 2009, gastei 800 euros numa build, por acaso na Global Data, num computador, e a primeira coisa que fui jogar foram. Uh, uh, Roms de NES okay. Alguns deles eu tinha oficialmente o cartucho, uh, outros não, pronto, admito. Mas eu cheguei a uma altura que pensei, eu tenho uma placa que corre todos os jogos atuais e eu estou a jogar NES. Okay? Eu prefiro retrocompatibilidade. Uh, os remasters começam a enjoar em muitas das situações, os remakes idem. Há poucos casos em que eu defendo os remakes ou os remasters. Eu posso dizer que para mim os remasters e os remakes, justamente os remasters, só funcionam numa situação. É apanhar, por exemplo, jogos que eu joguei quando era adolescente e que já se passou uma geração de pessoas que não teve contato com esse jogo e que os remasters vão possibilitar conhecerem ou terem acesso a ele, por exemplo, sem teres -se de recorrer a Scalpers ou porque não tens plataformas originais. Essa é a forma como eu defendo, mas acima de tudo, retrocompatibilidade. Eu tenho uma opinião, mais uma vez contrária. Oh, Ricardo, o que é que se passa? <laughs> tá, eu, eu, eu defendo que quando se lança uma, uma, uma nova geração de consolas e as pessoas têm duas hipóteses: ou vendem a sua consola porque não têm dinheiro para comprar uma nova e abatem o valor, mas depois não podem exigir que a consola seguinte seja compatível com os seus jogos para trás. Porque se as pessoas querem continuar a jogar os jogos para trás, mantenham as suas consolas atuais ou antigas neste caso. Daí que hoje entra aqui em discussões que é o pessoal quando fica frustrado porque a Microsoft ou a Sony ou tiraram o sistema que permite correr os jogos a retrocompatibilidade. Percebes? Eu, eu não concordo que as pessoas comprem consolas novas a pensar no que está para trás. Porque se pensarem nisso, por isso é que eu me recuso de vender as minhas consolas. Tenho as consolas de todas as gerações e assim como tenho os jogos obviamente já cometi um erro. Eu vendi uma amiga para comprar o meu primeiro PC que é a única coisa que eu choro na minha vida. Mas, percebes? Por isso é que eu não concordo Uh, com com uh, uh, se for retrocompatível é um bónus, sim senhora. Mas daí que, que, que o fabricante possa poupar dinheiro, espaço no design da consola para tirar um módulo retrocompatível, como foi o caso da PlayStation 3, que tirou. Há modelos mais antigos que até são mais valiosos, sabes? Aquelas primeiras consolas ainda tinham o leitor oh, antigo sim. e depois eles fizeram uma regulação e tiraram isso. Portanto, por isso é que eu penso que às vezes as pessoas frustradas. Que ah, a consola devia de ler jogos para trás e não lê Pá, não era suposto. Vocês estão a comprar uma nova geração para jogarem jogos desta geração. Portanto, eu sou um bocado radical neste neste, neste Não, mas eu faço tem um paralelismo. Eu lembro-me quando a, a Microsoft anunciou retrocompatibilidade para a Xbox One, havia muita gente a, dar, a bater palmas à Microsoft. Ah, o problema é que era falso, era falso que era mas, por software, exato. era por emulação, isso, isso e, merda. E não é isso. só isso, não é só isso que é. Continuo a achar que aquilo foi estratégia de. foi voltar atrás, porque eles não quiseram colocar de origem a retrocompatibilidade porque tinham alguma esperança de conseguir seguir este filão que a Nintendo tem, por exemplo. Que a Nintendo tem uma comunidade tão fiel que podem dar-se ao luxo de geração posterior a geração, relançar um jogo exatamente igual e as pessoas vão comprar em, em plataformas distintas. A Microsoft teve alguma esperança que isso pudesse acontecer por causa do sucesso que teve com o Xbox 360, como não teve retirou a retrocompatibilidade. Quando deu, ou quando repôs, houve muita gente que disse: é pá, a Microsoft teve muito bem porque deu a retrocompatibilidade". Valeu. E o paralismo que fiz, o paralelismo que fiz na altura quando escrevi sobre isso foi: se eu te roubar a carteira, e a seguir, a devolver, eu não sou um gajo muito afixo porque yeah. devolvi a carteira. Yeah. Eu sou um filho da mãe. E o que a Microsoft fez foi, inicialmente, não é, não é possível termos retrocompatibilidade, mas quando as coisas começaram a azedar, amigos, temos uma novidade, temos retrocompatibilidade. Pá, isto não é nada. É, a estratégia foi feita com o Kinect, com o Cloud Gaming e todas essas coisas que, que o anúncio do Xbox One teve, teve direito. Bom, eu estou o, o Shiryu falava, falava ali de... Emulação, eu, eu não sou um, eu, eu defendo a emulação, mas eu, eu defendo acima de tudo o acesso livre a meios culturais. Não, okay. a emulação de plataformas mortas e não comerciais. Claro, claro, claro porque porque a preservação do, do a preservação daquilo que é o conteúdo histórico e coletivo da humanidade, claro. no caso nas criações de videojogos, e está a ser eu defendo de totalmente. Muitos portais, felizmente. Eu, eu defendo totalmente e até te digo uma coisa, Círio: um, um, um prazer que tenho é nas consolas antigas de poder, regra geral, ter meios de poder ter acesso a qualquer jogo. E até digo isto com o pai: que é lembrar-me de alguns títulos que já é praticamente impossível comprar, títulos muito obscuros, de se quiser mostrar ao meu filho, porque acho que são interessantes ou que marcaram a minha infância, de poder tê-los através da emulação. Aí defendo-os completamente. Pá, há sempre mercado, lá está, a, a, a Nintendo continuar a vender os clássicos deles, pá, todas as consolas a receber o Excite Bike a 5€, pá, porra, já chega. Agora, eu outro dia estava aqui a falar com o Ciro e ia perguntar-lhe, eu, eu tive o com, com, aliás ainda hei de comprar o Donkey Kong, aquela versão que o clássica do arcade fiel ao arcade, que se agora para o switch custa 7€, pá, eu tive com o botão para comprar, ia mesmo para comprar, só não, nem sei por que razão não comprei, porque a consola não tinha bateria para continuar a, a trabalhar. Mas pá, há mercado para tudo. Se, eles, se as pessoas continuam a comprar, eles põem à venda. Pronto, é a carteira que, que fala mais alto, no fim ao cabo. Só estamos aí alguma? Uh, epá, eles têm que meter, o, eles, eles não respeitam as regras. Pessoal, só podemos ler, senão, porque vocês ao mesmo tempo estão a comentar em cima das perguntas. Eu já me perdi o fio à meada, o Ricardo tem estado com mais atenção do que eu. Façam as perguntas. Isso é normal, o com... Ricardo está sempre com mais atenção do que tu. <laughs> Façam a, a, a pergunta com a, com a, com a marca, se faz favor. Estão fartos de ser avisados. Mas pronto, pessoal, vamos, vamos acabar mais 5 minutos de perguntas e fechamos, ok? Vou buscar -me uma vara e começar a bater na malta. É mais para agora que eu se tudo. Se a gente. Se não a gente fecha já, vamos passar para a fase final. Que, eu não quero que é não. dura, não é? Que é dura. Já estou satisfeito. That was she said. Está <laughs> <laughs> aqui o, o Bumper Kick, marcou o, o, proto, o proto Indie Dome. Ele marcou um encontro da comunidade dele lá, que foi o stand do Robert Chicken no Lisboa Games Week 2015. Hum, que tínhamos 5 jogos indies, que foi aquele protótipo de Indie Dome que, que fizemos. Sabes que a conversa de PC versus consola? Não. não PC versus aí. consola, simples, ambos. Te, pra... Telemóvel, tenham, um, uh, maximizem, eu eu, não sei, sei digo, se querem entrar por aí. é os jogos. É, onde é que está o um jogo? No, eu há pouco tempo escrevia sobre isto e olhem, eu tive um, o meu melhor amigo de infância tinha uma Mega Drive e eu tinha uma Famiclone E eu sempre agradeci ele ter uma SEGA. Porquê? Liam. Porque isto maximizou Lias o acesso que eu tinha a jogos. A malta agora vive muito desta do. Ah, se tu gostas de Microsoft és um idiota porque eu gosto de Sony. Epá, quem vos dera que as pessoas que estão a pé de vocês tenham mais plataformas do que vocês têm. Porque isso quer dizer que conseguem jogar ainda mais coisas. Nova geração anunciada na próxima E3? Duvido. É, acho que é 2020. Duvide. Acho que é 2020. Duvide. 2019 em pode podes ter Anzing... uns vislumbres. Sim, tens Cliques uns vislumbres. E de. E de uh... <laughs> Olha, então vais lá ter com oh, o Luís. Vai lá dizer: Olá, está agora com o grow up. Gonçalo, era isso mesmo. Eu por acaso tive Saturn e depois consegui uma Playstation. Eu tenho uma história curiosa com os Playstations. Não sei se já te contei, Rui. Eu comprei a minha Playstation 1 no dia que saiu a 2 porque um colega meu, do... um colega do meu primo na base aérea, ia comprar a 2 e vendeu a 1 um muito barata. A mim, ok. Eu De qualquer forma, tu Play... que comprar a 2. Não, não tinha dinheiro para isso mesmo. Exatamente, por isso é que eu estou a, a dizer. Não é uma coincidência, tu simplesmente apanhaste um, um bom negócio. Uh, comprei a PS2 no dia que saiu a 3 porque houve um bundle que saiu nesse dia na Vorten baratíssimo que trazia ao Singstar Star e eu na altura jogámos imenso 5 Star em festas. Comprei a PS3 no dia que saiu a PS4 porque um amigo meu uh, foi comprar a PS4 em Day One e hoje deu a montar e fiquei com a PS3. Meu Deus. Meu Deus. Portanto... Olha, eu vou dizer uma coisa ainda pior que essa: eu tenho todas as consolas e nunca comprei nenhuma. Pronto. Como é que é? <laughs> repete lá, repete lá, não percebi. Eu tenho todas as consolas, todas as gerações e nunca comprei nenhuma. Aliás, ah. comprei uma Xbox 1 há pouco tempo em segunda mão a um, a um colega meu porque a minha primeira foi roubada no, num assalto que eu tive na redação do PT Gamers. Mete <laughs> eu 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 comprei eu comprei poucas comprei comprei uma DS comprei a, 3, a 3DS para entrar para o Rubber uh, recebi algumas consolas de prenda de amigos o já em PCs Malta fogo o eu sempre fui PC gamer portanto ah, e a Wii a Wii foi a consola que compra foi a nossa primeira compra antes de comprarmos casa decidimos compramos a Wii e vai ser a nossa consola da casa <laughs> nem devias dizer isso Oh, o pessoal sabe, caralho. Então eu sempre recebi as consolas para trabalhar, agora a falar a sério. Estava, estava a aproveitar o que estavas a dizer das consolas. Não foi para PC Gamer, o WoW é, Sem Razer. É, wow. Eu só jogo PC desde que existiu o WoW. É, Razer. É, é... <laughs> este tipo de cenas mano. não pessoal. pessoal. eu quando inaugurei o PT Gamers, que durou 10 anos, os primeiros cinco anos era exclusivamente PC, só que depois ia entrar no... só depois é que entrar nos consoles. Sabias dessa, Ricardo? Se calhar também não sabias. Não, não sabia porquê. Só caso. depois é que entraram nas consolas, é que transformámos o portal em multiplataformas. Portanto... Mas porquê? Porque era mais fácil piratear jogos de PC? Também. Exatamente. Pois, exato. Mas a malta tem muitos prioridades. Era a única prioridades. forma que tínhamos essa A malta tem jogos? muitos prioridades, mas tem que se lembrar que desde a geração da Saturn e da PlayStation havia um turning point do ponto de vista de vendas. E vocês, quem é mais velho, pense nas conversas que teve. Quanto mais fácil era piratear uma consola, maior. Uh... Maior adesão ela tinha. A PlayStation 1, eu lembro-me que quase toda a gente que eu conhecia nos Olivais tinha a consola com chip. Hum. A PlayStation 2 com os swap discs, toda a gente tinha a PlayStation 2. O meu irmão tinha a PlayStation 1 com chip. Eu na, eu na altura não ligava nenhuma à PlayStation. Estava muito focado no PC. Só depois, quando eu já estava na redação do PT Gamers, é que recebemos então o apoio da Microsoft, na altura com a Xbox e da PlayStation, com a PlayStation 2, e a partir daí, pronto comecei. Por isso é que eu estou dizer que tenho o... todas as consolas, porque eu trabalho com todas as consolas quase desde o início. O Cirio está ali a dizer, com razão, pirataria igual vendas de hardware. Epá, pergunta-me, aliás, pergunta a alguém da Sony se ficou chateada de vender o que vendeu com a PlayStation 1 ou e com eu, a PlayStation 2. Eu tenho 2. a teoria que foi a PlayStation que fabricou os chips. Para, e, para ter a base instalada disse? deles. Eu tenho esta teoria, não sei se. E, não e, e nada, aqui, mas é uma teoria que eu tenho. Tenho aqui uma defesa, vou, vou corroborar a defesa que o Chirio faz da PSX chipada. Vocês sabem qual é o meu jogo favorito da PlayStation 1? Chama-se Chrono Cross. Alguém conhece? É a sequela ou do Chrono Trigger? Não havia versão Paulo, não era. Tinhas que chip a Não havia versão PAL não, não havia versão PAL e como é que tu, na década passada, compravas o jogo desses? Eu não, andava, não tinha cartão de crédito e ia mandar a vida onde? Pois. Olha, Zeno Gears. Pois? Quem disse isso dois? Diz o brilhante catálogo que existe PS1 e PS2 a nível de RPGs, que também é um género que eu gosto muito. Olha, o TV, eu lembro-me. Sabes que é que eu me lembro do Paraseitive? O TV não existe um em Paulo. Não. É isto que eu te vou dizer. O meu irmão, lá está, fã da PlayStation na altura. O meu irmão do meio, não é o, o meu irmão Jorge que aparece aqui na. Né? Ele, ele era maluco por ele PlayStation. Uh, e ele, Alto Pirata em tempos de consumo. Ele acabou o Parasite TV em japonês. O gajo saltava aos diálogos, mas acabou o jogo. Diálogos e menus, eu não sei como é que ele fazia aquilo. Um, acabou em japonês. Agora de dois. Eu acho que depois houve um remake qualquer, mais tarde, para PC até. Foi e eu para, eu, eu para PlayStation tive outra sorte. Eu tinha um amigo de. secundário, que era. tinha vindo de Macau na. Quando Macau foi, foi entregue a soberania à China. Uhum. E ele volta e me ainda ia lá. E em Macau, aliás, ali na, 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 na Ásia, o que faziam muito que cá não conseguias encontrar eram bootlegs de jogos para de PlayStation 1. Se tu tivesse uma PlayStation chipada, tu tinhas discos que aquilo até tinha menu. Eram, eram discos CDs, CDs gravados, uh, multigame. Hum, tu tinhas tipo um seletor um e tinhas sim, sim, tipo sim, três sim, jogos lá sim. metidos porque cabiam. Estás a perceber? Pai, então o gajo trazia-me assim uma ah, série tá de. ah tal feira para uhum. PC também via aqueles jogos que eram ripados, tiravam as cutscenes para caber vários jogos num, num único CD. Lembras te disso yeah. yeah. ou não? Sim, então, sim, sim. tinhas que andar os a fazer os, os raros. Não, não não era raros A RJ. Ai, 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 ai. Sim, sim, a aquela RJ. compressão toda marada yeah, yeah. e depois. Yeah, já... <laughs> já me lembro, já me lembro. Mas pronto. Malta. Faltam 10 minutinhos para fecharmos isto ao meio-meio. Ricardo, estás cansado? Eu também estou cansado. A gente, esta malta pensa que a gente desde banheiro que não anda. Estamos aqui na brincadeira, mas já nos saiu do pelo hoje, né? O dia. Mudar, mudar fraldas e também. Mudar fraldas, no teu caso. Uh, <laughs> os barrotes do, do ARJ, na porra do RJ. Meu Deus. Bom, o que é que eu tenho. Perguntas. São umas perguntas diretas, ok? Vamos lá ver. o Desafio. É, isto pretendo fazer um statement a todos os convidados que eu aqui tiver, se me conseguem responder. Ele já conhece para trás. Tem calma. Então é assim. Estás preparado? Estou, estou, estou. Então vá, primeiro. Isto malta, acabou o espaço de perguntas aí, ok? No chat. Tá? Agora sou eu que faço as perguntas. Finalizantes. Preparado? O que é que andas a jogar agora? Uh, Assassin's Creed Odyssey, Super Mario Party. Uh... Disney Heroes no mobile é a primeira vez que estou viciado num jogo mobile vamos Royal ao que estavam -te a perguntar uh, joguei durante 3 meses e depois parei sabes que eu já Foi tenho eu. um clã há quase 2 anos como eu, só vi. Lá tive. Eu, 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 eu vi, eu vi na altura que jogava eu vi okay. vi isso uh, gotti so far esta pergunta nunca me farias a mim que eu não te conseguiria responder mas pronto <sí -se> Então, o que é que tu foste fazer? Pá, primeiro, eu tenho o problema de, de, de memória. E não venhas dizer, eu também tenho esse teu problema. Espera, o, o que é que saiu este ano? Ah, eu, eu, eu faria isso. Se não quiseres responder, Pera, eu, não, eu, não tu, respondo, eu teria respondo, a mesma onde? dificuldade eu, que tu. Não vais dar o red dead do vídeo. É como o pessoal já dá a dizer que é Gotti. Não, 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 não. Não, ainda não. Ainda não lhe toquei? Claro. É eu digo já. Se enganhares aí com o teu público, tô, eu, eu, tô, eu. Eles estão já apurados com os outros. Do que se até agora, ela a se retirou a imagem do Ronaldo da capa. Ela, isto é grave, amigos. temos o um homem nem sequer foi declarado, meu. Nem sequer foi declarado uh, culpado. Olha, deste ano tenho aqui uns empates. Okay. E é curioso que. que... O primeiro é o Nino Kuni 2. O segundo, o Far Cry 5. O Far Cry 5 na tua lista de Gotti? Não concordo, é verdade. É verdade. Eu não consigo concordar, é verdade. E não é o Ni no que Nino Kuni 2. Olha, Ricardo, o que é? que é que estás a fazer? E espera, isto é, para é que... para relembrar todos os dias porque é que eu ainda não joguei este jogo. Ok, ok. Um... E eu sei que há muitos jogos ali próximos, neste momento são estes. O Far Cry 5, eu digo-te porquê. Eu já eu tinha comprado os Far Cry todos até agora, foi o primeiro que eu joguei. E do ponto de vista narrativo e política, achei o jogo muito corajoso e, e muito interessante. E, e, e foi aquilo que me vendeu mais e que me manteve agarrado e que me, e que me fez fazer tudo o que havia para fazer no jogo. Aquele discurso todo da, da América profunda, de um, de um diálogo nacionalista mostrado com patriotismo falso e extremista. Eu gostei muito, portanto, eu acho que Far Cry 5 é muito mais do que aquilo que, que parece. Não, e por eu, isso é eu, que eu, eu próprio fiquei eu surpreendido. Eu que quase tudo, mas em termos de jogo um limitado, em relação ao gostei mais, por exemplo, do 4. Uh, bah, olha, vai ser a mesma coisa que o Red Dead Redemption. O Machado ofereceu-me o primeiro porque eu nunca joguei. E eu vou completamente tabla-rasa para o 2, como fui completamente tabla rasa para o Far Cry 5. Mas jogaste o primeiro Red Dead? Não joguei. Não joguei. Ah, Não joguei. Não joguei. E Marvel Spider-Man também aqui à mistura. E um bocadinho abaixo o Yokos Island Express. É a de dos jogos que eu mais gostei este ano. Muito bem, parece-me bem. Olha, a tua experiência. Eu não sei se já falamos aqui. A tua primeira experiência com videojogos. Lembras? Sim, sim. Foi o Super Mario Bros. a ver em 88, a jogar em 89. Muito bem. E agora, esta vai ser mais complicada. Diz-me um momento que te lembres memorável, que seja ou jogares um videojogo, uma cena qualquer, ou que seja um evento que tenhas ido, uma história, uma experiência, algo que não tenhas, sei lá, publicado. Uh, partilhado publicamente, que te lembres? Algo memorável de Um jogo, uh, sei lá. Tem que ser só algo que não tenha publicado, é porque há uma que não, eu não, publiquei Não, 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 que já ah, publicaste, é? que já partilhaste, mas. Olha, um, eu acho que foi um momento, eu, eu já tive muitos momentos pesados em videojogos, especialmente o mercado indie tem esta coisa de. Mas o mercado AAA também. Também já começa a ter, especialmente os jogos da Sony já começam a ir por um caminho muito emocional e muito cinematográfico e narrativo. O momento mais duro que eu já tive em videojogos foi a jogar This War of Mine, quando estava a fazer análise, que foi uma situação caricata, em que uh, eu fui com um dos personagens aos arredores para tentar encontrar mantimentos, e entrei na casa de dois velhotes, e esse personagem que eu tinha era um, um jock, era um... um atleta. E eu estava na cave a roubar comida, e aparece o senhor, o velhote. E quando ele, ele tenta defender a sua casa, não é? porque ele não jogou de Spot of Mine, aquilo é passado numa guerra realista, não é? uhum. em, em cenário urbano. Controlamos os civis? Exatamente, controlamos os civis. E portanto, eu estou a atacar uma casa de umas pessoas que também estão a tentar sobreviver. Não é? é a sua própria casa, é a casa que eles sempre tiveram, os dois velhotes. E o velhote, quando veio ter comigo, eu, quando defendi, eu, quando tentei defender, como o meu personagem era um atleta, eu acabei por matá-lo em defesa. Uh, o próprio personagem teve logo ali um comentário do género: não queria fazer isto, não, não, pá, porque aquilo são civis, não é? Não, não estamos de soldados. Aparece a senhora e eu acabo por matá-la também a defender-me, a sobreviver. Quando subo até ao sótão, roubo umas sacas de farinha e encontro umas cartas que, eles iam, que ela tinha escrito, que era quando a guerra passar era uma carta que elas tinham para os netos, mas que não conseguiram enviar porque o correio já não, não está em funcionamento a dizer. Quando a guerra acabar, eu vou fazer aquele bolo que tu tanto gostavas era uma era uma carta para os netos. E o pior é que isto ainda não acabou. É para aquilo que estou imenso como jogador, porque é um é fácil tu num jogo como um Call of Duty que pronto eu não gosto, mas mas tu matas pessoas porque sim. Uh, no The Sword of Mind tu és confrontado porque foi isso que os developers passaram não é no, nos Balcãs passaram a, a, as duras a dura realidade da guerra. Eu acabei por matar duas pessoas que também estavam a tentar a mesma coisa que eu, que era sobreviver. E ainda por cima não era o um meu intuito, não era, era matá-las. O Discover of Mine é tão bom que o que aconteceu foi nas manhãs seguintes o meu personagem acordando cada vez mais deprimido. E portanto, não sei para quem jogou, o jogo era dividido em duas partes. Uma parte à noite em que nós escolhíamos um personagem e tínhamos de ir a algures no mapa onde escolhíamos tentar encontrar mantimentos durante a noite e voltar para casa. E, dia e na manhã seguinte. Exatamente. Não, não. Durante não. o dia tínhamos a base e tínhamos de produzir mantimentos e tudo. Esse personagem foi cada vez ficando mais deprimido até que há uma manhã que eles dizem, olha, o não sei das quantas, já nem se levanta da cama, porque o personagem ficou mesmo deprimido de ter morto alguém. À quarta manhã, ele eu recebo um pop-up, ele tinha suicidado durante a noite. Porque ele dizia que não conseguia uh, ultrapassar aquilo que tinha feito. E isto foi duplamente pesado, foi pesado. Porque eu nunca tinha visto um jogo, nunca me tinha feito uma coisa destas, e a segunda porque me confrontou a mim também como jogador, porque fui eu indiretamente que matei aquelas pessoas. Fizeste Na a tua decisão e tiveste a tua consequência, não é? Pronto, As e o Tom que... aqui falar do Spec Ops também, é realmente um jogo brilhante. Eu também fui jogá-lo porque é. já me tinham dito isto não é um Call of Duty, Mas ainda bem que, que os spec, spec Ops The Line tem uh, uma coisa muito particular, que é baseado no livro Heart of Darkness, que é o mesmo. sim. sim. É o mesmo livro que se de, de base no... ao Apocalipse, Apocalipse não, não. não. Pronto, Portanto, é. a história é muito fiel, portanto, é os horrores da guerra, obviamente. Só que no, no caso do Afeganistão, não? agora mais recente. É, mais certo. perguntas Rui? Pensa que eram perguntas difíceis? Isto, não. Sim. Eram fáceis. Eram fáceis. Eu estava só. O último desafio é que é, é que é o pior. Uh, um desafio. Ah? Uma, desafio série, é, uma, série, que... uma série de televisão que recomendas aqui a esta Malta. Dead Seventy's Show, eu já a revi seis vezes. Uh, tenho assim quase um. Epa, é capaz de ser a minha série. Eu gosto muito de sitcoms. Eu gosto muito de séries de televisão e gosto muito de sitcoms. E quase a minha vida toda ao oh, Fraser foi a minha série favorita. E em meados. No final da década passada vi Dead Seventy's Show e quase tenho um ritual de rever a série toda. Volta e meia. Portanto, eu em nove anos já a vi a série seis vezes. E Dead Seventy's Show está no Netflix. Muito bem. Uh, um álbum de música, obviamente, tinha que perguntar. Hand cannot erase do Stephen Wilson. Ok. E porquê? Para além de ser brilhante do ponto de vista musical e de ser o meu álbum favorito da década, é. é, é, é que eu tenho um conceito. O Steven leu uma notícia um bocado triste que foi. e que fizeram um filme já sobre isso, que foi uma rapariga londrina que esteve. ela tinha 38 anos, esteve morta no seu apartamento durante 3 anos sem ninguém reparar. E era uma rapariga que estava com depressão, já há muitos anos que estava a isolar, tinha-se afastado da família, dos amigos, e aquilo fez-lhe alguma confusão. Como é que alguém numa cidade como Londres, né, que é uma metrópole, é né, dos, dos, dos sítios mais movimentados do mundo, tu consegues desaparecer e ser esquecido ao ponto de ninguém reparar que tu morreste e estiveste morto em casa durante três anos? E não, o álbum não é nada negro, é apenas esta ideia filosófica e emocional de. É possível desapareceres do pensamento de alguém na, no mundo de hoje? O álbum tem 3 anos e é aconselho-vos: hand.cannot.erase então, ouçam que depois passar isso, é explícito. genial. É genial. Muito bem, já agora para completar, aqui ok, escreve aí depois um, por fim. O filme, se que é que tens tempo para ver cinema? Não sei. Tenho também menos porque Dá uns anos para cá, se calhar nos últimos nove anos Eu dedico quase o meu tempo todo A filmes, desculpem, a séries a, Acho que as séries subiram muito qualidade Raramente vou ao cinema Também porque não temos tempo para isso E mesmo em casa raramente vejo filmes Raramente vejo filmes na Netflix ou no Amazon Mas o meu filme favorito, Eu tenho dois filmes favoritos Aquele que foi o meu filme favorito a minha vida toda E eu revi há pouco tempo Porque mais uma vez questões de rituais Eu costumava rever o filme todos os meses que era o The Crow, do Alex Proyas com o Brandon Lee. Foi o meu filme favorito da Traz minha vida toda. Será que casa da da do misticismo? A forma da morte por vari, dele? Por várias razões. A primeira é porque eu acho que, ele, que esse filme, uh, para o Ricardo adolescente, encapsulava tudo o que era o meu imaginário, não é? Que era um gótico metalero. Então gótico, aquilo né? tipo, Então aquilo era tudo, não é? Aquela linguagem... Aquela linguagem... Uh, muito negra uh, E continuo a achar que os dois filmes O Alex Porreaz É um grande realizador nos dois primeiros filmes dele e O The Crow é brilhante Em todos os aspectos em, em, Na adaptação que fez da banda desenhada do James O'Barr Mas também na, nas personagens que tem Nos diálogos, na construção visual E o outro filme que se calhar as pessoas se lembram menos Que para mim é o último bom filme dele Que é o Dark City Que é brilhante Brilhante. Então, é uma, superior, é, assim, uma... É, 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 é numa sociedade em que cidade? durante a noite há um conjunto de pessoas é um conjunto de pessoas que são uma entidade e que, e que alteram o mundo. Eles parecem deuses e paralham, deles, é? É, alteram ah, a, okay. a configuração das cidades e, e do mundo. Há anos, pá, já nem esse filme me -me é muito bom. Yeah. E outro filme que depois assim tornou-se. Victims aren't we all? Uh, mother's, mother's name is. Uh, mother's name is. Não, como é que é? Mother is God's name on a, a child's mouth. Uh, Anos antes do Matrix, é verdade. Anos antes do Matrix. Mas muito menos famoso que o Matrix. Outro filme que eu gosto muito porque é o meu oh. realizador favorito sempre. Eu tenho três realizadores favoritos. Um deles é o, o favorito de sempre, é o Cronenberg também gosto muito. Não tenho visto nada dele ultimamente. Ele fez, fez eu fui olha, vi o Mapa para as Estrelas com o Robert Pattinson e com a Julian Moore, que é um filme mais. É, tem dois anos. Até não vi. O último que vi dele foi o Broken Promises, se não me engano. Eastern Promises, com o Viggo Mortensen e a Maria Bell, É um grande filme. Acho que foi o último que vi dele. Detesto Existence. Esquece. Eu gosto, Epá, eu, eu e gosto. tem temática de videojogos, mas é nojento o filme. Uh, eu, ah, então se eu o, dizer, Crash, qual, o, é? o meu filme favorito é o filme mais nojento, um dos filmes mais nojentos deles, que é o Naked Lunch com o, o, Naked Lunch. o Peter Wellers. Muito bem. O senhor, o Robocop, não é? O grande Robocop. Eu gosto muito do Cronenberg também. Aliás, ele, ele chegou a fazer episódios do Alias, não sei se lembras. Uh, do, sim, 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 sim. lembras? Sim, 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 sim. E participar, ele como ator entrava também na série, em alguns episódios. Eu tenho três realizadores favoritos, é o Cronenberg, o Carpenter e o James Cameron. Claro, James Cameron. E Costurica. Carpenter gostas das cenas do Costurica? Acho piada, mas sabes, sabes que a minha linguagem é muito isso porque eu, há pouco tempo até falava disso com a Ana e com os amigos nossos. A malta que nasceu no, nos finais dos 70s e dos 80s, nós somos todos pré-peggies. Pré e a minha família, nós tínhamos um hábito, nós sempre consumimos muita. Boa noite, Galcunha. Nós sempre consumimos muita. Muitos filmes. Uh, nós tínhamos uma tradição em casa, uh, sábado à noite o meu avô alugava 5 VHS, porque íamos ver dois filmes depois de jantar no sábado e três filmes no domingo. Só senhor desse tempo de ir ao clube e de alugar VHS? E, e nós tínhamos. tínhamos uh, uh, In the Mouth of Madness. Serve, sírio? Hum. Já agora, já agora deixa-me recomendar também o um filme o um, meu um filme favorito sempre não sei se eu já partilhei uh, é Os Condados de Shawshank eu, eu gosto muito da temática de tipos presos não sei se tu gostas ou não uh, sim, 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 prisioneiros, sim. o Papillon o Vanto sobre o Ninho de Bugs, até o Stallone prisioneiro, marcha tudo quando uh, saiu o Prison Break, a série de televisão foi mesmo, uau, tipo, eu... wow, brutal não, mas o que... eu já vi o Orange is the New Black é uma série que eu aconselho <laughs> uh, sim, que é mulher. e há outra a espanhola também também vimos aí. Uh... Olha, mas, portanto, como, como fomos dessa geração de consumir VHS, eu lá em casa não havia limites de idade, o que significa que, por exemplo, só houve uma cena que a minha família me censurava porque eu era miú, muito miúdo, que era na cena do transplante de cérebro no Robocop para o quando transplantava o cérebro daquele criminoso para o como é que se chama? aquele Robobip oh, um... e qual filme, desculpa? No Robocop, ah, no quando Robo. eles transplantam o cérebro para aquele robô que depois vai ser o. R2, uh... Sim, o Something, não é? agora não me lembro o código. E, o e era O Sírio já sabe tudo. Não, o, o Sirio é que está ali todo, todo chateado porque eu respondi da Mouth of Man assim em vez de Big Trouble in Little China. Mas olha, desculpa lá para te dizer, ó oh, oh, Sírio para escolher um filme favorito do, do Carpenter é lixado. A única resposta, só tem uma resposta errada, As outras, para mim as outras respostas são todas certas. Se alguém disser Ghost of Mars, é errado. Porque é o único filme mau dele. Tudo o resto é bom. Ok. Sim, o The Thing. The Thing, uh, The Fog. Uh, eles vivem, também é dele, não é? Sim, o They Live, é, com cool. o Roddy Roddy Piper. Sei. In the Mouth of Madness, eu adoro. O hum. Prince of Darkness eu adoro. Um... Epá. É tão é... mau que é bom. <laughs> o, não, o Ghost of Mars, não. É o único filme que eu não consigo ver. Aliás, eu, eu nem foi o... Car... O Carpanter que fez foi outra pessoa qualquer. Porque ele só faz filmes bons. <laughs> um pseudo. <laughs> tens mais alguma pergunta? Ah, tens então, uma cena. Tenho, qualquer. Tenho não? um desafio. E esta sim, esta sim, vou mexer contigo. Temos aqui uma piada que descobrimos há pouco tempo que é uma das tendências dos, da internet. Não do YouTube, mas do streaming em direto. Já ouviste falar em ASMR? Não. <laughs> então. A SMR, que tu podes pesquisar, é um conceito de relaxamento cerebral em que tu fazes sons ao microfone para. pode escrever. Para, para fazer sensações auditivas. E então, o que eu te quero propor é que tu faças aqui 30 segundinhos da SMR. Eu pensei que tu soubesses o que era, mas vais descobrir e vais fazer. Olha o pessoal a tripar todo no chat. Pronto, todos os meus convidados que eu aqui trouxer vou desafiá-los a fazer a ASMR que é o... o que é que dizem os teus olhos já percebeste o conceito? não preferimos fazer outra coisa qualquer até não. pode ser mais degradante é, que... não, é... é só por causa do barulho, pá, que tenho os bichos a dormir Mas, assim, isto é que, muito calc... tarde. Isso não faz barulho nenhum o objetivo é não fazer barulho olha, é tipo isto, olha estás a ver? e a falar assim baixinho, de um lado e do outro já viste? vai ver <laughs> Pronto, não te vou desafiar. Não te vou. Ele, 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 ele ficou tipo, mas era engraçado ver-te a fazer isso. Pensar que ias pedir para fazer outra coisa qualquer. Olha isto está ao nível da faca quente, pá. <laughs> Estava a gozar contigo, pá. Então, agora a sério, qual é que era o desafio? Era fazeres isso. Esquece. Oh, não, era só piada para o pessoal se passar. Mas... Oh my god. Depois eu mando o link para tu veres o que é. Não, agora a face era. Isto era uma piada que vou, Ricardo. Mas tinha mais pedras se tu soubesses o que era. Assim, pronto. Não valeu. Pois é, isso. <laughs> Troll. Malta, vamos ficar. Por... Ricardo, começámos. Vamos fechar a live com 30 e tal pessoas a assistir, o que é bastante porreiro. Uh, não é assim muito normal. Uh... Queres acreditar alguma coisa? Eu, eu, alguma coisa? Eu, disse que, eu disse que era um convidado especial. <laughs> o Ricardo disse assim: Eu quero ser o primeiro convidado porque eu sou muito especial. E eu disse: Baixo, assim senhora. Malta, eu espero que vocês tenham. A ah, ainda temos que ir para a Grécia. Hoje já não vou, Malta. Isto, sabes qual eram os planos, Ricardo? Era, Irem a... jogar era, a Não, era fazer uma horinha, hora e meia e depois ainda fazer uma segunda live a jogar. Mas tipo, esta hora, esqueça, Malta. Daqui vou Odisseia, daqui para o quarto e para a gama. Sim, vais ter que fazer episódios mais curtos do que isto. Bora para a Cassandra, oh my God. Sim, sim. Gostaste, Ricardo? De estar aqui. Gostei muito, a... gostei muito. Os gostei muito. Talks, as nossas conversas funcionam. No Acho, bar, fico muito, fico muito contente. E tenho uma pena que tu faças à quinta. Porque a quinta é garantidamente pelo menos um, um dos dias que eu dou aulas à noite. Uhum. Uhum. Uh, hoje não deste. Eu, eu como não, porque, não, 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 o ano não eu, eu como pretendo rodar, portanto, é te convidar outra vez, eventualmente, para a gente falar sobre outras temáticas ou sobre outras coisas. Uh, Porquê é que eu não faço à sexta? A sexta é o, é o dia em que o pessoal quer sair ou descansar. Sim, sim sim, sim. Uh, sim, sim. E depois ao meio da semana, pronto. Assim, acho que quinta Não, isto é, que ela... isto é uma desculpa minha. Quinta eu é um bom sei, dia. Eu, eu é sei. que tenho o problema de. <laughs> Tens aulas. Exato. e tens outro problema é que a maior parte do, do, das apresentações na FNAC são aqui ainda, também estás tramado se o quiseres aulas tá de design né? a é, de ilustração, ilustração, ilustração na, na Cidade Nacional de Belas Artes já tem a FNAC para teres em streams quando vocês vão lá, já, já falámos sobre isso o Ricardo já falou na live dele, fala lá outra vez sim, é, isso é uma coisa que está na mesa desde que começámos estas parcerias com a FNAC é, podermos ter stream tanto da apresentação de Lisboa como a apresentação do Porto Pá, porque há muita gente que não é de uma zona nem de outra e mesmo quem é também pode não ser fácil deslocar-se e sempre há discussão, uma discussão porreira que fica para a posteridade yeah, é verdade podes fazer à sexta a partir do meio do mês podes fazer à sexta é pá, que eu claro que participamos, mas eu acho que por exemplo, a última vez foi a do Spider-Man tivemos duas horas a falar e quando começámos alguém disse, epá, isto nem vamos ter conversa para 40 minutos, para claro que lá que temos. Então, so... <laughs> há sempre qualquer coisa, há sempre, há sempre qualquer coisa para a gente falar. Bom, vocês gostaram de ir desse lado? Uh, é um formato mais talk show, pronto, diz ali em baixo, show barra podcast. Um, e é isso. Para a semana, há mais. Mas olha, isto é daquele é tipo de coisas que tu, tecnicamente, podes simplesmente passar o áudio e começares eu a criar fiz os podcasts, estes episódios. Eu fiz, eu fiz isso por... quando, quando tivemos o nosso, o, o nosso só para adultos, o SPA, e eu ainda, ainda fiz. E eram bem grandes, eram 3 e 4 horas também. Vais para o Spotify, vais para o iTunes, vais para essas coisas todas. Fales com o Matias é que ele arranjou ali uma forma de publicar em todos os lados ao mesmo tempo. Pois, o meu problema também foi isso: falta de conhecimento de, para publicar quando tens no Youtube vejo, é vou meter amanhã malta é, quando, quando acabar uh, quando acabar uh, eu já passo para lá mas pronto, pessoal muito obrigado a todos por estarem yeah, ao obrigado pelo teu raid, foi graças ao teu raid <laughs> aqui estamos a casa tu e todos, pronto uh, obrigado, venham uh, daí é esses raids eu descobri que era um raid há 4 dias já agora vou, vou repetir olha aí um raio do Bomber que repetiu outra vez pronto, para vocês verem que ele é ao um bocado fez o raio trouxe essa malta toda para aí um, vá, Ricardo gostei muito de, estar a ter. Uh, de te ter obrigado por teres convidado casa. Sabes, a malta sabe que, que a gente se dá muito bem é obviamente que eu queria estrear este formato contigo uh, só tenho pena de não termos tempo para almoçar pá. vamos almoçar, olha, sabes que para a semana vou, vou marcar almoço música malta tu tens tempo Epa, eu também já estava para marcar um com eles Portanto, podemos fazer um, é? um, um raid em almoço. Então vamos falar. Eu não estou cá à segunda-feira, mas a partir de terça a gente conversa. Uh, obviamente, estamos aqui a combinar almoço em live, diretas, meu Deus. Uh, Já tinhas oh, a reis, do oh, Heber, obrigado. mas eu nunca tinha visto nada. Então, leve, força nisso. Uh, os meus raids aparecem na página do Guru Up, nice. Uh, malta, muito obrigado a todos. A gente, a gente normalmente, quando se começa a despedir, faz dois ou três encores, Ricardo. Sempre assim, a gente de a despedir, <laughs> mas continuamos a falar e quando andamos por nós, passou-se mais mora. Mas não, vou mesmo despedir aqui, um... Ricardo. Diz mais uma vez: aí está, ele vai jogar o Battle Mode Heroes. Isso é bom? Isso é da é Disney. É um é aqueles RPGs automáticos que tu fazes. Epá, mas sabes que foi a primeira vez que eu cedi um anúncio do, do Facebook. Por cima, sou um grande fã de Disney e foi tipo: uhum. olha, vou jogar a isto. Uhum. Tu vais fazendo level up aos personagens e. Sim, eh. sim, sim. Olha, diz-me aí todos os sítios onde o pessoal te pode encontrar Temos aí o Twitch barra uh, uh, rubberchicken, está aí? Ou, sim, uh, uh, o próprio site que já listado, o do Razer que o Razer colocou uh, Facebook, que é facebook.com barra rubberchickengames Instagram acho que é Games também uh, Canal do Youtube uh, Canal do Youtube pá, que está por enquanto altamente abandonado, mas vai começar a entrar em Entrar em ação e e o que é que falta mais? E se calhar, observador também, observador, uh, pelo menos uma vez por semana, mas esta semana, por exemplo, vão ser quatro. Se vocês fizerem, uh, eu posso fazer pode Dá para deixar links aqui, não dá? depois isto, pois, isto tu não, não podes. bloqueio. Tu é, já bando do coisa. Do... Mas ah. alguém que meta depois. Um... Ah, aí. É, essencialmente é, é, como é que isto é uh, observador.pt uh, é um bocado comprido porque aquilo é categoria mas há uma categoria rubber chicken se vocês clicarem podem tem o, salvar tem o teu canal do youporn no match? Uh, não mas, mas por acaso é, é uma coisa que sou bastante interessado uh, galinha nua isso obrigado Persephone uh, sim, é, temos um subgénero de uh, franganitas Chicken porn, chicken porn, que é metaçadores assadores à mistura. É, há, há público para isso, a maior parte é alemão, como, como tudo. Uh... Quais os ele... subgéneros o Quais os as... que... subgêneros de porno têm seguidores no, na Alemanha? Uhum. Olha, ele disse-me direito: já ganhaste uma fã instantânea. É verdade. E só não te deixo aí o meu canal de... onde tem algumas gravações de, de, de... canto. Pá, porque Porque não? Uh, não querem ver depois, o Ricardo para cantar depois, para depois. o Ricardo canta pá. o Ricardo canta é verdade eu acho que só o Chirio é que ouviu acho que há um, há um tempo partilhei com ele mas olha é isso obrigado pelo convite a sério sim olha eu agradeço obrigado, aqui. obrigado. Desculpem -se as interrupções no microfone eu e que... não interrompeu mais pois não desde não. que desligámos a chamada pronto já ficamos a saber para a próxima olha aqui tá, está aqui o... para cantar o André Sard não, pá. Houve cantar André Sardé ou, ou dar-te um copo de água da torneira é praticamente a mesma coisa. É, eu, eu bebi a água da torneira, qual é o problema? Eu também. Mas a água de torneira é inócua, não é? Sim. é pronto. É... É, é água. É, Mas tu nunca dizes assim, aí meu, bebi um copo de água da torneira que mudou a minha vida. <laughs> também não há ninguém que diga assim: aí ouvi o André Sardé e. Pá, não sei, eu sou uma pessoa diferente. <laughs> é, o Ricardo, é o Ricardo que já te conhece. Ácido, é cáustico. Façam fa um dia um search Isto no é Reddit por an é André Sardé. O Ricardo é ter um muito soft. porque é. é. Façam é. fa é. fa um, fa um search por André Sardé e vão ver a quantidade de vezes que eu falo de uma coisa que espero que seja famosa um dia, que é o síndrome André Sardé, ou o efeito André Sardé. Que é ser perfeitamente indiferente <laughs> é como se ir à noite tentar engatar e as pessoas nem repararem que tu existes uma espécie de vidro <laughs> oh my god oh my god pessoal muito obrigado a todos por, por esta companhia por estarem aqui pelas perguntas não se esqueçam então para a semana a ver se conseguimos ter cá outro convidado Portanto, fechar, fechar fechar o pessoal para estar aqui vamos ver se a gente consegue ter o Ricardo obviamente que me deve não sei quantos favores e hoje esteve aqui hoje a aturar <laughs> ah, amigo vamos falando Olha, ainda o que está que ali a desculpa, des é que está ali a alguém a dizer, mas não é preferível ser mau do que indiferente? Pá, eu acho que é preferível ser mau, porque olha, falaram da Maria Lial, só se lembram dela porque ela é indiferente, o André Sardi ninguém se lembra dele. Acho que nem que a, a mulher dele também às vezes está em casa e tipo só põe um prato na mesa. diz aí o André, por isso, tu é... <laughs> <laughs> também <está> a cara. <laughs> <laughs> Muito bem. Malta, obrigado a todos pela, pela vossa companhia. Agora é que é, vamos mesmo fechar isto. Portem-se bem. Até amanhã, até para a semana, Ricardo. Um abraço, abraço. Um abraço. <laughs>